Time. Eu não tô vendo nada aqui. Tem muita luz. E aí, pessoal, o nosso programa é patrocinado por Baza. Retórico! Dá-me luz, retórico! Não, mulher não mija, mulher urina. Atenção. Quem mija? Atenção, não. Pessoal! Somos 388 pessoas! Eu quero ouvir aplauso retórico! Não esqueça que nosso programa é patrocinado por Baza. Quem está perdido no WhatsApp, no Instagram. Tá nos procurar no Instagram. Estamos aqui no YouTube. Partilha, chame os outros. Não fiquem egoístas. Como é que é, pessoal? Agora fica acendendo a minha luz. Boa noite. Good night a todos. Ok, boa noite, pessoal. Alguém vem só tirar aqui o Fly. Fly não tá cá. Como é que é, família? Boa noite, olha. Hoje estamos aqui, invadimos o programa Fly Podcast. Hoje estou eu e o Álvaro no comando. Então temos aqui a nossa convidada. Não, comando player remote control. Comando é quem dirige. Não, o remote control da televisão. Não, do, da play é dual shock. Não. Dual shock é quando cai. Tá dual aí, shock tá é aí, de então, prova de shock. Tá aí, mulato, lhe pergunto. Esse jogo tem play? Qual é o hobby dele? Esse tem play. Se ele está a escrever boa de letra, não está a conseguir gravar. Qual é a sua mulher? Uma, só anda topa para esse que prefere usar a calça aí bem larga. Ele liga. Yeah, mas não canta. Yeah. Quem me apresenta? Ou coisa? Quem não conhece a Londrina? Assim ninguém me conhece. Boa noite, família daqui é Londrina. Prazer, namastê. Ah, ok. Pessoal, vamos apresentar agora a nossa convidada de ouro. Para vocês, uma grade de palmas, Londrina Kelly! Mas como vocês sabem, a Londrina é teatral, influência digital, tiktokal, agora também faz novela e tal. É sério, qual novela? Agora não. Também estou apresentando com uns capograminhas, não sei. Sério como? É sério. Sério quando é só dois capítulos. Então, dois capítulos com final de semana, Totó. Não, então aquilo é períodos. Pronto, mas... Vai, Londrina, como é que tu... Como é que eu posso dizer? Como é que tu te sentes? Como é que tu te... Te apresentas, tipo, o que é que tu és? Opa. TikToker, digital influencer, atriz? É assim, eu vou já me denominar já, epa, já que nós estamos a fazer já uma coisa, digamos que já estou a ser polivalente, né? Porque a pessoa já está a passar do entretenimento, é de TikToker, digital influencer, já estou no mundo, já estou a apresentar coisas, também já estou no mundo da atuação. Mas não achas que isso é muito anguma? Atuação é música no palco, estás a cantar já? Atuação, ouvi, não é? Como você me entendeu? Oh. Não, isso é anguma, porque, por exemplo, você quer fazer tudo. Há pessoas que só querem ser TikToker, podiam estar no teu lugar. Há pessoas que só querem ser atriz. Mas assim, eu me sinto, se eu me sinto capaz de fazer, eu faço. Se eu não sei, não vou inventar. Vou falar não, mesmo, também não sei. Sei onde é que fica a cambota do meu carro, mas nem por isso sou mecânico. Bebê, se eu estou a ver potencial em mim, ou se a pessoa vê potencial... Não, não eu faz vou... isso, André. No país é pequeno. Escolhe uma coisa aí, só para fazer. Não faz isso. Eu me foco no entretenimento. Então pronto. Daqui a pouco estás endireitado no telefone, né? O Xixa vai ter emprego. Ah, você não brinca. E não foi hoje que eu falei lá na Angovenda. Eu falei, o que você que não estou a dar curso de coisa, de arranjar de aquilo fone? Não, você pode comprar o visor, aquilo são dois parafusos. Também já vi um jeque só, eu também não levo uma mamba à toa. Então, fica mais em mas conta. Mas diz-me lá, como é que foi tipo, o teu período quando vivias em Londres? Eu nunca vivi em Londres. E teu nome é Londrina, por quê? Quem me disse não foi o Puto Prata, pá. Mas por quê? Cantavas com ele? Coisa, foi assim. Eras também muchacha?
Muchacha, que é isso? Bailarina de cultura. Não, não, nem se dançar. Isso me vê dançar no coisa no TikTok. E o teu nome então é qual? O nome original? Meu nome é Keline. Londrina, Londrina, que é uma tribo, foi Puto Prata. Porque quando ele me agrega na label dele com meu irmão. Cantora. Não, era para ser um caminho para o entretenimento. Aquilo foi. Acabaste com... de cantar? Eu cantei! Não, então, não. O Giga é quê? Sua place! Ah, sai, me deixa. Aquilo foi uma. O cantor tá ali. Não, mentira, nadando uma estrofa assim de um som teu. Dormi em Angola e acordo em França. Vamos! Toda chique, não dou confiança. Tô solteira, não quero aliança. É mentira! Nos gostam! É mentira! Não gravaste por quê? Gravei, só que não foi com essa vibe, foi com uma vibe Patricinha. Então vais cantar no churrasquinho? Ei, ô, quando não faz isso? Tu sabe como ele canta? Ai, atenção, retórico, quero ouvir aplausos, já somos 1000 paus! Ainda não. Já somos 1000 paus? Ah, tô saudoso. Pois não. Aqui ainda tá 500. Não, chegou agora. Não, vocês de 3 já foram. Ah, então Londrina. Já, não, acabou de explicar porque me deram o nome de Londrina. Se atrapalhou com a cor? Não se atrapalhou com a cor. Isso também não é mulata original. Ah, isso é qual mulata então? Com peruca. Isso é meu cabelo, pai. Posso puxar? Pode, puxa. Ai. Londrina, essa aí linha toda. Qual linha, Xê? Eu sou teu cabelo, pai. Ei, esse não é de 300 graus 3D. Não, não é. Eu faço publicidade para as lojas, mas eu tenho o meu cabelo. Portanto, não. Existem itens necessários para ver se é uma mulata original. Tem tatuagem? Tem. Não, isso aqui já tem, reprovou? Tem tatuagem. Não. Gosta de andar de moto? Não. Já teve 2 namorados ao mesmo tempo? Não. Fala mal com a tua mãe? Já falei. É réplica. Mais réplica. Esse mim. Réplica. Esse mim. É réplica. Yeah. Sim, estavas a falar. Yeah, então, Puto Prata. Ele criou o meu irmão na label dele e a minha pessoa. E eu lhe especifiquei que eu quis entrar no mundo do entretenimento, mas não como cantora. Queria ver se conseguisse um espaço. Então, ele disse, olha, assim, vamos fazer uma estratégia de marketing. E o teu nome vai ser Londrina, porque eu tinha uma viagem marcada para Londres, para Inglaterra, num show. E como não fui, teu nome é Londrina, teu nome é Caimaneiro. O nome dele artístico é Caimaneiro. Ficou Caimaneiro. Caimaneiro. Ficou teu nome até hoje. Mas como é Caimaneiro? Não, é mesmo! Hã? Mentira. Carmalheira? Tá no YouTube, podemos pôr aí. Calma aí, Caimaneiro ou Carmalheira? Carmalheira não é pessoa de moto. Caimaneiro! Tá vendo? Você se xixi é maluco. Quem fez a produção e tudo foi o Gaia Beat. A música mesmo tá lá no top. Top aonde então? Hã? Do Mausoléu. Não entendi. No top do Mausoléu, no pico. Eu digo que a música tá top porque tá mesmo no top. Simplesmente não teve muita divulgação. Tá top porque é tua família. Não, quando não tá bom, eu falo mesmo que não tá bom. Mas e não toca por quê? Porque, se vocês me deixassem acabar de falar, sim, quando foi a altura de fazer a promoção na música dele, ele começou a entrar com aqueles artritos ativacionais e tal, depois foi sem embora. Sim, também eu acredito que quando veio discutir com o Puto Lila, mas do Milindro bateu, briga não tem nada a ver. Pois, mas ele que era o responsável de lançar as músicas nas plataformas, como foi feita tá a bom, minha. Lança amanhã, é? Vamos ver se vai bater. Não, hoje agora Londrina já tem a capacidade de promover. Tá aí a música Meu Kit do Caimaneiro featuring Puto Prata. Vão lhe promover como se ele agora prefere fazer aquele vídeo com a Popa Londrina. De se dar em Copa da feliz! Cabeça. Oh! Ai! E olha, ainda bem, família, vamos. É assim, a Londrina veio com carro já soluçado, o Benfica até que não tem combustível. Não, mas o combustível acabou no Benfica, que te fez atrasar. Vamos, eu bater no táxi. Aquilo era, acelera, desliga, desliza até no Morro Bento, dá arranque, acelera na Gamec, desliga, deixa o prenda aí. Então, família, vamos doar. Por isso doar. É que eu fiz atraso. Yeah, mas... Vamos doar, que é para Londrina poder abastecer. Ô, oh, me dá ração, o Deus me traz. Ah, você porque está a trazer comida, meteu óculos. Olha, o especialista está com excesso de roupa falsa. Você vai para Macule. Vai. Você vai ver como é que a coluna vai te doer. Roupa falsa pesa. Tudo que está no meu corpo é caro. Caro. Vem caro gás. Como é que vai ficar? Nesse momento estás avaliado em quanto? Vê a mana coisa de ti, vem, meu puto, vem. Faz as contas, assim estás a sair a quanto? Se te destrocar um bem material.
Uma covete sem água. Vou contar, desculpa aí. Toma. Os mulatos têm boa de coragem. Tudo rap, é São Folo. Vai ser confuso. Epa, eu sou bem à vontade, então. Fica, vergonha é roubar. E Londrina? Então, pessoal. Álvaro, deixa-me interpretar a Londrina, pode ser? Me interpretar? Yeah. Não, o público tem que saber que não estão nos dando uma bebida, temos que fazer o coro que estamos a beber algo, mas não tem mesmo bebida. Como? Se o Fly levou todo o dinheiro na Europa? Fly, óbvio. Espera de quê? Espera de quê? Se a bebida ainda não chegou. Se você sabe o horário do programa, como é que vou estar mais à espera da bebida? Se a culpa é minha. Uma laranja que espremeram num bidão de 20 litros. Olha, você está vendo do outro lado. Introduz. Londrina. Apresenta. Deixa-me perguntar. Eu pessoalmente conheci a Londrina por causa de criar os animais exóticos. Sabes, animais exóticos são animais que tu... crias em casa. Uhum. Animais selvagens são aqueles da floresta. Yeah. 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 E de repente surge uma Londrina das redes sociais. Como é que a Londrina começou? Quando é que surgiu a Londrina, de concreto? Porque na música Rochas. Na música no Rochas, as crianças gostavam. Não, com as crianças da tua casa. Ou da minha casa, criança cheia. Gostava, mas nunca atuaste no carrossel. Carrossel é legal. Nem no Caluan da Pio, nunca te ouvi. Então, como é que as crianças? Quais crianças da casa dela, da casa dela. É normal. Opa, enfim. Eu já fiz aparições televisivas, mesmo estando a trabalhar com os animais. Isso quando eu vim para Angola, fazia coisas no Sexto Sentido. Ah, já estiveste lá? Onde? Vieste para aqui? Estavas onde? Estava em Espanha, pai. Por que não ficou já espanhola? Por quê? Não entendo. Ou Barcelona. Mas viveste ou foste lá só passar uns 15 dias? Não, vivi mesmo. Hablas mesmo? Muito bem. Calhou com certeza? Quê? É melhor. Estamos só voltando por do meio. Rapaz, o que mente que teve lá sim. Viveste quanto tempo lá? Porra, minha mãe não tá bom. Não, já me interrompi! Não se preocupa, o retórico é mau. Olha, desde que o meu irmão teve o acidente, eu acho que 12 anos. 12 a 11 anos. Yeah. 11 anos, nem um espanhol, Londrina. Nem um espanhol, como assim? Nem um tequila burrito, tequero. Nem nacionalidade. Ei! Não, deu desperdício de viver fora. As coisas, meu Deus. Ai, minha vida. E há uns 12 anos. Ok. Pronto, já. A Londrina estava a dizer quando chegaste para aqui. Já. Comecei a ter os meus links na. Fazia participações junto no Sexto Sentido. Ia por lá fazer debate. Sempre tive ali um pequeno link. Ok. Depois comecei a ter mais conhecimento quando. Começaram a me chamar de bruxa, né? Porque a pessoa como cria animais exóticos nisso, incluindo cobras, que Angola é uma... Epa, eu não entendo Angola, mas pronto, comem cobra, mas quem tem cobra é bruxo. Mas cobra não é um animal exótico? É rastejante? Oh! Não, é rastejante. É um rastejante, mas é um animal exótico? Não, exótico é assim. Exótico é o urso, é... Mas o que? Rinoceronte. Você. Exótico vem da agressão. Você mesmo é agressivo. Você é um animal exótico. Todo animal que levanta as patas de cima. O cão é considerado. Não, o cão só levanta quando você lhe manda. Mas levanta. Mas o urso o sozinho. Cão, o homem é exótico. O urso sozinho levanta. O gorila sozinho. O homem é exótico. Então tem. Bater aqui, esse não é exótico. Me faz sofá. Mas pronto, avança. Segue. Isso é KFC. É a parte da anca do. Eu estou a perguntar a bebida. Ah, tu pediste. Ah, sim, chefs. Tu pediste chefs. Yes. Gengibre. Uhum. Estás com problemas? Problema de quem? Ah, você não sabe. Eu não. A pessoa quando bebe gengibre, qual é o problema? Mas isso não é gengibre, isso é Schweppes da ralhada roxa. Mas a matéria-prima é o gengibre. E as mulheres que... Mas isso não pica. Epa, tá fixe. Não, não tem que picar porque também já entrou outros produtos. Mas você sabe por que é que estás a beber? Não sei. Eu bebo porque eu gosto. Pesquisa, escreve então o que é que o gengibre faz. Avança. Atiça o calindolindo. São vocês.
porra. Oh, vocês até como podes usar aqui o telefone, investiga já. Uhum. O que é lindo, lindo? Expressão angolana dentro no Google. Você não é angolana? Eu sou, estou olhando para o Google, sou dona do Google. Tá bom, estavas a dizer, sim. Quando eras caracterizada como bruxa. Aham, fizeram ali um mutirão, porque é bruxa, porque não sei quem. Mas que é a tua família ou a tua vizinha? Vizinha é a sociedade angolana, como não, sabe? Não, não. Você eu achei não. Tão... Eu quando vi na televisão... 12 pessoas da sociedade angolana. Eu quando te vi na televisão, disse, essa mulher tá mesmo bem boa, falta de namorado. Tá, preferir cobra do que namorar. A pessoa que tá essa conta muito para não vir responder, sabe, né? Enfim, sou já, pronto. Aí foi as polêmicas dos animais, tá. Sempre continuei com os meus animais. Atenção, o Fly tem que transferir também. Não. Ele está fora. Sempre trabalhei com os meus animais até chegar a época que juntei-me com Puto Prada, nunca deixo mesmo os meus animais, para entrar melhor no mundo do entretenimento. Ok. Mas também sempre fiz os meus vídeos, sempre fiz essas minhas brincadeiras, isso não é novidade para quem me conhece. Não, mas brincadeira como? Porque depois de se tornar viral aquela tua cena, acho que foi na Casa dos Frescos, né? Uma vez foste lá, compraste pastilha, ok? Yeah, porque houve alguém, como sempre, que pega, sim, tira yeah. foto e fica depois... enviando os grupos e yeah. Uhum. Aquilo... Teve uma repercussão, foi daí que começamos a chamar na rádio, não sei o que, não sei o que, blá blá blá. Mas tu entraste na loja com a cobra? O pior é que eu entrava sempre, nunca ninguém deu conta. Tu sabe quando okay. A cobra fica aqui bem tipo um colar, você entra e sai. A pessoa parece que ficou mesmo assim, bem fixa. Mas eu por acaso já vi vídeos da Londrina muito antes, tipo da febre do TikTok. Antes, alguns assim, uns apanhados e tal. Você é maluca antiga? Não. A mulher do outro tá chamando maluca. Oh, mas ele é maluca. É um maluco apanhado no lixo, é bom? Álvaro. Sim. Mas no mundo disseram que só pode ter um maluco. Tá bem. E Londrina, e quando é que entras, tipo, quando é que te fixas na internet? Né? Olha, tu começaste onde? Em que rede social tu começaste? Eu comecei ainda sem rede social, eu fazia os vídeos com o Edson Quituto. Mas postavam aonde? Tem dois vídeos no YouTube. Mas deixa antigos. Ainda a pessoa falar, Alder. Ela tá com a boca dela, eu tô com a minha. Você tá me cortando? Não, eu nem tenho foco aqui. O meu amigo falecido, Edson. Foi para mim o primeiro. Um dos primeiros. Sim, os primeiros criadores de conteúdo, youtubers e tudo mais. Você, Álvaro. Não, o problema do Edson é que ele usou já batota. Nós viemos com telemóvel, ele vinha já com produção, tudo. Câmeras. Ele era muito profissionista. Não, ele era muito mal mesmo. Ele era muito profissionista. Eu só sei que. Calma, tá aí a Isabel. Garnanche, não, aqui com burro, para, esquece. Ajuitei! Olha, já tem 50 picolés, nem sei quem meteu. A Isabel Garna meteu aí um 1.79. Essa letra é assim pra quê? Libras. Não, não. Libra é um L. Essa é. Não, quem depositou. É uma Libra. Quem transferiu 50 zars é a. É, Zimbiancosi Banto. Essa é de lá debaixo do Mbanza Congo. Ali onde não tem luz. Onde a vontade vai ter você. Já. Tá, podes continuar. Era só para agradecer. O Edson. Fizemos dois vídeos. Ele ajudava por vezes em algumas ideias. Tendo os vídeos, nós fizemos com pouca qualidade. Mas pronto, era naqueles tempos. Vamos a começar, não sei o quê. Depois ele começou a fazer mais com outras pessoas. Eu comecei a fazer sozinha. Ok. Pá, fui crescendo sozinha, mas em parte tive a ajuda do Edson. Ok. E quando é que entras por... Porque assim, a Londrina é considerada TikTok. Yeah. Né? Uhum. Quando é que tu entras pro TikTok? Tu realmente és uma TikToker, és influencer, foi o qual Álvaro já que és influencer como digital, é que tu te és criadora de tipo, conteúdo, na internet, és o quê? Eu sou, nesse caso, digital influencer. Nesse caso, eu sou digital influencer, por quê? Porque eu crio conteúdo com... Travei, conexo. Para marcas, não?
Não, marcas, isso é trabalho, mas sim, fora o trabalho, eu crio... Qual é como é que eu podia dizer? Qual é o teu... Objetivo. O meu objetivo? É tipo, yeah, qual é a tua nicho. Cena? Yeah, qual é o teu nicho? O meu nicho é lançar a mensagem... espetacular. Não sei se eu pensei. Mas lançar a mensagem com um pouco de humor. Seja a mensagem positiva como negativa. De uma maneira diferente. Então, criando conteúdos, criando cenas, mas o objetivo é um. Ok. Sim, mas é tipo intervenção social? Ou não? Ou só mesmo tipo cenas e... Epá, é aleatório, porque muitas das vezes pode ser uma intervenção social como pode não ser. Yeah, okay. Porque, por exemplo, o Aldo está aqui, ele usa humor, mas para intervenção social. É verdade. Mas eu vejo... Esse tocou do passaporte até agora não me deram o meu, mas pronto. Não, já está a sair. O ministro respondeu. Não, já está a sair. Ainda ontem recebi uma mensagem. Faz saber no, a boca já chamaram Aldo. Na DM e eu postei até que os passaportes já estão a sair, ao menos que seja, mas não. Eu vou lá amanhã na CME. Mas também não é tratar hoje, e depois de amanhã. Não, quem tem o recibo há muito tempo. Então, o teu passaporte está há quanto tempo? Opa, você que viajaste ano passado. Fui renovar o meu passaporte, caducou em fevereiro, bebê. Então trataste ontem já que és? E os que estão na fila? Eu tratei ontem, ô Alder. Não me trataste quando? Tratei em fevereiro também. Oh, tem que estar lá a long time. A fila está no Cazenga. Tem que ir lá. Mas o próximo fevereiro. Aí tem legitimidade para reclamar. Sim, está a servir paulatinamente. Tá bom, vou esperar minha vez. Eu sou o paciente. Agora reza, se calhar estão a assistir alguém lá. Depois à frente, mas é luta. Nada. Você sabe, na fila do pão, você pode até... Eu até sou justa, dou a prioridade. Ah, quando então chegar a minha vez, é minha vez. Então, é. Yeah. Pronto, eu vejo, Londrina, que os teus conteúdos são mais tipo cenas para teatro, para novela. Tu agora tens uma de interpretar também homem. Tu fazes várias cenas. Epa, porque eu, quando sinto vontade de fazer as coisas para o meu público, eu pego e faço. Eu não espero ver coisa dos outros para imitar. Então, se eu quiser interpretar uma coisa, eu pego e faço. Dá para perceber? Então, se é ator, se é coisa, eu não quero saber. Eu quero pegar e faço. Yeah, pega, mas tipo, tu antes de começarmos o programa, estavas a dizer tipo, que no TikTok tu não és tipo aquela pessoa que se preocupa todos os dias, tenho que postar algo no TikTok, tenho que fazer TikTok, tenho que... A conta tem que estar em constante movimento. Yeah, tu pegas e postas, tipo, fazes o conteúdo e deixas cair lá, não é? Eu ponho sempre, porque eu não me preocupo muito com os números, não me preocupo muito com essas coisas, porque isso depois faz mal à cabeça, estás a ver? Tu deixas calma, ali. Calma, não te preocupas, tipo, não tens, depois de postar e ver o que é que o feedback do pessoal, o que é que o pessoal achou. Eu, antes de postar uma coisa, eu analiso. Sim. Eu posso mandar a ti, pessoas da minha conversa, a ti. Mano. Se me disserem, não tá bom. Eu não pego, sento, vou ver o que é que eu fiz mal, pego e refaço. Mas tem sempre da tua confiança. A pessoa que, se ele manda conteúdo novo, ele posta já. Posta primeiro que você. Não faz, eu não posso isso na minha mãe. Portanto, minha agora, entrando nessa conversa do TikTok, se és TikToker ou não, achas que a tua nomeação para o Moda Luanda foi justa? Tipo, sabendo que existem outros TikTokers que se calhar estão mais focados no TikTok em si, tu achas que a tua nomeação foi justa? É assim, eu acho que a minha nomeação e dos outros não foram justas, porque foi algo muito em cima da hora, primeiramente. E quando foi lançado a nomeação, nem me foi anunciado, nem me tagaram sequer. Ficaste a saber nos comentários. Nos comentários, e por uns seguidores começaram a marcar. E a resposta que me deram foi que não deu para marcar ninguém. Mas eu, quando clico na imagem, estou a ver nome de todo mundo, mas o meu não está. Já começaram a me boicotar desde o princípio, mas pronto. Ah, então achas que houve boicote? Ah, pá, de minha parte houve, porque todo mundo sabe, menos eu. Yeah. Todo mundo sabe, menos eu. É complicado. Mas pronto. Já tá? Já, estava a dizer. Eu disse, todo mundo sabia, menos eu. Eu fiquei surpresa em saber por... Mas não te comunicaram? Não me comunicaram, nem ligaram, nem mensagem, nem nada. Eu sei que muitos outros ligaram, mandaram mensagem, coisas do gênero. A mim nunca me foi feito tal coisa.
Se não fosse por conta dos meus seguidores, eu também não ia saber. Sim, mas e mesmo assim, qual foi a postura que tiveste? Tipo, uma vez que não te comunicaram, não te contactaram, tu tá percebeste porque os teus seguidores estavam a te identificar? Fiquei aborrecida, fiquei aborrecida, porque de certa forma a pessoa está nisso já há 3 anos e tal, né? Mas é fixo mesmo, fixo. E nunca fui nomeada a nada. Eu ficaria muito feliz, fiquei feliz por estar nomeada, mas em parte eu não fiquei feliz por conta do jeito que foi. Porque já me senti em baixo por nem sequer conseguirem me comunicar. Eu acho que vocês me entendem, não? Sim, sim. Então sim. Prontos. Tu fizeste a tua campanha? Fiz a minha campanha, meus seguidores, as pessoas deram um boa de força e tudo mais. Mas voltaram. Força só a ti ou força mesmo de ir lá votar? Votaram mesmo, se for a repostar tudo o que me mandou, não vou acabar nunca. Ok. Mas e no teu ponto de vista, na tua opinião, foi o Ariovaldo que venceu, foi merecido o prémio? Opinião sincera, não opinião para a internet, opinião sincera. Não, eu nunca dou opinião para a internet, eu dou sempre a minha opinião sincera. É assim, no meu ponto de vista, poderia ter sido sim uma outra pessoa, até porque numa outra gala ele já ganhou o influencer do ano. Então, eu acho que por mais que eu estivesse nomeada ou outra pessoa, eu acho que uma outra pessoa poderia merecer o prémio. Sendo mas assim, foi influencer da nova geração? Foram prémios da nova geração, não? Eu nem lembro mais, eu que lhe entreguei o coisa. Eu acho que foi TikToker do ano. Não, tô a dizer. A outra. O Ariovaldo passado. Foi prémios da nova geração que ele ganhou o influencer do ano. Ok. Mas aquela cena, eu fico feliz por todo mundo, né? Ganhou, fico feliz, e haverá outra ocasião. Sim, mas a minha questão é, tu disseste que poderia ser uma outra pessoa. No teu ponto de vista, quem seria? Você concorreu o Liliano, o Ednardo, tu e o Ariovaldo? Nenhum de nós os quatro que lá estavam, mas sim outras pessoas, como por exemplo, Orsi, Edgar, Násia... eu não consigo dizer o nome de alguns, tem nome estranho. A Nazia nem sequer participou, né? Não participou. Se calhar porque não. Eu acho que se fosse realmente uma coisa forte mesmo, tipo Chofela, entre outros, também estariam. Isso para mim não valeu, mas pronto. Epa, eu não acompanho, vou ser sincero, que eu não acompanho muito TikTok, mas. Do pouco que eu vejo, tipo, das cenas que eu recebo, das cenas que eu vejo as pessoas a partilharem, há muitos miúdos aí que são TikTokers mesmo de raiz. Tipo, porque uma coisa é, tu fazes conteúdo para o Instagram e mandas para o TikTok, tipo, para ganhares também. Só para dizer que tens TikTok, outra coisa é ser mesmo um TikToker. Eu acho que o TikToker é muito mais do que você pegar, abrir uma conta e postar, entende? Okay. Então, se fosse para ser justo, um desses, olha, o, como é que se... Edgar? Yeah, Edgar. Edgar é muito bom. Eu vejo muitos vídeos dele. Muito bom. Eu sempre, por isso é que eu frisei que se fosse realmente uma disputa de prémio de melhor TikToker, eu podia estar incluído Ariovaldo, todo mundo, mas teriam que faltavam mais nomes para ser algo mesmo desafiante. Mas sabes também que não podiam entrar todos. Não entendes também o meu point. Seria mesmo algo forte se colocassem mais participantes pelo menos. É. Só isso. O que eu achei, né? Mas não sou eu que faço as coisas e não sou eu que dito as coisas. Agora, diz-me uma coisa, Londrina. Como é que tu lidas com a internet? Nós que também fizemos quase o mesmo trabalho, sabemos que principalmente aqui em Angola, não é fácil trabalhar com a internet. Como é que tu lidas quando recebes uma crítica? Epá, elogio, todo mundo gosta. Todo mundo. Epá, eu lido normal. Agora, se for algo ofensivo e se eu der por conta do feito, eu posso responder. Tu respondes os fãs? Eu tenho paciência. Não bloqueias? Não, vou bloquear para quê? Você que foi ali, meu fã, não te fiz nada. Se não gostar do teu conteúdo. É normal não gostar. Uma coisa é você não gostar. Outra coisa é você parar para me ofender. São coisas muito diferentes. Porque eu não sou perfeita. Ninguém é obrigado a gostar todos do meu conteúdo. Não, tipo, chegar lá, esse vídeo tá podre. Esse teu vídeo tá podre. Eu falei ok. Respondeu ok, bebê. Beijo. E começo a rir. Vou falar gay. Se não tá bom, vou fazer como? Porque tu sabes que tem mesmo fãs. Nem que criar só uma conta falsa. Eu não posso falar. Não gostar de não gostar. Eu não vou te obrigar a gostar de algo que você
você não gostou, mas agora para mesmo só para me ofender, vou mesmo tirar o tempo para te responder. Tem muita paciência. Ah. Para discutir com o fã. Não, eu gosto, paciência. Mas é terapêutico. Ok. Agora, diz-me uma coisa. Como é que a Londrina hoje está depois daquela situação que houve? De ter o teu vídeo vazado. Como é que hoje a Londrina se sente? Já ultrapassaste? É assim, sabes que eu de certa forma me sinto aliviada. Por quê? Porque isso já é a segunda vez que me acontece. Só que as pessoas nunca param para entender o meu lado, porque eu sou afetada, estás a perceber? As pessoas só querem ouvir a história da internet que inventam. Foi o que eu já expliquei e as pessoas não param mesmo para perceber. Uhum. Isso já aconteceu uma primeira vez, mas foi no seio da minha família, entende? Ok. Mas foi o mesmo vídeo? Sim. Okay. Então, quando isso acontece no meio da minha família, a pessoa já fica, epá, com uma cena na cabeça, estás a ver? Porque eu sempre disse, isso vai voltar a acontecer, porque a mesma pessoa que fez isso é que vai voltar a fazer, estás a perceber? E eu sempre fiquei com aquilo na cabeça, passou um ano, passou dois anos, passou três anos, eu sempre disse, isso vai voltar a acontecer. E quando aconteceu, olha, de certa forma, me senti triste, lógico, porque não é uma coisa interna. Sim, sim. O povo ficou a saber, mas eu me senti aliviada porque eu não tenho mais peso de consciência. Isso é tipo aquela cena quando te prometem surra, até te baterem, você vai viver com aquele, para qualquer momento vão me bater, aquele que encha, quando me apanhar, vai me bater. Quando ele te apanha e te bate, tu sentes aliviada, papo. Pelo menos já me bateu, passou. Eu acho que isso aqui é martirizante. Tu saberes que tem um vídeo teu, que já, tipo, como ela explicou, que já vazou no seu familiar e que a qualquer momento vai... Aí tu, sempre que acontece uma cena do género com uma outra pessoa, tu imaginas fogo, ainda tem aquele meu vídeo que pode... Não, mas as pessoas próximas a mim sabem que eu sempre disse, olha, isso pode ser a qualquer momento, mas a pessoa foi tão astuta... Que esperou você subir cada degrau, sim, subir esquecer. Cada degrau. Yeah, yeah, yeah. Não, porque eu nunca esqueci, porque isso é algo meu. Não, tipo, não, ela... quando eu digo isso é tipo, epa, quando, yeah, quando já aconteceu em 2000 e tal. Não, tem que esperar mesmo ela saber quem tá, é agora. Não tá a entender, yeah. Subir cada degrau, subir, ganhar mérito, conhecimento, estás aqui. Ainda não está famoso quando, o suficiente não tá para espalhar bem. Quando yeah. Você estiver aqui, é que eu vou te meter aqui. A pessoa pensa que você é muito fraca de cabeça, estás a entender? Sim, quando sim, você que é muito fraca de espírito. Mas é assim, eu não sou fraca, Aldas. Porque eu tenho que estar com a minha cabeça erguida. Porque eu não sou a única que fez isso ou que faz isso. Hoje, okay. Ontem fui eu, ontem foi outra pessoa, amanhã será outra pessoa. E as pessoas em Angola são muito hipócritas. Então elas sempre vão te apontar o dedo enquanto que fazem o mesmo. Ok. E Londrina, tu disseste que já é a segunda vez e que a pessoa foi a mesma. A primeira vez não fizeram nada ou tu não fizeste nada? É assim, eu pensei que as pessoas no meu redor, os meus familiares, me fossem ajudar realmente, porque eu depois fiquei em choque, não sim. Sei o que, não sei o que. Então, quando a pessoa se recupera, você pensa que deram conta do recado. Yeah. Mas nem isso fizeram. Então, ficou assim, como se nada fosse. Daí eu me dei por conta de que eu praticamente não tenho familiares, eu tenho parentes. É uma diferença. Há uma diferença, yeah, yeah, yeah. Porque o familiar vai até parente, o fundo. Parente yeah. É aquele que você, pronto, é mesmo filho da minha tia, é meu primo, é para meu parente. Agora, familiar sim. É algo muito mais forte. Porque yeah. Tu quando contas com a tua família está aí para ti, seja para o que for, seja para situações, N de situação, tua família está sempre a got your back, estás a ver? Uhum. Mas quando eu me recupero, eu vejo que ficou tudo como se nada fosse. Sim, mas tu querias que a tua família fizesse o que é que porque tu sabiam não... quem era a pessoa. Sim, mas tu não conseguias as coisas, tipo, resolver, tu tratar... Se eu a gente sabe de pensar, que... se eu tentei tirar a okay. Minha vida, como é que eu vou pensar mais okay. Em procurar pessoas? Você tá querendo me enfiar num coiso, num balde, quero desaparecer? Não, tu a me referir quando recuperaste, porque hoje a gente sabe que isso, tipo, é crime. Ok, não fizeste na primeira vez e agora nessa segunda vez, tomaste alguma decisão? Tomei, eu sozinha peguei e fui tomar as minhas precauções. E já conseguiste resolver? Está quase resolvido, ainda faltam uns pequenos pormenores, mas está quase. Porque quem? Eu não acabei as minhas perguntas, mano. Você estudaste? Eu não sabia que eu sou convidado. Ninguém me avisou. Está bem, veja a coisa. Londrina. Não, não vou. A minha pergunta vai fugir. Enfim. Eu gostaria de saber, mas Aldo, você fez quatro perguntas tá seguidas. Não, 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 mano. Se não escrever agora, vai passar. Vai, faz então. Londrina, por que que nessas situações, qual é, tipo, que, porque, ou melhor,
Por que nessas situações, quando acontecem essas cenas, por que as próprias mulheres são as que mais julgam? Tipo, atacam as mulheres em, tipo, entre elas? Opa, eu posso dizer só especificamente em Angola. Não, eu estou mesmo a falar de Angola. Por que as mulheres, tipo, ao invés de apoiarem e serem assim, unidas... Eu não sei se as mulheres que estão a ver a live vão concordar comigo, mas esse é o meu pensamento. Yeah. A nossa sociedade é machista. Se um homem fizer, um, dois, três dias acabou, prontos. As mulheres aqui são muito julgadas. As mulheres aqui são chamadas de nomes. As mulheres aqui também têm muito fingimento. Desculpa, não é porque também que nós também somos, porque eu também vi esdriguido aquele e não compensa. É inferior. Não é só você, ele esdriguido, ele é inferior. Até vim mesmo, eu disse... Enfim, então... Quando tu já és uma mulher... Aquela cereja... Larga tu se engole sem continuar. Vim mesmo. A menina se contentou com o povo. Ah, é aquele bobo que você pensa, tá engolindo amêndoa. Mas pronto. Nossa, mas pronto, deixa só. Não, mas às vezes, sabes o que acontece? Aldo? Às vezes, por exemplo, dizem... Ah, é mal partilhar isso, é mal partilhar mesmo uma like, mas também, ah, não guardem isso, é, porque aconteceu contigo, aconteceu com uma pessoa, pode acontecer mais contigo, pode acontecer com uma tua irmã, não sei o quê. Só que às vezes o vídeo mesmo é bom. Mas foi, mas foi aquilo que eu vos disse. Não, a vida nossa, é bom, a nossa sociedade é hipócrita. Às vezes a pessoa não. Você já está ali engolindo cuspe. Mas foi aquilo que eu te disse. A nossa sociedade é muito hipócrita. Porque as pessoas, por mais que isso aconteça, isso me aconteceu. Irá de sempre de acontecer. Não, mas vai acontecer a todo. Olha, a todo mundo está sujeito. É porque aqui todo mundo manda nudes, todo mundo algum então, dia por já isso, se filmou com um parceiro. Não, fala de ti, não tu mesmo. Álvaro, fala de ti. É mesmo você, capador. Por isso é que eu digo. Não generaliza. Por isso é que eu digo. Não vulgariza a coisa. Por isso é que eu digo. Atiça mesmo. Que certas mulheres e homens são hipócritas. Porque vocês fazem a mesma coisa. Não, nós, todos nós somos hipócritas. Fazem a mesma coisa. Vocês julgam, é bandido, é assado, é prostituta, blá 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 blá. Mas você faz o mesmo no off. Qual é a diferença? Mas não tem nada de bandido. Por isso é que eu disse que é hipocrisia. Yeah, yeah. As pessoas ficam tipo, são boas santas, te apontam o dedo com toda a razão, mas no fundo fazem a mesma coisa. É complicado. Já acabaram as tuas perguntas. Boa, deu confusão por uma eu pergunta. Eu nem respondi a pergunta que ele me fez. Por quê? Porque o... Você próprio me o cortou. O Alecrim Dourado cortou. Ai. Yeah, as pessoas são hipócritas. Já falei. Não acabaste. Já falei. Yeah, mas Londrina. O meu ponto aqui é tipo, já aconteceu, o mambo bazou, ok. Agora, tomaste a tua decisão ou tiveste as tuas atitudes, quais foram essas atitudes que tiveste? Tá a pagar pelo que fez ou tu só mandaste uma mensagem, você vai ver, e ficou assim? Eu, nem tanto, aquilo foi, olha, procurar agulha no palheiro, porque quando você percebeu que eu me dei conta... Abriu o leque? Achas que não. Mas Londrina, outra cena, quem é? Porque nós vimos depois vídeo de pessoa vir assumir, pedir desculpa, se é mesmo, se não é. Ficamos mas também sem saber. Porque ser... calma, só é muito importante às vezes e cortar o mal pela raiz. Se tu identificas ou mostras a pessoa, uma outra mulher não cai mais naquele erro. Se o Aldas tem esse hábito, não achas? Uhum. Que hoje o Aldas espalhou a Londrina. Mas o Aldas, quando for paquerar a Maria já sabe que o Aldas tem mas esse assim, hábito. Mas assim, eu sou da opinião de que quando acontecem situações dessas, quem deve ser exposto, espalhado, é mesmo a pessoa que fez isso. Mas a lógica é essa. A lógica é essa. Mas devia ser essa. Mas acho que fazer o contrário, mas pronto. Mas assim, tu nesse momento já te sentes confortável a falar sobre isso? Já ultrapassaste? É assim, eu sempre me senti confortável, tanto que eu já falei disso em outros programas e tudo mais. As pessoas é que fazem disso um bicho de sete cabeças, vão inventar as suas histórias, as suas teorias, epá, as suas invenções. As pessoas são livres de falar o que quiserem, mas a verdade sou eu que sei. Então quem quiser ouvir vem me perguntar, não inventar a história. Sim. Mas assim, depois do suporte todo... Por exemplo, com o teu namorado deu. Vocês ainda estão juntos? Estamos. Yeah. Ela amassa e te trai, lhe deixas?
Mas eu não lhe traí? Não estou a dizer que tu lhe traíste. Estou a dizer, depois do suporte todo que ele te deu, amanhã, se ele te trair, ele deixas. E o que é que o suporte tem a ver com a traição? Também não tens consideração. Não, vê só. Lhe dá três traições. Na quarta ele deixa. Sim. Moço que esteve aí no momento mais difícil, te deu suporte. Uma trairinha. Vai lhe deixar. Ele até bom, moço. Ele com live também tem que ele ver. Ele como é bem comportado, acho que ele merece mais uma namorada. É mentira? Sim. É bom, moço. Nada. Aguenta 15 minutos, beijo linguado. De juízo. É mentira. Você dá o peito à bala assim. Tem boi de juízo pra querombora mais a Londrina que cria boi de animal exótico. É dedo que dos móveis? Sim. Bem confuso. Não tem outra aí, moça. Você assim é pra namorar com o Álvaro, dois enjoados, vão incendiar a casa, vão se dar com a botija. Ouve, quando aconteceu a situação, ele veio dar o peito, nós ficamos mas é assim, já cães, antes... o único homem era só ele. Mas é assim, e mas não é assim. Getúlio na Londrina, só que na altura não tinha estoque. Antes nós começamos a namorar, antes de começarmos a namorar, éramos amigos. Então conversei com ele, contei-lhe a minha situação. A pessoa não, ele... calma. Antes do... Já tinha vivido aquela situação já, primeira? Já tinha passado. Se adiantaste já. Não, não é que me adiantei. Eu acho que quando tu te juntas com alguém, se tens algum impasse... Explica já. Se tens algum impasse da tua vida que te comprometa em alguma situação, é bom ser sincera no princípio, para que depois não haja... surpresa, estás a perceber? Yeah. Porque quando isso me aconteceu, ele já não estava, tipo, surpreso. Ah, assim também é mais fácil de lidar. Estás a entender? Yeah. E não éramos namorados, éramos ele amigos. Ele é rapper, mas ouve boa da música romântica. Ele não é romântico. Ele não é romântico? Ainda é só na internet. Mas ele é romântico como? Se meteu tua cabeça no peito dele, não é romântico como? Não vimos. Tu que cantou, pega no teu cabecinha, no meu ombro e chora. Não. Você a fazer o vídeo, ela te pegando na peruca, amor, tô aqui contigo. Pode ela fazer isso, não é romântico como? Nós vimos. Ele não é amor, isso. Acontece. Epa, enfim. Ah. Mas pronto. Não, assim te trai, descobre numa mensagem moradora à noite de ontem, lhe deixas? Toda semana. Muito sinceramente, não. Não. Tá aí mesmo a semana. Não faz isso. Eu parece que eu vou responder. Não, tem que responder. Não pode perdoar o outro. Epa, vou pensar no vosso caso. Não, você tem que pensar no caso dele. Ah, agora não, a questão não. É se ele consegue trair. Também do jeito que... Epa, não quero só falar. Imagina a Londrina aí, já tá visitando toda a varanda, vai trair. O sensório. É assim, quando vai trair, a tensão sobe. Aquele bem educado, quando faz xixi, lava os dreguinhos. Epa, pronto. Ouve. Vamos só avançar. Vou te dar um soco daqui a um bocado. Cão de merda. As doações, então, não ficam agarradas. Essa não vai em casa. Eu também, meu carro, essa hora, tive que desligar o Iborno para reserva pagar. Para ver se quando eu ligar, paga. Então, não, você... Já são 2.300 pessoas. Vai esfaquear, pois, os pneus cada do carro. Um, já quanto? Faz quanto é rápido, Aldo? Tem que pagar uva. Vamos fazer o package. Vamos fazer o package. Yeah? Vamos fazer o package. Yeah. Minha bebida, então. Essa batata tá bem fria, tipo teu coração, Aldo. Foi no coiso. Eu também vejo assim, sou bem romântico. Eu conto história antes de dormir. Também vejo só assim. Ah, a pensar só você que tem uma cabeça no peito. É, eu sou bruta, né? Então eu não sou romântica. Epa. Acho que o único romântico que eu ouço é o Anselmo Ralph. Qual é o nome do disco? Anselmo Ralph também já está enganando o afro. Última história de amor. Anselmo Ralph também está a ver que cantar música romântica não está lhe levando. Já está se levando. Descobrimos quando está mal, dá soco na mesa. Anselmo, tu já grita com a mulher dele. Um romântico, acho que é normal um romântico meter filho dele. Em tempo deu uma chapada no rabo da criança, assim também já ficou. É bruto. E como é que é Londrina Plana? Todos famosos estão a casar, você vai casar quando? Esse ano não pode acabar. Epa, os meus planos de casamento é lá para os 50 anos, não tem pressa, bebê.
Não se encarcera já, boia. Esse miúdo não está a perder tempo contigo. Por quê? Não faz isso. Ele é bem romântico. Quer mas, fazer mas vê só, eu vou te fazer uma pergunta. Não, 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 o programa é vosso. Tá pedindo IBAN, é Rafinal, é vosso. Não, é revosso. Não tem IBAN. Como então? É revosso. Não faz isso. Oh. Família, como vocês sabem, o programa Fly Podcast aqui é patrocinado pelo Baza, o tarifário. Já, vocês já têm o Baza? Eu não. Não tens porquê, Bruno. Nunca me deram. A Unitel não me mandou isso. Vocês estão vivendo já de pedir. Os influencers estão vivendo só já de post. Ela não pode comprar. Eu, por acaso, compro as minhas coisas. Já então vai mesmo no, na loja. Tem qualquer sítio, tem tenda do Baza. Baza, oi. Você... Okay. Muita roupa falsa, tá me doendo a conta dele. Nossa, tô preocupado. Você também o que? Isso é que é? Yezi? Ei, o che, é a batata, tá levando com. Não, esse. Nada. Ei! Isso é batata? Mambo falso, a t-shirt, o chapéu da cabeça, tá? É box da Clevy Clay. Clevy Clay? Tá escrito! Não foi igual, Trina! Clevy Clay! Vem. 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 Clevy Clay! A box! A box! Ah, vamos estudar esse ano. Põe aí, põe aí, tá pedindo, bá. Tá pedindo. Vamos transferir. Vocês, quando o Fly tá aqui, ou o Fly é que vos empresta dinheiro, vocês transferem, depois recebem. Não, não sabemos, não dá a transferir, já viste. Aí é, tá bom. Yeah. Londrina Kelly. Diz-me uma cena. Okay. Aquela cena depois, tô já tipo Fly, aquela cena depois envolveu muita gente. Muita gente da tua família. Qual gente que envolveu? Não é só a mãe dele, irmão. É só minha mãe. Não é muita gente. É minha mãe. Mãe no lugar, mãe na vida de uma pessoa ocupa quantos lugares? Ué. Tá maluco, né? Tua mãe no estádio. Olha, olha uma coisa, eu tô... A espera só do dia que eu vou conseguir te ganhar. Mas me ganha como? Tá mais jogar final. Ah, uma mãe é muita gente. Ouve, minha mãe faz confusão de 10 pessoas sozinha. Você, você quer nunca te chaparam na escola, tua mãe você foi lá, né? Você quer ir lutar, não, professor, você quer ir lutar. Você quer ir lutar, minha mãe vai me ter colar, vai bater por ti. Lhe paga só, tia, bate só aquela. Tá onde, filho? Essa mãe da Londrina tá onde? Ah, não, você bateu, vai lhe dar cabeçada. Minha mãe luta com homem, não brinca. A tia tava cortando, por acaso, no vídeo já de falar, a tia tava toda cortada. Até hoje tem um sticker da tia. Tá nos favoritos, pelo menos tô sincero. Qual das também tem ele, manda boa. Eu nem sei usar isso. Hoje já usa, não sabe. Yeah. Envolveu muita gente, né? Vou falar, é mais a tua mãe, teu irmão. Yeah, é muita yeah. gente. É muita gente, sua mãe já é 50 pessoas. Irmão dela, com essas calças assim bem largas, umas contas baixas. Uma pessoa e um deficiente. a mãe é boa. Yeah. Epa, essas são as pessoas que realmente tiveram tipo do teu lado. Uhum. Nesse caso, tua família, tua mãe, teu irmão. É minha tô equilibrada. Minha mãe, meus irmãos e meu namorado. Namorado nem família, para com isso. Opa, passou a ser já. Não faz isso. Quando eu falo isso, me refiro na parte do suporte que o Alda está a família, não deixa de ser. Tá bom, então. Eu também virtualmente te dei suporte, mas não fiquei tua família. Fuck you, ya. Oh, pronto, está minha mãe, meu irmão. Você está em Espanha, está falando inglês. Ai, fuck you. Olha, vocês dois. Jesus. Olha, pelo menos tomar por culo. Não vai falar. Tomar por culo? Sim. Vamos. Espanhol. Tua mãe, teu irmão e teus animais. Yeah. Como é que a Fifi ficou quando apercebeu-se dessa situação? Olha, a Fifi ficou normal. Ela tá se a cagar pra todo mundo. E vida que segue. É, a outra cena que eu quis muito perguntar na Londrina. Diga. Queria só perguntar. Não, lembrei porque a Cachimônia também assim, estudar muito pra prova. Não, querias perguntar, não querias tá muito perguntar. Queria muito saber. Yeah. Londrina, não janta, filha. Não, isso é mesmo pra ti. Yeah. Mas eu não tô a me negar, não tô a me negar. Não, fica à vontade. Se quiser ligar fofoca, a gente gosta. Eu vou fazer yeah. com a mão mesmo. Outra cena, Londrina, que eu queria muito perguntar. Depois dessa situação, houve uma outra situação. Como é que se chama aquilo? Daquela cena do programa Spotify, ok? Como é?
De quem? Tá maluco? Espera. É um programa que estavam a dizer que a Londrina fazia parte. Um programa de... Exclusivo? De prostituição. Sim, exclusivo. Ah, OnlyFans. Calma. Tás a rir. Eu gosto quando tocam em coisas. Pronto, não quero mais falar contigo. Exclusivo. Depois de eu lembrar, exclusivo. É isso que eu queria saber. Surgiu no ano de 2020. A Exclusivo surgiu para ser uma plataforma para nós, digital influencers, podemos colocar os nossos vídeos, fotografias, e os fãs terão que pagar um, nem que for 2 mil kwanza, 500 kwanza, o que quiserem para obterem. Mas para ser mais íntimo. Não. O propósito nunca foi esse. Uma das influencers a fazer a publicidade fui eu. Bicho. É bicho bruxo. Bicho bruxo, angolano muito burro. Bom, angolano muito burro. Como é que é o nome daquela outra menina? Foram uns tantos, uns 5 ou uns 6. Eu fiz a publicidade, mas não me foquei. É preciso seguir assim, meu Deus. É nada. Vem então dar um vem beijo. Então cumprimentar aqui, nós já te falamos bem mal. Não dei muita atenção e ficou ali. E depois, eventualmente com o tempo, as pessoas passaram a fazer daquilo um OnlyFans angolano. OnlyFans, então eu saí cedo da Namíbia. Um site pornográfico, pronto, você paga. Não é bem pornográfico, mas é tipo... Você paga para ver alguém. Yeah. Pronto, isso ficou lá abandonado. Quando me acontece isso, automaticamente as pessoas denominam que você, quando vai lá, fazer essas coisas, mas as pessoas que conseguem dizer que não, você tá lá, quando você paga mesmo para ver as minhas coisas, bate na rocha, porque lá tem vídeo do TikTok, mas essa parte também não conseguem colocar na internet para dizer, não, aquilo era falsa informação. Mas a própria plataforma também chegou uma altura em que estava mesmo a... O dono da plataforma falou comigo. Não, estou a dizer, tipo, eles estavam mesmo a promover... Tipo, de certa forma, tipo OnlyFans. Eles promoviam as páginas das pessoas, é natural, porque também já promoveram a minha, já promoveram a do Kilson. Não, já. Sim, mas sabes que isso vende muito mais, então eles usaram e as pessoas associaram, se calhar. Sim, não, assim, as pessoas nunca vão associar sem um ponto, estás entendendo? Yeah, claro. Sem um ponto, então, não existe fogo sem fogueira. Então é simplesmente assim, é uma coisa muito... E a gasolina? O petróleo, a gasolina vai te matar. Depois dessa cena, tu vieste ao público explicar, deixar isso claro ou não? As pessoas que são curiosas, as pessoas que têm má língua, podem pegar, irem lá e vão ver, porque quando vêm, não conseguem mais abrir a boca nem fazer screenshot e postar. Só que quando entram lá para ver, tem que pagar. Tem que pagar, me pagam. Tá lá, eu se quiser agora ver se tenho dinheiro lá na conta, até esqueci, não sei qual é a porcaria da pessoa, tenho que ligar lá no dono. Para me dizer se eu tenho dinheiro na conta. Não, mas o que aconteceu aqui, por exemplo, o que aconteceu com a maioria das pessoas é esse mal-entendido ou essa falta de informação, porque o site ou a plataforma estava a ser divulgada como um site de acabou de por de ser divulgada assim, porque no passar dos 2 anos foi praticamente o que passou a ser, porque no início foi uma das minhas primeiras publicidades, que foi a Exclusivo, não era para esse fim, era para o fim de pessoas. Por exemplo, o Aldas não tem hábito de publicar muito a vida íntima, tipo com a namorada, com o filho, com a filha. Eu quero ser pai, eu faço jogo de Xuxa, se meter lá, não me... Pra dar um exemplo, pá! O Álvaro não tem hábito de mostrar o cotidiano. Aí não tem você nada. Coloca... Aí cena... Você tá entendendo o que eu vou te explicar? Aí não tem nada. Deixa eu acabar de explicar. Onde? No meu cotidiano? Isso seria o point da plataforma. As pessoas vão pagar para ver. Afinal, o Aldas comprou esse novo VX, comprou esse novo Volvo, não sei o quê. E você publica... Me dá outro exemplo. Opa, dê um exemplo. Você é mulato. Então, pronto, o point era esse. Tanto que eu fiz, o que o angolano muito burro fez, outras pessoas também fizeram. E pronto, ficou em stand-by. Barbie Boy acaba de doar 5 euros. Ai, Barbie Boy, beijo, baby. Não falou você para quem? Não interessa, mas eu lhe conheço. Então é pra ti. Ah, obrigada. Olha, Barbie também cria muitos bons conteúdos. Já, cria. Ei, fica de enviar um vídeo até os nunca lhe vi. Muito burro, afinal também foi se espolar. Se não comentaram dele é porque não compensa. Mas tudo que a Londrina explicou, você não percebeu. Ele não percebeu, olha. E o pior é que, da maneira que ele entendeu,
outras pessoas também vão entender. Ou Aldas? Estás a gesticular muito. Isso também baralha atrás, entendeu? Eu estou a seguir mais as mãos. Mas entendi. Olha, o Armando Francisco, 249 RM. 1,50 reais. Eu disse R6. Nós nunca vamos no Brasil, ele está da raiva. Deixa o outro, que ele pode. Pode jogar com o sonho. Eu vou dizer que está falando e está me metendo barulho, por quê? Mas Álvaro, você é bem rabugento, por quê? Cheio de atitude. Olha, o Felipe Bang, Nunda, né, doou... Isso é quase... O Fly Squad é esse. O nome dele é Felipe. Então, você não sabe. É mentira. Tá vendo? Esse nome é bem pesado, moleque. Vai ver o nome, nunca lhe transferiste dinheiro. Porra. Esse nome bem pesado, um jovem daquele. Tem que ser ministro. Esse nome é pra aparecer no telejornal. Felipe, fica atento. Felipe Nundandala Kiwami Kishari. Kiala. Ei, nome de general. Meu do pequeno tá perdido no podcast. Cabeça de tradição, meu Deus. Quem tem nome de feiticeiro? O Fly Squad? Esse nome que ele acabou de falar. É do Fly Squad. É do Fly. Faz isso, Fly. Desfriza a baba. Já não vale desbatida. Lê então os comentários. Álvaro, me deixa comer. Ele só gozo, transferiu e agradeceu por alegrar. Então, nós estamos a alegrar todo dia. Queria poder mandar mais. Queria poder mandar mais. Álvaro e Aldas, muito obrigado por alegrar o meu dia. Olha, mandou mais 15 euros. Olá, eu sou o Lázaro. Lázaro Ramos. Vim... Lázaro Ramos, te conhece? Nunca viste. Aonde? Na internet. Se são colegas. O Lázaro te mandou 15 euros. Olá, eu sou o Lázaro, intermédio da Mima. Te mando... Mando-te uma empresa de tratamento de cartões Visa, vendas e celulares. Celulares? Celulares. Aldas! What the fuck? A minha mãe está em quem? É você. Pessoa. Trata cartão. Mano, nós não estamos a viajar, não vamos conseguir tratar os cartões. Não temos passaporte, mas obrigado. Não temos, não. Você não Cala tem. Cala a boca, você me faz não ter passaporte. Agora eu vamos que não tenho. Será que o teu baby não vai transferir nada? Mãe, me faz essa transferência. Não fica agarrado, já te falando. E bota na tela. Põe e banho, então. Mas calma, ele deixa, ele não me mandou dinheiro, deixa seu filho alheio. Não agarra dele? Não te reponta. Vai me reponta por quê, che? Não te reponta. Amor, você me reponta. Se você já fizeste um vídeo. A falar quem? O rapper fica assim bem envergonhado. Ele é assim, ele é mimado. Nem dá pra te levar no Flash Squad no rompimento, já. Rapper tá vestido assim, tipo o que canta ele samba. Ele trabalha! Foi que também trabalha, a calça vai arrastar no chão. Yeah, esse preferir com o moço, tem que saber. Eu é que lhe obriguei assim, a vir aqui. Tipo Mamo Cueno. Eu é que lhe obriguei a ver seu do escritório. Não, tá mal, não. Olha, assim, a letra foge. A sala do Fly Squad tá sempre limpa. Não, não. Onde tá errado. Tá errado. Não, você não é rapper, não sou não, som, calma. Botei. Arrotar. Você é mulata, Landê. Réplica. Arrotar. Olha, tá caindo aí, furfulha. Álvaro, fica atento então. Barbie acaba de depositar mais 5 euros. Vê o Tinando aí. Edmauro Fonseca Tinando, também transferiu 3 euros. Meu falecido avô, é pra você doar bom dinheiro. Atenção, Flash Squad, todo esse dinheiro que estão transferir aqui e não tem pra quem é, é pra nós. Isso já dito pelo retorno. Londrina, diz-me, fala um bocadinho, é para assim, passou-me um catuitui. Catuitui, sabes o que é você que cria animais, não sabe? Catuitui. Aquele pássaro azul e cinza. Catuitui, a marca dele. Ele é azul, com o peito coisa, é cinza. Cinza. Que tu, já falamos naquela hora que tu tás, participaste numa série, fala um bocadinho dessa experiência. Ah, sim, essa experiência está sendo normal. Mas tá passando onde? Se não tá me assistir. A minha série está passando. A série é tua. Porra, eu sou a protagonista, man. É uma série. Protagonista que tá passando... é a pessoa que é pronta. É. Avança. Tu vai ser a protagonista na Disney TV, no canal 502, mas eu acho que trocaram de canal, não sei o que. Acho que na TV Cabo é um.
na DisTV, a outra, pá, não sei, mas está no canal 502. Chama-se Guest House, é uma série de comédia, muito mexida, muito engraçada, no meu ver, né? Já vai depender da audiência. A Natália Isabelda mandou 5 euros para Londrina. Obrigada. Do Globo de Figueiredo. Me mandaram dinheiro, obrigada, baby. Baby não. Qual tá é o teu papel? Lá. Protagonista. Mas protagonista, fizeste quê? Era aí motorista, era aí babá. Os meus pais eram marimbondos. Meus pais eram marimbondos. Então eu saí da Tuga para Angola para viver na casa dos meus pais que roubaram, mas eu encontro lá um montão de vizinhos que é fuxiqueiros. Ah, isso é comédia? Yeah. Isso não devia ser baseado em fatos reais, não? Não, é mesmo comédia. Só estou a seguir guião, não foi eu que escrevi. Ok. Mas tá passando onde? Na DSTV, papoi, de canal 502. Vou te falar mais como, cheio. Qual é a hora? 20 não, horas não postaste sábado. Nada. É, não, espera, pessoal. A Sim. série Guest House passa na DSTV, no canal 502, aos sábados às 20h30, ou seja, às 20h30, às 8h30 da noite. E dá reposição no domingo às 11 horas. Quem quiser acordar, vocês também pode ver, mas repassa às 11 horas da manhã, aos domingos. Repito, Guest House no DSTV, no canal 502, ou no outro canal, quem tem TV Cabo, às 20h30, 8h30 da noite, e repassa aos domingos, às 11 horas. E quem quiser acordar às 6 também está tudo bem, também repassa no mesmo horário. Foi. Satisfeito? É para você vender teu peixe. Ah! Para estar assistindo, uma nossa irmã angolana está fazendo novela com a Thaís Araújo, as Glória Stefan, não vai mais assistir por ele. Ou estou entendendo tão mal? É sério! Mas é coisa brasileiro. Série angolana! É mentira. Quais são os outros? Sabe quem filma? Quem? Felipe! Conhece o Felipe Helder? O Helder mesmo, o nosso Helder. É mentira. O Transúlio? Sim. Sim, mas fala, quais são os outros angolanos? Não meteram lá o Álvaro por aí? Não sei, tem que fazer com o casting. Minha cabeça não serve na cama. Você fizeste casting? Eu fiz casting. Outro e viram só essa já famosa, vem. Nada, olha, o Helder é muito straight to point, é mesmo cara olha, podre e ele fala mesmo na cara. Eu gosto de pessoas assim. É uma confusão muito grande que está no Brasil, porque os atores são revoltados, porque esse pessoal todo que vai pro Big Brother e não sei o que, sai de lá completamente famoso. E estão a ser tipo enquadrados nas novelas e principalmente no horário nobre, sem ter algum tipo de experiência, estás a ver? É assim. Eu também sou de acordo com isso. Isso acontece em Angola, só que ao contrário. Eu fui lá porque me fizeram casting. Eu não fui lá por livre espontânea vontade de vem gravar, porque eu não sou atriz profissional. Atenção. O que me irrita cá é que põe sempre os mesmos rostos em certos trabalhos que eu, Londrina, vejo outras pessoas que estão capacitadas para fazer. Não falo de mim, falo outras pessoas que estão capacitadas para fazer. É meio que cansativo você usar sempre. Eu acho que tem que dar oportunidade a novos talentos, a novas caras. Porque eu acho que deve ser assim. Igual, deixa eu falar, boa, não lhe convidaram para fazer teatro. Onde? Marcar o Covid. Fizemos já tudo no dia mesmo. Fecharam tudo. É. Na minha vez, meu amor de Deus. Não fica assim. Vou já tava, já esqueci a peça. Já não dá mais, eu tava bem empenhado. Olha, a peça tava pra estrear no domingo. Fecharam o país no na sexta. Yeah. É. Na última. Venderam todos os bilhetes, audas, já era o anfitrião. Protagonista. Não, o que aprontava não era eu. Falou protagonista, né? Não, era o artista. É o protagonista. Yeah. Mas pronto, vamos fazer de novo, vamos gravar de novo. Londrina, você sabe que você é uma mulher que dá muita raiva em outras mulheres. Opa, não sei, não lhes fiz nada. Não sabes como? Não sei, eu não me meto com ninguém. Não precisa, para te sentir em raiva, você não precisa se meter com ninguém. É, se eu não posso sentir raiva, pelo menos eu em particular, eu não posso sentir raiva de ti sem antes ter uma conversa contigo, né? Pelo menos um oi, para ver se você nunca teve alguém. Pessoa que nem sequer, como você disse, que não te conhece. Não, mas não te gosta. Inúmeras pessoas, acontece então. Isso. Yeah, mas é problema dela, não é meu. Então como? Não é meu, não. Mas essa conversa de que tem boa de mulher que ele sente raiva, tiras de onde? Eu vi na página dela. Ela ali bombardeou um boi. Porque então? Porque é bonita. Escreveu no quê? Pra que? Tá aí fofoqueiro já, moleque. Dá um salve. Você que leu no livro. Você é amada em famoso. Você nem segue a Londrina. Ela também não me segue. Mas eu nunca te comprei o que eu tô te ver hoje. Pessoalmente.
Álvaro, uma coisa te vê na internet. Olha, vou te falar, os mais falsos da Angola são os influencers digitais. Eu não sou falsa. São. Eu não sou. Tava aí no grupo de influencers, não saíste. Eu não saí, me tiraram. Quem te tirou? Era o Ednardo. O Ednardo me tirou. Você traz problema. É o Ednardo que era administrador. Não faz isso. São best, então. Vou lhe ligar. Dizendo uma coisa, falando em Ednardo, você que está dizendo mesmo que aquele vosso abraço mesmo no Ariovaldo foi mesmo for real do heart mesmo. É o que eu te disse. Eu não vou me chatear pelo Ariovaldo ter ganho. Eu fico feliz por ele. Simplesmente eu disse. Então a culpa não é dele. De ele ganhar por batota. Ah. Álvaro. Você não disse isso. Perguntei mal. Você, não, você parte, fez é? Pergunta com afirmação. Essa parte corta, é a produção. Eu só quero saber. Foi se tu achas, depois... tu achas que a culpa não foi do Ariovaldo por outras pessoas, mas ou por outras pessoas. A culpa vai ser do Ariovaldo como? Se ele é que ganhou o prêmio, coitado. Mas eu também. Tudo que eu falo é baseado naquilo que eu leio, Aldas. Estás a ler os livros errados. Mas eu só quero saber. Vocês são bons hipócritas. Isso é que me irrita nesse mundo. É por isso vocês é que eu. Os influencers. Eu vou ficar motoqueiro, ok? Aguenta, você sabe andar de na paragem para deixar nos cubicos. Não, Aldas, não faz isso. Eu tô farto. Quanta falsidade. Vocês estão pior com os DJs. Se tá aí os cantores também, não sei, esses não se gostam, castelistas, nunca se fizeram nada. Na discoteca se pagam garrafa, são bobeiros, mas na música não se gostam. Vou falar uma coisa, eu prefiro assim, esses são ao contrário, na música se bifam, o mais no off, são grande aí brada, nós somos brada na U, mais no off. Mas Londrina, a mensagem mesmo que a Londrina merece estar aí. Mas Londrina. Mas a Londrina só foi parar aí porque não sei o que é. Mas isso é o que muita gente fala, outras pessoas me vão dizer, é a mesma coisa. Eu prefiro essa falsidade desses coisas. É assim, eu contava a dizer. Eu fico feliz sim, por ter ganho. O meu abraço nunca vai ser falso, tá a perceber? Porque eu não sou falsa com mas ninguém. Mas não apertaste bem assim. Mas com boa de pessoa, vou apertar como? Não, fizeste assim só. O nome é o que tá no Rolf de Dealer? Exato. Isso é inglês coreano, você não percebe. Ariane Rossani, né, fez aí um Rolf de 1000 kwanzas. 300. Olá, estou a mandar um saldo para o Álvaro. Gosto muito de ti, também estou solteira. Avança. Ah. Essa aqui, que nem está se aguentar com os compromissos dele. Quer ir lá mais? O Álvaro um dia vai te dar um soco na cara. Não, eu não vou lhe dar soco da cara. Vou fazer melhor. Vou expor o que eu sei. Tá fixe. Olha, se fizer agora uma diferença de 100 mil kwanzas, eu vou expor aquilo. Expõe! Que... Transfiram aí, pessoal. Vamos dar Londrina já que vá, pô. De ilusão. Não faz isso. Olha, eu tô amigo mesmo que tá falando, posso xixa. Acho que essa aí bota. Ele veio de cavalo. 1000 kwanzas para o Aldo é por ele ter me mandado a foto do Bola de Fogo. Do nada ele só manda essa foto do Bola de Fogo. Yeah, valeu. Londrina. É bem falso. Não me respondeste, mas como fica já de... Vocês falam dois ao mesmo tempo, como não, isso responder? É tipo Imano. Imano, quando vem ferro, puxa. Aquele abraço. O meu abraço não foi falso, porque eu conheço o Ariovaldo há muito tempo. Você queria ganhar. Eu nunca quis ganhar. Cláudio, eu falei que eu quis ganhar? Mora, eu falei que eu quis ganhar? Ei! Quadrilha! Não, esse não é quadrilha, falta. Sim, meu mano, passado tridilha. Quando o Paulinho ganhou, você não gostou. Mas ele deixa de rala. Por acaso eu não tava esperando ganhar. Lucas já... João tá assistindo o Mambo, um rala back pro Lucas. Lucas, essa Londrina. Boa, mais boa do que Lamba na vivenda. Na frente do namorado dela. Se ele não sabe que a mulher dele é bonita. Ele não sabe. Foi lá por quê? Viu mesmo. Okay. Lhe pergunta se ele não sabe. Ele também gosta de animais. A foto que tá no... Não gosto. A foto que tá no perfil da Londrina. Ah, não viste? Também tá simulando, é. Pastilha, mãe, meteste na gasosa. É a última.
Então me entrevistar a Londrina. Mas quase, não faz isso. Venda me explicar como é que é. Eu tô a falar, mas venda me explicar como é que é namorar com mulher bonita. Tens mesmo paz. Desculpa, só namoras com a mulher fé? Tua namorada de fé? Olha, é assim, isso. A palavra fé é bonita, depende muito dos olhos de quem vê. Olha, eu fiz um vídeo há dias que deu um bocadinho de polêmica na minha página, porque eu estava a estigar o namorado da minha colega Jéssica de trabalho. Eu disse, Jéssica, sabes que o homem, quando está a namorar contigo, sabe que você é feia? E vice-versa, mas como assim? Ele sabe que é feio, ou que você é feia, mas ele vai além da feiice, porque ele gosta de ter a mesma situação do Aldas. Não, não, não. Você não ultrapassa as barreiras da feiice, você gosta do interior dela. Não, não é o interior, é assim. Eu também não sou um gajo qualquer, já. É, eu... Mas tem TikTok já, vai. Grava já, vai. Fala. Não vou falar mais. Explica. Mas pronto. Eu explica. Não sou não, um gajo qualquer. Foi o que eu disse quando cheguei. Estás a perguntar, na Londrina? Ou no James? Não, não é James. Dex, James. Dex, porque ele gostava muito de assistir filme no Dex. Não, ele jogava muito videogame da disquete. Também no Dex. Yeah. Eu tava a perguntar nele como é que é namorar. Se tu realmente namorasses com uma bonita, né? Se tu... Perdão. Não é que eu não namoro. A minha namorada é o meu limite. Yeah. Não, é comigo mesmo. Não, porque se ele tá a perguntar, Xixa, estás comigo, né? Essas botas não engraxaram. Yeah. Se tu estás a perguntar ao Dex, tipo, como é que é namorar com uma bonita, é porque tu achas que tu não namoras com uma bonita. Porque se tu achas que tu namoras com uma bonita, tu ias saber qual é a sensação. Álvaro, toda água vem do poço. Eu não posso namorar com moça feia por causa das crianças. Tá vendo? Quando eu falei no meu vídeo, me disseram que eu sou maluca. Não, porque, não tô ligando a resposta do Álvaro. Não, porque assim... Tá vendo? Não, eu também não posso. Existe falar uma coisa. Níveis. Pô, o Xixi assim vai namorar com uma moça bonita. Ei, e olha, e isso mesmo dos feios namorando com a bonita é que complica as contas. E não aguentam por causa da irreverência aí no relacionamento. O moço é fiel e você acha que tá te trair. Yeah. É a disparidade de beleza. Olha, tá Londrina, vendo? Se tu reparar... Moça atrasou, táxi que atrasou, yeah. Achou que lhe traiu. Yeah, se tu reparar... Mãe dela a tá lhe ligar, o olho tá lá. Epa, é desfalque. Yeah. No relacionamento, yeah, na relação. Agora, quando você e o Deck, né? Dex. Porque ele mudou um pouco o penteado, tá diferente. Mas pronto, quando o nível é after, quer dizer igual. After. Yeah. Ele pode chegar 3 da manhã, você já sabe, não, tá no nível. Agora, quando você, a dama é boa, é bonita, você é feio, há essa disparidade. Quando você é muito bonito, olha, a dama é feia, há essa disparidade. Não. Tem fazendo que equilibrar. Yeah. Tem razão. Se você fizer uma análise, a maioria dos relacionamentos que tem desconfiança, um é bonito, outro é feio. Porque você, quando você é bonito, a namorada é bonita, o telefone dela está a te chamar, você que lhe entrega. Olha, o Aldas está a te ligar. Porque dois bonitos... Os dois se confiam! Não, mano, foi o primeiro nome que me veio no exemplo. Tá vendo? Vocês, yeah, assim a viverem junto na vossa casa, tem que ter chaminé. Na casa dos bonitos, mesmo sem grelhar nada, sai fumo no chaminé. Sinal de cair, vivem dois pombos. Yeah. É assim, é obra de Deus, nunca falar tão. Tá vendo? Senão que aí vivem dois que... Dois pombos. Tá passando. Não tá a grelhar nada. Não tô... Mãe, o vizinho Londrina tá a grelhar alguma coisa? Não. Olha, por isso é que no casamento de dois bonitos... Assim. No casamento de dois bonitos, o pai sempre fala que os dois pombinhos sejam, sim, felizes. Já, tá, faz sentido. Então, é por aí. Eu tô a namorar com alguém que é do meu nível. Epá, não é muito bonita, mas também não é feia. É meio mongo. Estamos equilibrados. Olha, não é por nada, mas a tua namorada vai te ofender quando você chegar em casa. Não vai ofender. Não, você não tá entendendo a disparidade. A disparidade é que ela é que é bonita. Esse confuso tá me pedindo IBA aqui. Eu não tenho IBA do Felipe. Manda só IBA do Felipe. Tá na tela. Você ainda não me deixa mocão, Arizando. Yeah.
Mais 5 euros para o Fly. Fly não está aqui, não vamos lhe entregar. Estão se confundindo. Mas nem dinheiro para quem está presente. Ah, tá bom. Não vamos lhe entregar. Atenção, pessoal. Todo o dinheiro que mandarem para Londrina vão ficar para nós. Porque ela disse que o namorado dela deu dinheiro ontem. More, é... Pega então, no motor fora e destransfere, baby. Já as mais quais. Só que o problema desse é que... Ele não consegue transferir menos de 500 mil. É telefone e cola. E como é que o telefone da namorada dele, visor, está partido? Não consegue levar nos congolenses. Você vai levar nos congolenses como não, se chata. Não, nós levamos na Angovendas. Então, oh, para com isso. Angovendas, está bem? Moço que ama, também assim já não estou entendendo. Você não, moço que ama, amor, partiu, deita, bica. Vamos a Apple. Ele me mandou comprar um novo. Oh, para com isso. Vamos mostra a mensagem que ele te mandou. Oh, eu também posso mandar minha namorada comprar amanhã um novo. Oh. Ele me falou para comprar X. Londrina, para não, com espera, isso. Não, espera. Mãe, você não falou para comprar novo. Não, tá espera, não. Vê, uma não coisa, tô, não estou olhando para cá dele, vê. Espera, mãe, espera, espera. Vê, ele está apaixonado, ele vai concordar com ele. Não, não, espera, espera. More, tá apaixonado. Não está nada, espera. Está a dizer. Olha, cala a boca. More. Você não me mandou comprar telefone novo? Não. Eu te falei que é isso. Mas eu também posso mandar minha namorada comprar mais um dinheiro. Calma, espera. Cala a boca. Cala a boca. Moro. Se o teu namorado não tivesse aqui, eu te falar, vem cá lá. Continua. Ele espera. Vai... Espera. Moro, você me falou o quê? Compra quê? Não. Telefone novo. Eu te falei o quê? Vai ver se você está... Mostra a transferência. Mostra a transferência que ele fez dos 900 mil com Anza. 700, bebê. Mostra. Vamos ver data assim, aí. Assim, caro. Nesse DM é mais barato. Xixa, manda a Toiba pra ele pagar, mas vamos fazer a entrega. É minha vizinha. E aí ele vai fazer. Se o problema é esse, olha, não vai se reparar mais da telefone. Caixa. Já tem com a película dele. Só dinheiro que transferiram, hoje está subindo a subida da conversa. Eu não converso o dia todo com o namorado. Olha, do conversar por mensagem. Esse já é namoro que está no fim. Esse é namoro que está no fim. Tua namorada é por essa mensagem toda, não se liga. Então não acordamos, não dormimos. Vocês vivem junto. Por não vivermos juntos. Mas é ligar, amor, dormiste bem, mensagem. É mensagem. Agora ele está mandando mensagem, mas está no mochicheiro. Ah, achei. Tá bom. Vai então. Ele me mandou de madrugada e por onde vai dar? Tá aqui, vê. O moço vê. Tá acordado. Vê, tá aqui, vê. Bom dia. Já dá, tal. Vê, bom dia, amor. Bom dia, amor. Dorme tarde como se não tá escrevendo música. Tá aqui. Vê a data. Tá aqui. Olha o executivo. Hoje? É, rap. Mandou 70 mil coisa pra trocar o visor. Valeu. Lucas João transferiu agora. Tô relacionamento em litígio. Por quê? Estão te mandar para reparar visor, amor, e que amor manda comprar. Eu, a minha ele dama. Comprar a minha novo. Dama riscaram no carro. Encosta isso aí na lixeira. Não usa mais, isso pode te causar teta. Teta, não ia. Você sabe outro carro. Depois eu não carro um catucutuco, um Fiat aí. Abandona isso. Não, mas ele me pediu para comprar um telefone novo. Ele não tinha que te pedir nada, chegar já está a tirar com a caixa do peito. Sim! O homem com atitude é assim. Sim. Ainda vai te dar mais trabalho, gastar saldo. Não, vai não, ligar não. Como se o teu telefone partiu? Porque tem que mais pedir no teu irmão. Eu tenho o backup. Olha o backup. O backup só. Para com isso, Landry. iPhone, você também está apaixonado. Ah, vocês estão aqui para me bifar? Não estamos a te bifar, só estamos aqui a tentar chegar a um consenso. Só estamos aqui a chegar num consenso, mas pronto, a relação é vossa. É cada um. Mesmo. Eu só acho que ele podia muito bem, é famoso, é cantor. Ele me mandou comprar o nome. Tem fama que está em erupção, todo amo. Amor, está em erupção onde? Ah. Sabes. Todo amo tem fama que está em erupção. Mas trabalha falei... aqui, vai almoçar no Dubai, volta às 14. Não, ele tem esse hábito. Quase vai estar vindo. E não tem de passaporte, você só quer um namorado. Ele não é que me desviou o passaporte, não tem um passaporte por culpa dele. Com tantas moças que não tem um passaporte verde, por culpa de preso não, na Londrina. Não consegues ir almoçar, começa no Dubai, começa com a tua mesmo namorada falar, porque não tem passaporte. Não tem um passaporte por começa culpa dele. Começa mesmo falar assim, não, ele tem esse hábito. Falhaste. Tem moças com passaporte verde, vamos almoçar. Não, você está atrasar o moço. Eu? Não tem passaporte, mãe. Me foi tratar o nesse momento ele quer ir te pedir em casamento na Maldiva. Vamos fazer como? Vai esperar. Assim mais. Ei, não vai importar nada. Não é tua. Não faz isso.
Não, não culpa é dele, Aldas. Não faz isso. Culpa é dele, ele deixou perder o passaporte. Não. Jesse de mota, epa, nada. Vende táxi até no aeroporto, chega pra mota. Por até isso, aqui. Mesmo que eu tava a falar. Enfim. Vamos ter que fazer, epa. Coroa J-Lo, faz aí um decreto. Os namoros têm que ser equiparados. Sim, tem que equilibrar. Não tem passaporte. Vai namorar com quem? Só, também só tem bilhete. Só tem bilhete, ah, ou certidão. Sim. Só tem cédula. Vai com esse que também só tem cédula. Ou boletim de óbito. Encosta aqui. Quem miúdo quer te levar no Dubai? Não consegue. Mas Dubai não tiveram já também tempos. Não, existem Dubais e Dubais. Epa, Dubai, Dubai. Até porque nós queremos viajar. Uma coisa, nem você viajar e ainda era para comprar um I-20 e voltar e dizer que viajei com o meu namorado. Em nome da Jacqueline Saluvo, mandou 2 pau para o Alda Joalva. 2 pau quer dizer? Em que 2000 Kwanza. 2 pau é Kwanza, euro é euro, libra é libra, dólar é dólar. Olha, PM, então desligou a net, tirou a bateria do telefone. Londrina, projetos. De quem? Arquiteta. Não, projeto da tua cena. Então você agora é atriz, é TikToker, é influencer digital. Eu estou a trabalhar, né? Estou a começar com esse projeto novo da série. Espero que o people goste, espero que vá avante. Surgiram também outros projetos vindouros, né? Mas não posso falar porque também não começaram. E então é só esperar porque eu gosto esse de trabalhar. Esse já é o aura de quem não tem nenhum projeto. Não, mas tem projetos em carteira que não posso revelar agora. Se ela está usando as pastas, mas não tem dinheiro. Mas tu agora abriram-te muitas portas, né? Ganhaste muita cena. Sabes, a tua página da noite para o dia. Emílio Stelvio, estou contigo, meu irmão. Uma coisa, transferiu agora $5 para o Álvaro e Aldas. Uma coisa é tu ganhas. Ok. Ah, essa? Não. Oi. Ela estava olhando em qual? Nessa. Essa é da fotografia. Essa tá desligada. Aí, é só banga. Ah, aquele é o plano aberto, aquele é o plano... É assim, uma coisa é ganhar visibilidade por conta de algo. E outra coisa é continuar a ter trabalho, porque de facto, a Angola como sou muito preconceituosa e tudo mais, generalizam tudo, acabas perdendo. Eu perdi muitos contratos por conta disso. Mas pronto, os contratos vêm e vão. Então eu comecei o trabalho, sei o quanto o meu João valor Domingues é. Chicapa. Mas você é importante hoje. Dinheiro! Fazer, é importante falar quem está a transferir! Tá muito complicado, vocês cortam toda a palavra das pessoas. Ninguém tá em fato, não, mas o Fly Squad, como tem barba lisa, ninguém lhe fala isso. Ah, ou lhe falaria mesmo. Não, é com burro. Tá tem que mandar rala para persuadir os outros a transferirem também. Eu sei, mas você pode esperar. Essa transferência é pequena, passam rápido. Você pode esperar eu acabar de falar para você. Então, whatever, what the fuck, yeah? Tem 2.080 picolés aí, mais 2 vultos, vamos atingir 3. Continuando. Eu estava a falar quem? Estavas a dizer que fechou-te alguns portões e abriu-te algumas janelas. Sim. Como eu estava a dizer, as pessoas são muito preconceituosas, então eu estava a trabalhar muito bem. E, em câmbio, fecham-te as portas, né? Perdes os contratos. Mas eu comecei o valor que eu tenho, sei o trabalho que eu faço, sei o quanto eu trabalho bastante, eu sou uma pessoa trabalhadora, não me aproveito de ninguém e sei que... Irão vir outros contratos e outros trabalhos. Mas eu acredito, tipo, nessa questão, eu acredito que não é uma questão de preconceito, porque isso acontece em toda parte do mundo. E olha, e lá fora até são mais rigorosos, porque só pelo facto de tu estás envolvido em rumores, cancela-te logo o contrato, estás a perceber? Pois, mas, em câmbio, sim, lá fora aqui, também... Não, mas só que aqui também é seletivo. Lógico que é seletivo. Aqui é um caso à parte. Você sabe que aqui Angola não, é um caso. Não, o Mauro Sérgio, ele diz sempre, isso chama-se Planeta Angola. Porque aqui mesmo algo à parte. É algo à parte. Uma coisa. O mesmo que acontece aqui em Angola já não acontece mais em nenhuma parte do mundo, Aldas. Porque é como novo. É que vai acontecer se uma fruta que devia dar só açúcar, vocês fazem também capuca? Cara. Da cana. Foi. Então. Quando isso acontece no exterior, certas portas fecham e outras abrem. Até daí que encaixa. Mas tu estás a falar de onde? Porque o Zango também é considerado exterior. Não, bebê, não estou a falar do Zango. Estou a falar mesmo de exterior. Passar o Oceano Índico e o Pacífico e tal. Não, nós é que temos que ter.
Mas é que temos que ter a capacidade de usar os problemas que nós temos a nosso favor, entende? Mas lógico, eu uso ao meu favor, mas as pessoas, nem todas as pessoas te olham com os mesmos olhos, né? Eu não vou obrigar ninguém a trabalhar comigo quando não queres. És livre de me contratar quando tu quiseres. Mas agora, eu vou sim te condenar porque você vai me meter um X porque você me julga por conta de alguma coisa. Isso não faz nem um pouco de sentido. É que aqui nem sequer põe na balança, tipo, sim, do gênero, já. Não fazem isso. O exemplo aqui, o Kardashian também sofreu com isso, com uma sextape, com um vídeo vazado. E hoje em dia é bilionária. Por quê? Souberam trabalhar a situação. Mas isso só é anormal aqui em Angola? Só é anormal em Angola. Porque aqui as mulheres que, tipo, fazem fotos de fato de banho de cueca são criticadas, mas no Brasil é normal. Em outros países, você na namorada dos outros mete like na tua, quer lhe dar borno. Não, mas ela quer usar cueca, fica à minha frente. Então você está. Não, não meto like aqui, não estou a pesquisar, está a passar na montra, mano. Desculpa. O dedo escorrega da eu quando vou comprar uma goga, passo pela mabanga, já vi. Está lá na banheira. Não consigo ver o frango sem ver a mabanga. Mas pronto, essa é outra cena. Tipo, noutras bandas é normal. E aqui crucificam muito a mulher. Crucificam muito. A nossa sociedade é muito machista, Aldas. Você próprio sabe. Então, quando... Eu não sou de cá. Olha, pessoal, não esqueçam o que vão dizer. Segunda-feira teremos grande pequeno convidado. Teremos grande. Deixa uma pão para até nem sei como é que vai ser esse programa, se vamos ter que ter. Calma, filha, não parte o tornozelo. Calma! Você é mulata, Londrina, tem que ter. Você também com essa teoria de mulato. Não. Mulato não é pessoa. De que paga então um curso de etiqueta. Oh, qual é a etiqueta qualquer? Para promover mulato, a agenda! Etiqueta é que moderniza. Se você não sabe o que significa protagonista, quem é que está precisando de etiqueta? Não, não, não. Eu nunca fiz filme. Produção, se puder desligar o microfone deles enquanto estou a promover a agenda. Segunda-feira teremos Grande M. Vai ter comunicado. Grande com M é aquele ele. Pequeno. Ele não fala português, fala como. Teremos, com não, vamos ter. Porque não. Você, quando os nossos. Não fala português, vai falar que é coisa. Não. Vi a entrada de uma área que vou errar. Ah. Já. Vamos ter tradutor, minha bonita. Ai, é, tão finos. Mas tradutor para que é seu falho? Você está pensando que Floyd Podcast é o quê? Mas vamos ter isso uma estrutura por trás, Londrina. Aqui tem muro. Aqui à frente, para ti. Está a falar atrás. Fala, Jana, Londrina, que nós estamos a falar assunto sério. De na minha vez também não me cortaram, moças. Agora pronto. Você, vai, fala então, tua gente. Tradutor para que é seu consigo? E a outra fala francês também. Que? Ah, ele é francês. Não, eu pensei que fosse inglês. Hã? Não, mon francês, é assim, tipo, cumprimentar bonjour, como a savá, eu falo. Agora, eu nasalhei e não consigo. Segunda-feira, queremos, eu mesmo já me deram o meu papel de flyer, será porque tem um barba? Essa é a coisa que eu tenho que fazer. Pessoal, segunda-feira teremos Grande M, vai ser de arrasar com Baza, será... Oh, eu me perguntar por que bateu time, o João Lourenço. Time. Vamos ter a oportunidade de perguntar ao Grande M por que bateu aquele miúdo. João Lourenço. Afinal, ele é mais velho, ele. Viste da forma que ele puxou? Uhum. Yeah. Segunda, isso na segunda-feira. Oh, shit! Na quinta-feira. Quinta-feira é quando não é amanhã. Se fosse nessa quinta, eu ia falar amanhã. Na quinta-feira da próxima semana, para Londrina entender, teremos a grande batalha de Estigas, Álvaro Paulo e DJ Aldas Mix versus os irmãos Tétanos. Ou esses seja, são quem? Adi Bochecha. A dor e de Nelson cabeça Monsonte. Do teu marido. Ah, mas não é aquele rapaz que lá no show do coiso gritou lá no palco? Não? Não é. É que os mobers só ganham porque nos mobers todos são bonitos. Mas eles ganham de cantar. Então não fui apresentar lá um coiso, lá no Lengo. Todo mundo lá. Eu também curti o som, então, porque eu não tenho problema com ninguém. Ah, deixa conter do som da oposição. Sim, ouve. Eles são brada por três sombradas. Que isso? Não, teve problema no relacionamento. Dançou, não vai embora. Chegou em casa, arrumaram as coisas dela. Não, eu tava
E Londrina, quando deixou, eu parei. Um sutiã, duas perucas, um pendão, um saco azul e branco. Não, naquele saco preto de calendário, para os vizinhos não verem. Uma chinela Havana. Portanto, pessoal, quinta-feira, ou melhor, primeiro, segunda-feira, teremos Grande M. Com tradutor. Quinta-feira. Essa aí, batata. Você está deitado com a quem não está. Eu sou especialista. Esse jantar dele. Continua. Yeah, e na quinta-feira teremos Batalha de Estiga. DJ Aldas Mix, Álvaro eu, Paulo Verdes. Por favor, não, a gente não me disse nada. Os rappers que desde criança caíram do bicho. Adi Buchecha e Kelson Most Wanted. A.K.A. os irmãos Teta, não foi? É. Yeah. Sim. Londrina, voltando no meu assunto, por que que achas assunto com a Londrina? Yeah. Por que que achas que isso é verdade? Álvaro, me deixem, pai, mano. Como é? Voice off o micro do Álvaro, yeah? Isso que você tá bebendo é da convidada. Ei. Convidada, você encontrou isso onde, Dado? Quem cuidou disso? Mas não, você que bebe gasosa normal e tal, mas isso tá bom. Vai ver. Vamos ver. Sim, por que é que achas que aqui, por que é que nesse aspecto, tipo, das mulheres postarem foto de fato de banho, de cueca, de rangelins e whatever, por que é que são muito... Lingeries? Não, não. Rangelis? Não, rangelis? Lingerie é calção e o top é o quê? Não. Lingerie é roupa íntima mesmo, sexy. Sim. A Rangelin é aquela completa. Que tem um atador aqui. Que vocês não. Você tá aquela... Vocês já você te tá fizeram um strip. Você só namora, você só abre e fecho. Você fica nu. Você já no quarto já te deslizaram naquele ferro. Mas tá discutindo com alguém que apaga a luz? É. Para com olha, para de falar aqui. Vamos sujar a imagem. Rangelin é que tem aqueles mambo, onde é que sabe? Que tem aqueles. Ele nem sabe que existe aquela meia que chega até aqui. Vem, prenda aqui, faz um atador. Vocês não estão preparados, rapaz. Você faz embora, quer strip com fato de banho? Compra um fato de banho bonito. Tem roupas próprias. Continuando, por isso Rangelin. É que vocês, quando vão no ferro, caem. A Rangelin prende no ferro. Você pode largar, fica lá preso. O fato de banho. Você que está a pensar isso. Tá fixe. Continua com a sua explicação. Continuando. Tá fixe. Sim, é isso. Como por que que achas tô que aqui tem. Não transferem, mesmo vocês da produção da é minha assim, não transferem. É assim. A Angola é aberta para certas coisas e é fechada para outras. E mete tabus em coisas que eu não acho necessárias hoje em dia. Porque na praia você vê a pessoa de fato de banho. Qual é a diferença de você ver num poço? A diferença é que na praia tu estás na água, suja as areias, eu não consigo ver bem. E na foto está tudo na montra. Pronto. A lingerie. A lingerie. Uhum. Esse lingerie. Não. Eu até posso ser leigo em inglês, mas lingerie. Lingerie. Dex, você vive em Londres. Lingerie. Esse inglês é só da música. Não, daí não, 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 passa. Não, não. Time. Lingerie. Você não tem meter um lingerie. Vê só. Esse é Jacob Botão. Ei. Esse também não lingerie já é de mangas compridas, tipo. É pro tempo de frio. A lingerie é algo mais íntimo. E então, lógico que você não vai postar foto de lingerie, porque... Ei, não faz isso. Não sei se estou... Perdoe-me se estou a ser um tanto quanto leigo. Lingerie, produção. Mas Xixa, Google, assim. Vamos, você que sempre estudou na África do Sul, lingerie. Aonde? Aqui é o chacate. Meio pro Namíbia. Como então, mano? Não faz isso. Lucas João, pra ti, Alda. 45 libras. Vamos tava se dividir. Tava mesmo fraco nunca. Tava mesmo vamos, fraco. Não, vamos nunca. Se tava vamos se dividir. Não, essa é uma serra que ele me mandou com não, o Neto, é uma aqui serra. No YouTube. Se ele, a minha conta tá fechada. Hã? Ele me deve. Vou dividir com a Londrina. Sim. Londrina, aquele, tava a dizer. A lingerie. Lingerie
é algo íntimo. O fato de banho praticamente posso dizer que é público, porque as pessoas vão te ver na rua, man. Tu mas, própria podes ficar de calções com o topo de fato de banho para arrumar a casa, para ficar em casa porque está calor. Qual é a... Oh, shit! 20 mil kwanzas. Time, time! Atenção! 20 mil kwanzas para gritar assim. Produção! Mete aí um som de suspense. Por causa de 20 mil. Você assiste aí, escutando atrás e faz já. Samsara. Aquele som de suspense. Samsara. Não é esse, Vou anunciar agora a doação do Dex James. É mentira! Posso fazer uma oração antes? Sim, faz. Mas oração é mais de 500 mil além. Ainda não vamos fazer oração. Ah. Não, esse não merece estar na oração. Não, essa não vale. Transfiro para a namorada dele. Não, não vale. Thank you, love! Dex Dame acaba de transferir agora 300 mil kwanzas para Londrina comprar. Foi! A Langerway! A Langerway! Olha. Dex Dame acaba de transferir agora 300 mil kwanzas. É o senhor é corretor. É o senhor é corretor. Esses 300 mil no Xixa paga já a primeira prestação de telefone mesmo agora. Sobe com ele e te entrega. Mas eu não quero, já vou comprar lá na Govendas, pá. Eu nem quero, nem não, quero se meter nisso. Pelo menos já mulata a mesma réplica. Portanto, yeah. Dex Jam, muito obrigado pela doação. É minha. Mãe, muito obrigado. É esse meu muito obrigado, não é de coração. É minha. Mas... Esse meu muito obrigado. É tipo o abraço é da Londrina. Ariovaldo. Ariovaldo. Yeah. É falso. Esse, então vai ligar. Olha, aquele então recebeu o dinheiro. Fez seu bungle. Nos fala, vamos lhe postar. Vou mesmo. Foi. Yeah. Eu tava a dizer, o que é que acontece? O problema é que na praia eu não consigo olhar bem porque o Dex está lá, um gás olha e vira, toda mundo está lá. Agora, já no posto, um gás faz todos os uns. Óbvio, a única coisa que eu vou te responder é o seguinte, o povo dá pra, é... Dá para imprimir a foto, colagem na parede? Óbvio, é assim, a Angola tem muitos tabus, muitos problemas psicológicos, muitas porcarias, então, óbvio, postar fotografia de foto de banho, para mim, é normal, para outras pessoas não é. É falta de ética, é falta de postura, é uma mulher assada, uma mulher cozida, para mim é algo bem normal. Então, e se ele for contra? Quem? Tô Widi Brown. Eu acho que antes de namorar comigo, acho que ele já sabia que eu gosto de fazer praia, eu gosto de portar foto de fato de banho. Mas pode mudar. Vai mudar porque você já me encontrou assim. Outro que tá atendendo a bancada. Mas você então... encontrou teu namorado mulherengo, mas ele mudou por ti. Não, mudou entre aspas, diminuiu. Não, minimizou muito. Essa aqui. Cheio, Londrina. Você acha que ele sempre foi essa assim? Essa aqui ia te trazer grandes infecções urinárias. Essa aqui! Ei, você deve brincar, tá me saindo com essa agora. Ei. Mudou tá muito. Tá reconhecendo naquele tempo que Luiz. Tá, não lhe trataram por isso. É violência doméstica. Cala a boca, tem que meter o homem não é no lugar. Não é doméstica, não tá na casa dele. Tua mulher não te espanca, então. Não, não faz isso. Ah, pá, você ouve. Para de me olhar assim. Dá com a garrafa. Ei! Em direito. Ao ver assim, você tem que entender que ele é rapper, tem uma imagem. Não tem que entender nada. Nem todo mundo tem que saber que você lhe bate, não é? Não é mesmo fácil. E tá usando óculos escuro, não tá tirar. Será que o olho tá roxo? Ah, sabes. Chapada da Londrina que dá coco nos macacos. Deve doer. Pedro Santana. 19,90€. Metia já mesmo 20. 19,999€. A faltar uma miga milha para deslimar no 20. Ei, obrigado, sou Jaya. Ei. Nada, Pedro, você também. Deixa lá o outro. Não, põe já 20. É assim, 19. Vamos discutir mais já, os 9,99. Anunciaram quem? O dinheiro que o Lucas João transferiu, que é para nós dividir, os 45... Quem é que disse? Os 45 ele já me mandou no off, é para fazer o off the dealer. Não, é uma cena. Esse dinheiro, paga só então. Tem que comprar a carburadora do carro dele, tá falhado. Eu também tenho que comprar a jola para meter... Já não te deram 300 mil? Vão te receber em casa. Não vai nada. Eu nem confirmei a data. Vou te dar com a garrafa também você. Não, pode ser... Falta um picolé para 3 mil pessoas. Pronto.
Yeah, Londrina, estávamos a falar das roupas íntimas, que no teu ponto de vista tu achas é normal. Se o teu namorado te diz que não gosta, para tu parares, não paras. É algo que tu gosta, não paras. Uma coisa é fato de banho, outra é roupa íntima. Esse vosso fato de banho moderno, modelo. Opa, isso é depende do gosto de cada um. É! Opa. É o fato de banho que mais dói vale ele apostar. No coração. Mais vale ele apostar foto com roupa íntima. A única diferença é que um tem outro. Porque no mínimo aquilo é algodão, assim, entras mas na água, é vai sair um gajo e vai já lá com o pano. Estás a levantar, vem, senta. Amor, vou dar um fimbo, te tapa de novo, te leva lá. Pô. E você que não consegue coisa? Não. Você gosta de triple X? Tem que ser duas pessoas. Você não pode abraçar, tô aí braços sem encontrar. Alder, gosta mesmo? Moça que para entrar no quarto tem que empurrar assim um rabo, duas pessoas. Não, bota tem isso tudo. Também exagera. Alder, um dia que eu te expor. Ei. Não sei. É mesmo que nós se separar, falar, pá, agora vamos se revelar em verdade. É verdade, vocês são tipo, sabe que é a dupla Duque e o Nico? Ah, se separar? Você é o Duque, você é o Nico. Quando é que... Mulato e o Negro, né? Quando é que vão lançar o Duque? Mulato mesmo, mulato, Duque né? Duque e Nico não são cantores. Era um Duque mesmo, mulato com mulato, né? Dex, já. Vai, bombaco, Dex. Não dá tipo Duque e o Nico. Você vai aguentar pedalada aí almoçando do bairro, você aguenta? Sabe comer sushi com pau? Sabe? Você que dá sopa não passa. Não, nem. Mano, você tem um ressaca, eu vou fazer aqui. Ah. Do bairro tem. Cláudio, cala a boca, você esse já é o meu. Você já foi com Bengala, você? Olha, a primeira viagem não, dele, não, ouve. Você já anda a te levar. Você só lhe deixa no aeroporto, volta. Que vai tu a primeira viagem de, olha, a primeira viagem de 89% dos mulatos angolanos é da Gabela para Luanda. E no caminhão, com os boi cabrito. Bifa. Boi cabrito, só, é, por favor, não, carvão. Esse véu só dá notícia de óbito, não voltou. Não, você não sabe daqui, bala? 89%. Não, meu pai, do Amazon, do Luanda. Você é da Gabela. Eu consigo sentir. Eu consigo sentir a tua índole. Você saiu da Gabela com 9 anos, mano. Você é da onde? Oh, para com isso, tá europeu, tá aqui a fazer. Por que que não vai lutar na guerra da Ucrânia? Tá aqui a fazer o quê? Quando vai ajudar nosso país? Ninguém precisa de ajuda. Ajuda europeu. Ajuda só que precisamos fazer corrente para não desligar as máquinas no coroa. Isso é a ajuda que nós precisamos. Vamos esse fazer nossa óbito... corrente. Ah, desculpa, não é óbito. Não é óbito, aquilo é Ezequiel. Óbito é o teu. É o do Xixa. Que vai ter lá cerveja. Se tá a pensar que vão ir nesse óbito para ir beber, é para esquecer. Aí é só café e água. Não, o senhor já vai antecipar. Não, mas qual tava a sua ideia? Já recebeu umas pulseiras? É mentira. Você gosta. Não, espera. Você gosta. Não, deram hoje. Deram hoje no Big Nerd. Tá aqui, tá aqui da festa preta. Da música. Quem sabe, quiser ir ao sabe funeral... Sabe uma coisa? Onde teu nome convidou? Você é da o quê? Da outra linha. Qual é a outra linha? Você atende chamada da outra linha. Então. Mas eu não sou. Não como? Se teu número que me ligaste é de lá. Olha, pessoal, agora mesmo é sério, Dex, você que é coisa... Minha câmera é qual? Tá virada pra Londrina. Na minha, não. Tu é sair da fotografia da Londrina. Não, Dex. Tirar foto do agora, agora uma cena boa séria. Dex, você que gosta de rap... Esse, agora na festa da música, será o último show do Jeff com os SSP. Vai entrar, agora vai fazer dupla com o Irmão Bambila. Ele tá entre o Irmão Bambila e o... E o, como é que chama o outro? O Coração de Pedra. Coisa, Miguel Fula. Não. Miguel Buila. Fulão, né? Yeah, pessoal. Se puderem, vão lá dar uma garra no Unitão Festa da Música. Esse deck mesmo que se inspirou nos... Não se inspiraste nos SSB? Ele deck, ele passa filme, é deck. Não, esse já é geração já dos Biura.
Quem não se inspirou nos SSP Eldas? Nesse já nos é nos calibrar. Ouve, descobrimos não. Já tudo não, da agora, história. Não, não, agora ele fala que é que o Big Nano lhe falou. Agora ele fala. O Big Nano só lhe falou. Ele perguntou quanto aos blá blá. O Big Nano lhe disse, estava aquela música. Não, Eldas, Eldas, espera. Vou te tirar para um copo. Não, está a falar sério. Não brinca só de maluco. Esse é assunto para falar na quinta-feira com a Dibu Xixi e o Kelson. Então não fica maluco. Não fica maluco. Vamos revelar esse assunto. Pessoal, quinta-feira... Quinta-feira não, sábado, o último show do Jeff não, Brown. Não, vai bazar. Vai bazar com a tua ideia. Se não me convidaram, vou lá. Cagar, só que eu só tenho uma pulseira. Se eu te der o Dex, não vai. Baixa. Ei. Oh, tô abaixando, não baixei. Vai, quer dizer com a tua ideia, brother? O ideia, brother, é quem? Tô somebody love. Vamos fazer o rolo. Pagar curso de inglês, já? Enfim, quero vos ajudar. Não me deram coisa, não me deram. Vai bazar, Dex. Não, diz mesmo assim, não tem um pulseira, nem vamos te arranjar. Não, eu tenho outra coisa. Sábado, tem reunião na Vila do Sul. Hã? Entendeste? Tá, sábado. Ele vai fazer o que é sábado. Mas se é dia da namorada. Eu tenho que viajar essa sexta, volto no sábado. Não, não vai viajar, vai. Aquilo aí. Gabela aí. Sim. Porra, eu vou em cabina. Ei, aqui! Volta até tá de avião para que se faz até no Zaire, Zaire, apanha uma canoa. Mas é para nós que nadamos bem. Vazia aqui em casa. Portanto, dia 2 de julho, única festa da música, o último show do Jeff Brown. Mas eu tinha falado uma vez que era o último show e voltaram a falar que é o último show, boa de vez, agora de novo o último tá show. Aí, três vezes pau, três que pau. Que iam se deixar? 3 mil pessoas. Oh, shit! Time, time, time! Aplausos aí, retórico! As doações, as doações, as eu doações. Eu não vou doar que vocês nem dão uma entrevista. Calma, tá uma falando. Vamos te entrevistar como se o dinheiro do teu namorado ele está transferido para ti. Então, se ele transferiu para mim? Ele já transferiu para nós. Se já estávamos transferindo, ele pelo menos pensou em mim. Migamilhas. Migamilhas, juntas, migamilhas. Não, mas era só Ricardo, podemos continuar, Alder? Sim, migamilha, mas vai chegar. Vai chegar. Sim, a outra minha questão... Somos 3 mil, muito obrigado pela audiência. Continua a partilhar. Há pessoas que estão perdidas, não sabem que estamos aqui. A minha outra questão, Londrina, quando eu perguntei, tipo, projetos daqui para frente, onde é que a Londrina pensa em chegar? O que é que a Londrina está projetando daqui a mais 3, 4 anos? Não sei, porque é futuro. Sim, mas futuro, por exemplo, tu entraste agora numa cena de séries, né? Epa, já é um caminho. Lógico, nunca que é um fizeste, caminho, né? É um caminho e eu espero que abram outros caminhos. Então, por isso é que tens que trabalhar para chegar até onde vai chegar. Porque daqui a 3 anos eu me vejo com a minha casa própria e sempre a trabalhar no que eu trabalho agora. Mais calma, só que esse pai não quer te falar. Mas depois, com mais calma. Isso é trovoada? Não, é nevoeiro. Já tens casa, só que não... É surpresa. Epá, eu só penso em trabalhar e trabalhar, Aldas. Projetos irão sempre de surgir, porque cada dia é um dia, aparecem sempre novas pessoas com novos projetos. Você que sabe se abraça o projeto ou nem por isso. Então eu vou fazer cada coisa ao seu tempo, porque eu não gosto de fazer tudo corrido. Estou a fazer agora um projeto, vou deixar terminar. Se aparecer um outro eventualmente, ou no decorrer desse projeto atual, vou moldando, fazendo sucessivamente. E espero daqui a 3 anos estar sempre a trabalhar no mundo do entretenimento, né? Mas esperas ganhar um prêmio de melhor TikToker? TikToker não digo, mas cine influencer. Cine influencer? Sim, porque... Cine influencer. De influencer. Ah, entendi cine. Putida. Mas... Entendeu? Cine influencer. Yeah, teve mais outra categoria. Se ainda não estão se entendendo com essa. Ah? Epa, é complicado. Já influência que estão no cinema, yeah. Cine influência. Então, os que estão no cinema. Londrina, estás a coçar de parceria? Nós estamos a ver, como é que estás? Estou a coçar de parceria, como assim? Parceria mesmo, está a entrar. Fechaste em tempos com a... E quem então? Okay. Eu vi que não é a Te Leva. É a Te Leva. Não, eu estou com 2 anos. Não, mas tu não eras tipo... Era sempre embaixadora. Ah, é? Então, do carro que te deram. Tem que carregar minha carteira, que eu já gastei. Não, não é carteira, não te deram uma viata. Como assim, viata? Um bóter mesmo, um elétrico. Eles carregam a tua carteira e você também não tem nada a te levar. Você, embaixadora, não te deram um bóter só pra ti, esse é teu. Não entendi, eu fiz o quê? Nada.
Nunca vou promover. Não te deram um botter só para ti? Vou me dar um botter só para mim, para que esse aquilo tem que se carregar. Assim o Todamo também, nas parcerias que você fecha também, põe lá olho. Ah, amor, fechaste aí? Quanto não, é? Por acaso não, ele não opina, ele diz, olha, tá bom. Não, esse relacionamento tipo, tá, um mentir, não, tá muito perfeito. Não opina, tipo, não, amor, acho que eu não devia fechar com a empresa do. Se eu for lhe pedir uma opinião, lógico que ele vai dar o seu parceiro. Mas normalmente as parcerias nunca têm nada de mal, ele vai me dizer que, já tá bom, faz. Eu já, o produtor do Jesse, esse tá bem apaixonado. E ali fiz assim, quê? Fiz nada, pessoal. Faz ali só pra já. Não, fala, em vez de dar ali só. Esse também é um segredo que vocês mais descobriram. Mostra as tuas unhas. Foi. Tá lá. Tá em trem. Lisa. Foi. O quê? Foi, descobrimos. Ah, tá em trem. Existe um caminho. Tá em trem. Na Bolumble. Entre a tá Bolumble e o Visa. Aquele risco. Tu tens, tu sabes. Os homens daqui na sala, todo mundo tem. Yeah, tem um risco que sai da Bolumble até... Bolumble quer dizer bolas. Yeah, da bola até o Visa. Mais ou menos o quê? Não, do jeito que ele está passando, 6 centímetros assim. No máximo, yeah. Mas tu não... Elas vêm com essa unha. Essa... Não. Você sabe que uma da bola é... Aquela bola de mum. É complicado, yeah. Então... Quando tu vais lá no Visa com aquela unha, com essa unha aqui, a pequenita, esquece. Não, mas tudo que tu pedires, ele dá. Não tá entregue. Não, não dá. Não dá onde? Agora já não dá. Mas é assim, vocês também têm que parar de pensar que as coisas são tipo assim, não. As coisas têm limite e têm suas regras. Uma coisa é você pedir uma opinião à pessoa com quem você namora, o teu parceiro, e ele vai dar o teu parceiro. Mas se a opinião que você for pedir não há nada de mais, lógico que ele vai dizer ok, yeah. Não, você está a desviar o assunto aqui. Eu não estou a desviar o assunto. Não, você o assunto está a falar. Por que que, você... Por que que tudo que você lhe fala, ele aceita? Mas, amor, você tudo que eu te falo, você aceita? Aqui ele vai dizer que não. Se ele falou bate. Ele falou sim. Opa, nem sempre. Amor, não te pedi uma chinchila. Não te pediu outra xixi. Ele já quer matar que... o resto dos animais. Ele me falou não. Não, não te falou não. Falou ele, te falou, não. Encontrei. Só que eu encontrei, você não ouviu. Ele falou baixo. Então, mas esses ele vai animais procurar. Também, vai levando. Tem, já agora, tens quantos animais, Londrina? Tem um pouco. Mas pouco é quanto? Tens quantas cobras? Quantas xixi? Lá em casa não tem cobra. Não tenho poucos animais agora. Poucos animais por quê? Porque fui vendendo uns na pandemia. Fome. Não. Você sabe a fraqueza quando te abraça. Esse depois ficou retido, tipo em Londres. Yeah, a fraqueza o bumbum quando... não passava. A diferença nunca esquece. É assim, eu trabalhei por 8 anos consecutivos no escritório. E esse escritório me consumia muito. Eu própria não tinha vida própria. Esse peso que eu ganhei é depois de deixar de trabalhar, pai. Qual de peso que gasta? O meu peso sempre foi 60 quilos, eu estou pesando 80. Ele te gosta assim ou como era antes? As duas coisas, porque ele me conheceu, não estava magra, né, amor? Não estava magra. Vale a pena voltar ou mantém? Só que ele era mulherengo. Então, agora que ele mudou. Ouvi, se mantém? Ah. Então, pronto, a pessoa engordou. E eu praticamente. Você não sabe que febre própria. É melhor que entrecosto. Então, eu, como não gosto de deixar de cuidar dos meus animais, eu mesmo. Então, fui me desfazendo de alguns. Se ele te ama, não ficou com os animais por quê? Ele não estava na minha vida quando eu comecei a fazer isso. Então esse relacionamento é novo. Como assim? Nós começamos a namorar finais de 2020. Eu comecei a vender na pandemia. No olha atrás. Então já se vê apaixonado. Tipo, então já desde 75. Che. Não faz isso. Você está exagerado. Eu metade do que estou a se falar que eu não acredito. 2020 aqui atrás, Londrina. Já, 2 anos não, atrás. Não faz isso. Vai fazer há 2 anos, né, amor? É! 2 aninhos! 2 anos, criança nem dente ainda tem. Não, não, já tem dos coelhinhos. Já tem aquele dente que morde, que bicho. Gengiva com ponto. 2 anos, vocês nascem. Tá até errado. Não, eu tô a pensar, cresceram já junto, foram colegas da creche, foram colegas da escola, da faculdade, como se ensinavam. Os pais eram amigos. Exatamente. Ele, criança, ele ia, passava fim de semana, à noite, saía do quarto, ia na Londrina, contava só, dormia já. Papai e mamãe, sou os ele pais era papai, como ele era mamãe. Vocês são bem assuntos.
todos vocês. Não, isso agora deixou-me com as cachimônias assim. Se alterado. Você não tem a cultura de ir na, conhecer a pessoa, ser amigo. Um mês e quatro, um ano e quatro meses. Esse namoro não, não sei lhe viste na música. Não vai dar certo. Olha, por acaso, quando eu comecei a falar com ele, eu não lhe conhecia. Quem me falou foi ele mesmo. Eu fiquei, sei quem? Eu perguntei no meu irmão, não é ele que disse, não, é cantor assim, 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 assim. Eu disse, pá, ok, porque eu não. Não mete já o teu irmão no Uber. Não usa influência. Onde é que dirá o Mendes? Sai! Sai, sai. É cunhado dele. Já também um mulato, sai um mulato, entra outro, ninguém vai dar conta. Olha, e uma coisa, Mendes, desculpa. É que não foi mesmo de fresa, amor, desculpa. Na rua do olho, Mendes, tudo bem? E ele, cheio! Mendes, para de fazer. Você tem para ser por quê, Mendes? Família, Mendes... que o irmão da Londrina já tem aí roupa. Só falta o grupo. Você tudo bem? Ele já tá mesmo. Vem só, vem só, vem só. Vem só. Vem, vem. Vem só. Qual é a câmera? Aqui? Atrás de mim. Só que não... Aqui assim. Aqui. Yeah, pode só que ser não ver. Vão ver a coisa aqui. Yeah, ele já tem suja, roupa. Tá vendo? Boa Rashido Wallace. Boa calça esburacada, bebê grande. Já tem mesmo também o Weiser. A marca já é o grupo. Epa, tô podendo fazer casting, estou disponível para ser. Mas tá então... ali, tem que fazer casting ali. Você só está a explorar outro no teu vídeo. Lhe fazer cunha para entrar nos móveis, não tá, não tá a pensar em ti. Assim. Entra então na TRX, vai extrair teu cunhado. Vou tirar o Newton da TRX, vai entrar. É que tu a te falar, é que tu a gerir a TRX. Não, eu posso entrar fazendo, é. Fazendo um quê? Uma estrofe. Eu tenho uma ninha que está disponível 24 sobre 24. No prodígio. 24 sempre no meu quarto, está confirmado, sem nenhum trabalho. A dama do cubico pode barrar, não estou preocupado. Tenho um moque. Espera ainda, espera, deixa-me até dar um mico. Não viram, não viram? Estamos fazendo, mandar as barras. Essa é a única música. Você é barra de sabão. Vai, vamos. Vai, lhe dá. Eu tenho uma ninguém que está disponível 24 sobre 24, limite de 4, sempre no meu quarto, arrasto confirmado, sem nenhum trabalho. A dama do cubico pode barrar, não estou preocupado, tenho um moque. Estou muitos anos sem bater punheta, porque sempre estou com um moque. Nosso mal é vida. Mostre na tua mão, vem. Vem, vem, vem. Não, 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 não. Mostra aquela, aquela. Aldo. Essa mão. Esquece. Quer bater panta com a mão esquerda? Mas o teu quadro não vê esse flow. Vem, vem, vem. Também já tá, tá, Aldo. Tá, cê tá agindo ali comigo. Aldo. Aldo. Então. Essa mão nunca coisa. Esquece. Nem é velho de tirar o sangue do exame, já nem sai. Você quando esse, vai para fazer é estrofe, exame... Essa é a estrofe do som com o Prata lhe lançou, mas a música... Lhe lançou não... então, bateu onde que não chegou aqui. Não foi, não foi, não fizeram bem a publicidade nem nada, então... Não, só que o muro era alto. Quando epa, lançou, tá bom, já que no, nos móveis não te querem, manda só depois tá certo e dá um dobito. Você vai entrar no, no, na TRX, eu vou falar com o Malô. Newton, vai sair. Newton vai sair. É muita entrada também. Um rapper também. Um rapper não pode ser careca. O Newton é careca, mano. Não tem. Newton não tem cabelo. Rapper careca. Ele cortou o cabelo. Quem? Ele não cortou o cabelo grande. Então. Tu vai falar o Newton da TRX. Não, ele é trançado. Drake é quem? Ah, não, nem agora a casa não pode ser careca. Tá vendo por que você não bate? Você é muito apressado, não ouve primeiro. Anda a escutar, é? Anda a escutar. Epa, mano, eles já têm a roupa, um grupo que tiver disperso. Lixa quer entrar pensou. No grupo do Bad B? Bad B! Bad B! Bad B! Nem sabe dançar. Não sei mesmo, mas é. Eu sou alegre, ouviu? Mas vai lhe meter no Bad B, porque se ele pode entrar no lugar do Ed Tulsa, que foi no Samba. Sim, entra no R&B. Podes? Vai levantar e vai levantar. Podes? Oh, yeah, gostei. Sequete. Sequete do mapa. O lado vai entrar no Sequete que grava no Kazenga. Vai entrar. Sangua, só aguenta aqui, sangua. Xê, meu avô faz que sangua. Para com isso, Lando. Estás a confundir meu que cheio. Não, não. Tua avô faz amido de milho. Não faz que sangua. Óbvio, minha avó é do não, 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 não. Amido esse todo amo bebe que sangua. Amor, você não bebe que sangua, né? Para com isso. Hã? Piori! Ah, piori! Lhe leva então! Lhe leva! Não, mas vamos ver um grupo. Vou fazer uma aposta, vou entrar no Kazenga. Nunca foste? Já fui bem demais,
Rafa Rangel, Kazenga, Prenda, tudo em Não, banda. Mas ele está aqui da Cidadela. Onde ela gravou o som dela com o voto do Cata? Foi no Cascudo Lourenço? Era naquele tempo, era fuxo. Oh, do Lourenço é aqui, lhe manda aí no buraco. Agora é famosa, Londrina. Não quero saber, eu vou onde quiser. Ah, porque pode entrar nos blai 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 blai, tá duro, vai blay, entrar blay, lá que... mais. Ah. Blai blai é o grupo do Alder de rap. Tu já ouviu falar dos blai blai? Blai blai, que eu nunca ouvi. Drink é da nova geração, esse é novo, ele tá se inspirando nos calibrados. Yeah, os calibrados se inspiraram em nós. Como é que ele vai saber os blai blai? O que é que o Big Nelo falou? Não, nem pra revelar agora. Então... Quinta, próxima quinta. Falou. Não, vou fazer aqui um spoiler. Os Blay Blay escreveram uma música pro DSSP. Na próxima quinta vou revelar qual é a música. E é uma música mesmo de muito sucesso. Dançaram boa samba. Então vai se inscrever lá na Sadia, lá na Enacom. Não, oferecemos nos cota. Era para pôr no disco. Não oferece, reclama direito. Já há muito tempo, esse tempo mais. Fica vingativo. Já tá cantando gosto. Vai acorda me pagar coração. Acorda frustrado. Jeff Cudi, vamos pagar coração. Yeah. Qual é a outra pergunta que eu preparei para Londrina? Ah, fizeste cabula, não me avisaste? Mano, você só quer ser apresentador e não sabe fazer as coisas. Vamos fazer com um mulato. Estás armado em que a tua cabeça serve tudo. Especialista. Ah, tá onde então? Na Londrina mentiu. E a lingerie? Amanhã o que vai pipocar mesmo no TikTok do retórico é o lingerie. Ele já postou. Mas lingerie, vocês nunca ouviram falar lingerie? Não, lingerie. Tem lingerie e rangelie. Mas ah, lingerie, doa pouco, lingerie, vai lá, aí pra doar. Lingerie como se... Lingerie é uma palavra com origem francófona. Francófona quer dizer agora, de francês. Tu sendo... Isso é pro Alder. Tu falando a língua inglesa, como é que tu pronuncias lingerie? Não, lingerie é lingerie. What? Existem, saying, I don't understand. What? I don't understand. Não, lingerie é lingerie. What, Mr. Lingerie? What? Londrina, você tá vendo espanhol? Para com isso. Lingerie. Tá bom, como é que tu pronuncias em espanhol? Lingerie. Ah. Yeah, Londrina, não vi a minha cabula, mas não sim. Acabaste de falar, estavas a falar a quantidade de animais que tens. Eu falei que, que agora já tens pouco. Não são animais, mas... são bichos. Não. Vou te dar um pouco. Vocês têm que começar a fazer a pergunta para acabar a resposta, porque fala um bocado para, fala um bocado para. Não, você para não, respirar, não, senão não, vai não, não, não. Isso desfalca muito o caminho das respostas. Então não quero o caminho desfalcado. Você está perguntando, está a responder? Tá bom, respondi já, bonita. Já respondi. Já. Você só disse que tem um pouco de quanto a minha cobra que me prometeu. Oh, não vou te dar mais nada, senão você se comporta mal. Oh. Mas queres cobra para fazer companhia na tua minhoca? Yeah. Ela foi. Prometeu, só que nas cobras dela ela obedece, também lhe morde. É, isso já é complicado. Mas a cobra não morde, pica. Da Londrina tem dente, é sucuri. Aquela que levanta assim, tá? Pensar que ela tem cobras. Onde é que encontras os mamos? Compra assim, tipo cobra, você compra onde? Aqui vende onde? Compra? Qual é a marca da boxer do... Clown Klein. Calvin Klein. É da Tommy. Tommy? Tony. Londrina, cobra compras onde? Quanto tipo cobra? Mesmo aquela chinchila. Cobras, mesmo alguns animais eu mando vir da África do Sul. Da África do Sul. E tem alguns animais que compro cá, mas a maioria dos animais que compro cá, sejam eles selvagens, posso assim dizer, são animais que estão maltratados, são animais que são praticamente quase mortos. Então tu a viajar encontras por vezes muitas cabeças de cobra assim. A cobra, o animal ainda está vivo, ou seja, o animal está a sofrer. E fora as pessoas que vão sempre me trazendo, sempre me trouxeram. Hoje em dia já não é tão constantemente, mas antes traziam N de animais que apanhavam na mata, pessoas que traziam de fora. Por isso é que eu nunca mais vi macaco aí no Kwanza. Você que levou todos. Ela em tempo foi lá, lhe deram barra no macaco, correu disperso. Ela apostou, lhe espetaram olha, uma galheta. Olha, eu ouvi o barulho à distância, eu tirosa, porque eu dei conta que é uma chofa. Mas hoje em dia já estamos mais legalizados. Eu faço parte de uma associação que chama-se Angofauna, que é Animal Rescue, que é resgate animal. Animal Rescue. Animal Rescue. Yeah. Que estou autorizada pelo Ministério. Falou bem? Falou. Não, não ponta. Esqueceu, não sentiu o tom do acento tio. Mas.
É um detalhe básico do sotaque. É. Já estou autorizada para receber, para intervir, chamar a polícia, fazer o que eu bem entender quando existem pessoas fazendo mal aos animais, fazendo tráfico de animais, coisas ilegais e coisas do gênero. Como hoje, fui deixar também um macaquinho lá na Casa dos Animais, que é a nossa parceria com a doutora Cristina. Um babuíno. Babuíno é um macaco. Sim, é muito agressivo, né? Aquele que tem aquele focinho. Existem uns 7, 8 tipos de babuínos. Então, o que eu fui lá deixar é um babuíno amarelo. É um bebê que alguém comprou e depois eu explico que aquele é um babuíno, a pessoa automaticamente troca de ideias, quer se fazer do animal e pronto. Sim, mas vocês têm já um sítio específico onde ou é chego, entrego na tua casa para onde ir apanhar essa cobra? Não, tem um sítio específico. Tem um sítio específico porque depois nós estamos a receber certos tipos de animais, vão ser distribuídos em certas áreas. Ok. Uhum. Yeah. Mas os animais selvagens, basicamente, não são para ser libertados na natureza de novo? Por isso que eu te falei, quando nós recebemos animais resgatados, selvagens, cuidam deles. Cuidamos durante um tempo, porque temos que ver o sítio que vai ficar. Tem que ser muito distante, com uma zona vasta, uma zona que tenham como se alimentar, porque se formos a deixar mais próximo, outra pessoa vai lá e lhe caça de novo, lhe traz de novo aqui em Luanda ou aqui na cidade, assim como. Um exemplo, também tem lá um macaquinho que denominamos de Chico, que vai lá para Kisama. Também. Mas lá na Kisama... Macaco chamado Chico é tipo cão que se chama Bobi. Mas lá na Kisama, onde vão deixar, não vai voltar de novo na estrada? Não, não tem como, porque o parque da Kisama é muito extenso. Aquilo é um terreno vasto que vai lá até sei lá para. Sim, mas aqueles que vêm para aqui para a estrada... também O parque de Cangandala não é da tua família? É. Mas está vedado, os animais lá todos têm. Não, aquilo são hectares e hectares e hectares e hectares e hectares. Então o animal fica lá nos fundos. Porque a maioria desses animais são capturados, são caças furtivas. Pode até ser na Barra do Kwanza, pode até ser em Benguela, porque normalmente os babuínos não têm aqui nessa zona. Sim, é lá, eu achei lá pro lado de Benguela e não sei o que. As pessoas capturam, matam por vezes os pais para o consumo. E ficam sempre com os bebês, como o bebê todo mundo quer comprar, fofinho, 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 acabam por comprar. Mas todo mundo esquece que bebê cresce. Yeah. Então, quando vem com o macaco tá a ficar grande, o animal tá a ficar grande, já quer se desfazer. Esse é o mal do angolano. Quando você tá a obter um animal que você não tem conhecimento, nem sabe como é que vai ficar, mas você sabe que vai crescer, não obtém um animal. Não tenha o animal por ilusão. Tem o animal porque você quer e porque você vai poder cuidar. Se você não tem tempo, dinheiro, não, mas amor. Do modo geral, nem sequer, tipo... Sim, nem sequer podes ter. Um animal selvagem. Nem sequer podes ter. Podes criar. Cria galinha, pato. Sim, nem sequer podes ter. Já está habituado. Galinha, é animal, já. Tem ânsia de animal. Mas eu digo isso porque, Álvaro, porque o angolano entra aqui e sai aqui. Por mais que eu te diga, não compra, toma cagar para a tua opinião. Se entrar daqui e sair daqui, é melhorar uns que bate e volta. Então, como vão sempre comprar, eu não vou estar sempre a ser um gravador. Eu digo sempre, ouvir, não compra se você não vai cuidar, se você não tem paciência, se você não tem conhecimento, não faça isso. Mas como todo mundo ignora... Diz uma coisa, Londrina, aqui em Luanda, tem sítios específicos onde podes encontrar, tipo, cobras... É chinchila, né? Eu nunca vi aquele animal, tu disseste que veio da África do Sul. Não encontras. Há certos animais que tens de mandar mesmo vir de fora. Tipo a chinchila, as cobras que cá temos. Podes encontrar só dentro do grupo, se tapar a cobra na rua, normalmente temos as cobras. Ah, é uma assim selvagem, aparece num cubico se te chamarem. Na minha casa aparece o Dora Cobra, apanha, até já filmei uma vez mostrando os meus seguidores. Já aparece em casa, tem cobras de casa. Não, cobra bebê que ainda tá mamando. Não, tem várias... Não... Tem várias espécies de cobras não venenosas que por vezes entram nos nossos recintos de casa e muita gente mata comendo porque é cobra, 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 cobra. Temos as pitons, que aqui chamam de jiboia, que aqui usam carne de jiboia, não sei o que, não sei o que. Tem inúmeras cobras não venenosas e as venenosas. Essa técnica aprendeste onde? Te ensinaram ou mesmo só o hábito? Além de me ensinar, estudar um bocadinho, a prática, né? Cobra mesmo, tia? Cobra, entrou cobra, você vai lá mesmo com as tuas mãos. Oh, Cláudio, como é que eu posso até... Vê, sabe, parece que é uma cobra, eu não posso me assustar, eu fico quieta. Eu vou analisar, analiso. Ok, vou te pisar rápido, vou te agarrar. Está aqui. E aquela de enrolar então no braço para fazer já o nó? Ela é que se enrolar sozinha. Mas calma aí, mas esse teu gosto por animais surgiu de onde?
Como? Desde, porquê? Desde pequena mesmo, desde criança. Sempre gostei, olha, nunca fui muito de sair nem nada do gênero. Então a minha mãe sempre me acostumou, casa, escola, casa, escola, escola, casa. Então a única coisa que eu poderia fazer realmente seria ter os animais em casa. Então a minha mãe me deixava ter papagaio, periquito, peixe, cão, toda aí, porcaria do mundo. Se eu ficar quieta, calada, toma, fica aí. E daí, desde pequenina mesmo, 4, 5 anos, a minha primeira compra eu comprei, acho que eu tinha 7, 8 anos. Ei. Oh, bué de cão aí, bué de passarinho. Olha, mesmo. O meu falecido avô, que Deus o tem antes de falecer, acho que ele se passava comigo, em casa tinha mais de 8 cães, porque em Portugal, antes, agora não digo, não sei, no Algarve, sempre que tivesse, as cadelas têm as crias, a tendência, cães de raça, é meter numa caixinha ao lado do balde de lixo. Sim. Quem quisesse tirava um. Eu pegava sempre, controlava o lixo da cidade. Eu apanhava, levava na minha casa. Eu podia ter 12, 14 cães dentro de casa. Boi de gato. Depois começava a oferecer nas pessoas, na vizinhança. Porque eu sempre gostei de animais. Oh, epa, e é muito triste porque aqui existe um estigma. Basicamente em Angola existe um estigma de que todas as cobras são venenosas. E quando aparece uma, o primeiro instinto... É matar, quer mais. É matar, yeah. Se ela própria era vista. Mas como existe aqui alguma. Yeah. Existe aqui alguma associação, tipo. Para... Especifica para cobras? Não, para tipo. Para animais não domésticos. Associação em que aspecto? Tipo, do género. Ela... Tu crias cobras, tu crias animais mais exóticos, né? Para uma associação ou algo específico? Para tipo pet shop de exóticos? Não, tipo uma associação em, tipo de... Para... Como é que eu posso dizer? Ela... Yeah. Yeah. Que eles fiquem epa, tipo, da forma que tem... Uma associação de animais... De tipo, resgate. De resgate de animais domésticos, se existe alguma... O nosso angofauna é para todo tipo de animais. É para de matando doméstico como selvagem. Não, tipo, imagina que todo mundo sabe que se encontrar um gato ou um cão, não, ele não vai matar ou não vai fazer algum mal. Ah, nesse, sabe... caso, yeah. Nesse caso seria alguma associação que faça sensibilizações em relação aos animais, tipo, como deves agir consoante a certos animais presentes, tipo, está aparecendo uma cobra, como é que você deve agir? Uhum. Pois não, não tem. Pelo menos eu não sei. Sei que tem um instituto de medicina de veneno, de cobras, uma coisa assim parecida. Acho que é no... Como é que é? Em Malange, uma coisa assim parecida, mas não sei mais em relação a isso. Porque é importante deixar a mensagem. Nós não temos esse hábito, essa cultura, é o que o Alvaro disse, né? Eu podia muito bem passar, ver um cão meio adoentado. Já fiz uma vez, mas lhe tirei apenas da estrada. E depois num canto. Isto é uma boa ação. Aqui, o cão está com a morrelha e olha. Xê, esse cão está me confundindo. Tem que procurar porque... uma cobra, uma pedra para lhe dar. Não, porque é o que eu estou. Mas eu poderia, se soubesse, pegar o cão e levar para esse sítio onde vocês vão dar tratamento. Não, aqui atropela um animal, vão passando, mesmo que tiver, vão passar. Exatamente, tá sabendo? É importante. Até virar tapete. Chega uma altura, vira mesmo na estrada. O canil específico para animais de rua, ou seja, para cães de rua ou animais de rua, ainda não tem feito, mas irá de se fazer, porque nós também precisamos. Tem muito animal nas ruas de Luanda, muitos animais a morrerem, pessoas que recebem cães e depois abandonam. É a partir daí que eu também consigo ver o grau de maldade de cada pessoa. Porque mas também que... se condições para as pessoas não têm... Não, dando mas é assim... É complicado. Eu não me refiro à questão financeira das pessoas, porque você pode até ser muito pobre e cuidar bem do teu animal. Uma coisa não tem nada a ver com outra. Não, estou a referir, tipo, esse canil, né, que vai se criar, precisa-se de espaço, precisa de... Tipo, vamos levar lá a boa de castama para na rua a comida. Não, tem que ter veterinário. Mas assim, também nem todo mundo tem a capacidade, desculpa te cortar, nem todo mundo tem a capacidade de ter cão, porque da forma que o Aldas masca os ossos... Não, mano. Por se isso não é fica que na pô, é com sorte. Por isso é que na o cão vai comer o quê? Temos veterinária, a doutora Cristina Oliveira. Se a ração é muito cara. Temos a doutora Cristina, lógico um mulato, que irá de se fazer diagnósticos nos animais. Existem animais que vão ter que ir para a eutanásia, que é dar a injeção para morrer de uma vez, porque existem doenças animais que não têm cura, e então acabam por ser transmissíveis. Eutanásia é tipo desligar as máquinas. Yeah.
Então, é triste, mas é uma realidade. Yeah, mas aqui também nós não estamos preparados ainda para essa cena, porque eu vejo, né, lá fora, tem até um programa nacional, né, de uma equipe que fica mesmo só à procura de animais doentinhos que abandonam e tal, dão mesmo o último tratamento e depois parece que quem quiser adotar, adotar pode, sim. Né? Muita gente quer adotar, por exemplo, lá na casa dos animais faz-se a adoção de gatos, por vezes de cães. Só que as pessoas, tipo, meteram na cabeça que animal é só de raça. Não querem saber de e cão. E que gato é para bruxo. E sim, e que gato é para bruxo. Vamos criar RAF 4 como se Rafael esse que está a comer pudim. Mousse de maracujá, Rafael não aceita ração. Como é que não vamos pensar que cansa dele? Você não aceita comer coisa, o feijão dele de palma. Você se não acostumou o animal desde pequeno a comer ração, como é que vai gostar? Rafero? Sim! Rafero que mata bicha. Ah! Você põe uma tigela e chá. Se o Rafero da minha mãe comer ração. Rafero é um caso à parte. Viste agora o último vídeo de um Rafero a comer cana? Ele Landry, você mesmo. Nunca teve RAF 4, né? Já, tive bué. Comeu ração? Comia ração. O animal em casa tem que comer ração. Era magro esse cão. O quê? Era magro. Teve, antes, quando a OLX batia aqui ainda, enganaram a minha mãe na OLX e falaram que era chihuahua ali, vendendo. Que ele era uma onça. Foi pelas orelhas? Não, eles falaram que é coisa, chihuahua albino. E o quê? Chihuahua albino. Eu fui buscar lá no terminal de carga. Quando eu fui ver ela brincou, eu falei, hey. Você quer, meu Deus? Me mexe igual esse homem, nunca mais. Rafero que prefere comer cato do que ração. Não tá vendo esse Rafero que você criou, juro. Rafero, quanto pior a situação pra ele, melhor. Ai, sim. Não, Rafero é Rafero, mano. Eu acho que agora já me deram na cabeça, é Rafero, vou te tratar como tal. Não, o Rafero é o filho que veio agora em casa, o Rafero é a pessoa. O Rafero, se ele trata bem, tipo, como um cão normal. Não dura. Mas não. Rafero não é cão normal. Não fica. Rafero, você olha. Tranca tudo, ele sai. Da onde você chega em casa, ele encontra já a visto, te esperar na já rua. Já viste algum Rafero que você pode deixar o portão aberto, ele foge para sempre? Não existe nenhum Rafero que foge para sempre, mano. Você vive no quilamba, trabalha não sei o que, ele vai te seguir, vai voltar. Então, de raça. Do que lá, sai só daí vivendo até nos prédios, abre o leque. Vai partilhar, bué. Nunca vimos um cartaz porque o Rafero desapareceu. Ele sempre volta. Eu vi hoje. Partilhar Laika, Snoopy. Nunca, esquece. É sempre o Rex. É sempre o Rex. A Lola, que desaparece. Você discriminou muito o Rafero. Não, o Rafero não. O Rafero, você faz arroz doce, aquilo que sobrou, põe lá, vai encontrar a panela, quem lavou? Só vai pôr na dispensa. Não brinca. Rafero, pois isso é que falaste, ração. Esquece. Não, era a mistura que você tinha. Já. Não é Rafero. Original e mesmo aquele tipo hiena. Aquele que já tem foi o pequeno, orelha bem grande, calça na orelha, um coxo descascado aqui na bunda, esquece. Se Rafero Carraça não aceita lá, fica lá 2 dias a baza. Aqui não tem conforto, sangue amargo. Esse Rafero. É o sangue do rote. Rafero apanha saca. Você vê mesmo de manhã Rafero com um gelado de muco. Pra ele é normal. Rafero não é um cão normal. Esquece. E em toda parte do mundo. Ah, não sabe o menino do Brasil. Rafero é cão abençoado. Olha, se tu viste todas as histórias de donos que ficaram no hospital, não sei quanto tempo depois voltaram, tipo moradores de rua, né? Que ficaram no hospital durante um tempo. Depois, quando voltaram, o vira-lata sempre teve lá. Esse é o RAF 4. Ah, merda. Vamos chegar lá. Alô. Isso é quê? Ah, esse chapéu é para prender a peruca. Graças a Deus não preciso, tá bem? Você réplica, Landir. Você assina onde é que vai dar filhos mulato com olhos verdes? Vou. Não. Por que não? Fulho. Por quê? Se ele também é réplica. Ah, amor, você é réplica de mulato? Esse que se cortar o cabelo já não vai crescer.
Não dá, tem quem corta o cabelo hoje a mais, alguma coisa, corta o cabelo hoje a mais, três, faz... Você, mano, da Gabela, essa tua cor é a poeira da Gabela, do Portambuim. Aí, da Gabela. Cláudio, você é da Gabela, meu irmão. É, né, vocês são da Gabela, o Álvaro é do PA. Sim, porque você vê a pessoa da Gabela assim meio avermelhada por causa da terra vermelha. Oh, quer dizer, o luz dali tá me bater. Mas chegaste aqui em Angola, saíste de onde? Não, comanda a falar que o cabine é fora da Angola. Ah, tava lá, estudou petróleo. Para com isso. Para com isso. Vamos crescer aqui como se aqui na casa do Fly. Volta então. Mas aqui é a casa do Fly, né? Depois vamos roubar as coisas dele. Aqui é a casa dele. Aqui é no terraço. Não interessa, vamos descer, vamos passar pela casa. Não, esquece isso. Pode te dar bom conselho. Aqui tem que para roubar essas câmeras, esses focos. Vamos vender. Se já não dá dinheiro. Ah, dá pelo menos. Agora o podcast é com o drone. Eu na minha casa, o drone vem aqui, apanha a minha frase, vai, gira na tua casa, apanha, vai na casa da senhora fazer o programa. Ah, não é. Não é aqui, esses bué de câmera, só bué de coisa, tipo, mais que na eu TPA. Mandaste o quê? Pra mim? Mandaram dinheiro pra Londrina? Mandaram dinheiro? Minha mãe não me mandam nada. Não mandam como? Isso é quem? Não, ele me pensou. O pessoal tá doar pouco, principalmente pra Londrina, a nossa convidada. Como é que no nosso combo vamos ter que dividir mais pra Londrina? Tem que coisa. Olha, tem aqui uma pergunta. Qual seria a opinião da Londrina sobre a venda de animais? Ou seja, pessoas que têm uma mascota em casa que deu à luz e o dono... Mas querem falar de animais ou de ouro? Na mascota é quando é um cão xodó, quando gostas muito desse cão, ele pões no couro. Ah, e quando é aquele santopeia assim, normalmente, quem realmente considera aquele animal, aquele cão, aquele gato como mais um de casa, e por conta da idade do animal, vai sempre querer deixar um descendente dele. E a tendência é procriar... Africa, e por vezes repartir as crias entre a família, ou seja, que ficou um bebê, como aconteceu com a minha avó. A cria que ela ficou é de uma cadela que eu lhe oferecia 10 anos atrás. Okay. Então a cadela estava velhinha, reproduziu-se e só saiu uma, que é a Xaxa. Só saiu uma. Existem aquelas pessoas que eu condeno, uma coisa é tu fazes reprodução animal, tu vendes os cães, né? Mas existem pessoas que cansam mesmo os cães. Eu não concordo com isso. Em um ano, toda a metade da cadela parir tipo 4 ou 5 vezes. É a pessoa que mete, não é a cadela que tem muito apetite. Não é a cadela que tem muito apetite. Uma coisa é entrar no cio, outra coisa é você forçar o animal a ter relações para te dar crias, porque você quer dinheiro. É que dá uma fala, a Rafaela quando está no cio, ela sozinha passa, sai. Vai fazer passagem de modelo. Tá vendo? Não, a Rafaela quando sabe que o dono... Que ele meter a fazer filhotes. Por acaso, o Antônio Margarida... Por acaso, eu falei realmente bem. Eu falei certo. Investigação de veneno de cobra na Malange. Eu falei certo. Só não sabia que era a faculdade de medicina. Chama-se Cimetox. Por acaso, eu não sabia. Obrigada aí pela conversa. Ela também já não tem cobra ali. Picaram. Desistiu. Isso não é fábrica de cimento. Arisandra, lógico que é muito relativo, porque há quem faça realmente uma boa reprodução e tudo mais e cuida do animal, mas há quem realmente aqui em Angola não cuida do animal, pode meter a cadela a parir um ano, três, quatro vezes, cansa o animal. Se virou negócio. Negócio aqui? Não pensa na saúde do animal. Ele só quer vender. Vê, pela mãe não dar bem. Ele pensa na saúde do usuário. Não, espera. Você está cansando a cadela, você acha que os bebês que vão nascer vão estar saudáveis? Vai vender o animal com problema, vai ter problema você. Onde? Se morreu na tua mão, morreu na tua mão. Te vendi bem, a ladrar. O Arizandro deve que eu não posso generalizar. Eu generalizo, porque existem 50-50. Tem pessoas que... O Arizandro tem um canil com dois cães. Está se sentindo já que... Eu simplesmente falo... É que me prometeu o cão.
Tem lá um canil, um canis e um rafeiro com umas orelhas toda alta. Pessoal, o Arisander de novo. O Arisander de novo. Se colocar a cadela na rua, ela vai cruzar sempre andando no Cio Londrina. Tá bom. E quando, quantas cadelas de rua que você vê todas desnutridas, todas mal? Momento, convidada, responde comentários. Vocês não estão a entrevistar? Pode. Quantas cadelas de rua que você presencia com a Xuxa ali, as tetas ali a abanar? Porque não, tem cadela não tem Xuxa. Eu disse que é tetas aí a abanar. Ah. Com as tetas ali a abanar. Quantas... Cadela tem o quê? Tetas. Oh, ali a abanar. Não. Quantas vezes o animal já cruzou? Quantas vezes o animal já pariu? E fora as circunstâncias das ruas, como é que a cadela se encontra? Não se encontra esquelética? Eu não entendo animais. Tu tá a perguntar como é que você vê as cadelas do pare? Quando tu sabe fumar xixi, me pergunta a mim. O único animal que eu conheço, que eu convivo, é só o Alder. Londrina, deixa aí uma mensagem. Diz, conta-nos como é que tu superaste essa cena. Conta-nos, deixa a mensagem para outras meninas que um dia também já passaram isso. Porque... Não dá a falar de quem? Tô a falar da superação que tiveste depois daquela situação. Ah, de novo? Não. Só para tu explicares como é que ultrapassaste isso. Eu em tempos estive a ver uma menina, não é angolana, que aconteceu a mesma coisa e ela matou-se. Não aguentou mesmo. Sim, muitas vezes não aguentou a pressão. Tipo, como é que superaste isso? Qual foi o processo? Já falaste que tiveste... O apoio da tua família. Além do apoio que você recebe, porque eu tentei tirar a minha vida, não foi este ano, foi a primeira vez que aconteceu. Mas, para tu superares algo, no meu ponto de vista, porque eu tinha depressão, além do apoio que as pessoas vão te dar, o essencial és tu. Se tu mesma não tiveres a força de vontade de levantar a cabeça, de te erguer, de enfrentar o mundo e sabes que tu és boa pessoa, sabendo todos os prós que tu tens, nunca vais te livrar da depressão. Okay. Porque vergonha todos nós passamos. Yeah. Tudo que vem, vai. Yeah. Então, não podes sentir menos por conta de algo que te aconteceu. Porque hoje aconteceu até a ti, mas vai acontecer na fulana ou no ciclano. Principalmente algo que pode acontecer a qualquer um de nós. Então, tens que te fixar mesmo, tens que estar mesmo ciente de tu mesma. Porque se tu não tiveres força mesmo mental, tiveres força de vontade de melhorar, força de vontade de levantar, por mais que tenhas ao apoio de 50 mil pessoas, yeah, não tem nada. Então, a única coisa que eu posso dizer, a força mesmo tem que vir dentro de ti. Se não vier dentro de ti... Mas essa força qual é? Tipo, vou para a rua, estou a lixar com o Aldas, manda vai olhar. Manda lixar, toma no tipo, todo mundo. Porque as pessoas pagam as tuas contas, minha querida. Até teu namorado. Se já é a pessoa que lhe apoiou, é teu namorado. Ela falou, todo mundo tomar no cu. Porque as pessoas vão sempre te julgar para te meter em baixo, Aldas é ele. Oh, Álvaro, as pessoas vão sempre o propósito de certas pessoas, mesmo malvadas, que não têm empatia, porque eu posso dizer que o povo angolano não tem nem um pouco de empatia. Não tem nem um pouco de empatia. Principalmente então, com as mulheres. Sim, principalmente com as mulheres. A tendência deles é querer sempre te meter no chinelo. Mas se você sabe o teu valor, você sabe realmente o que é, você sabe que é uma grande pessoa, independente de algo ter te acontecido, tens que estar sempre com o rosto para cima. Você não deve ninguém, não mataste ninguém, você cometeu um delito. De facto, você quer alisada, então levanta o rosto e siga para frente. Tipo, as pessoas não fazem. Sejam muito hipócritas. Então, você manda tomar no cu. Se preocupe quem quiser, a vida é mesmo tua, toda pessoa que se preocupa. Posso fazer uma pergunta, Aldas? Sim, pode. Para ti, Londrina. É o quê? Top 5 dos... Vou te fazer duas perguntas. Top 5 dos melhores influencers e top 5 dos maiores influencers. Porque os melhores não são os maiores. Nem os maiores são os melhores. Mas estás a incluir também TikTok? Tudo. Não, estou a falar mesmo de influencers. Isso é o quê? Sou nacional? Tu conheces o mundo de influencers nacionais? Eu não conheço dois, porque cada dia aparece sempre um novo agora. Não, mas então, aqueles que quais são os melhores, para ti, top 5 dos melhores influencers de Angola? Top 5? Dos melhores digital influencers de Angola. Não é os dois que você falou, porque já me confundiste. Não, maiores sim. É diferente. Maiores até é mais fácil por causa de números, né?
Mas eu não vou muito pelos números, até podes ter pouco ou pouco número, mas você é brilhante. Não, isso que eu estou a dizer. Maiores é diferente de melhores. Sim. E eu fiz as duas perguntas. Aham. Então, vou abolir os maiores, porque isso é muito mais fácil. Sim. Yeah, de definir. Sim. Estou a falar para ti na tua na ótica. Minha ótica. Yeah. Quem são os 5 melhores digital influencers de Angola? Homem como mulher. Ok. Eu não tenho muito conhecimento de outros. Eu vou te falar dos 5. Do quinto para o primeiro. Ok. Posso dizer. Nesta ordem. Sim, nesta ordem. Posso dizer. Orsi. Não, Edgar Orsi. Não estou a dizer TikTokers, estou a dizer digital influencer. Você generalizou. Tudo. Não, assim, TikToker não é propriamente um digital influencer. Você falou uma coisa, né? O Aldo te perguntou. Não, não, não é isso, gente. Atenção. Ah, não fica assim, mano. Não estás a perceber. Não estou a dizer. A minha pergunta não foi quem são os melhores criadores de conteúdo, Londrina. Entende? O Orso e o Bernardo são criadores de conteúdo, mas não são influencers. Eu não perguntei criadores de conteúdo. Primeiro, para coisa Londrina. O Evandro Bento disse saber bem, entende pouco as questões. Então, perguntar se eu estou bêbado, eu nem consumo álcool. O LB... Se vocês estão a falar, Batista Miranda não é youtuber. Youtuber. Londrina, espera, vamos tentar aqui organizar a questão do álbum. A minha pergunta foi clara. Primeiro, Londrina, TikToker, quem são TikTokers, quem são influencers digitais? Se um TikToker não é um influencer digitais, é mais fácil o Álvaro perguntar, diz 5 TikTokers e 5 influencers não, digitais. Não, mas não é mais fácil, eu não quero saber TikTokers, eu perguntei. Quem são os 5 maiores influencers digitais? Mas no TikTok digitais? Não tem influência. Podes ter, não, mas o Edgar não é influência digital. Ele é um TikToker brilhante, mas não é influência digital. O Ariovaldo é TikToker, não é influência digital. É. Então. Mas não dá para perceber. Nem todos os TikTokers são influências digitais. Ok. Mas Londrina se comporta, então eu fiz o quê então? Todos os comentários também para você. Olha, o LB. Não, por acaso, é para você. Não tem nada a ver com criadores de conteúdo. Estou a dizer quem são os 5 maiores influências digitais. Yeah. Avança, Alandre. Por exemplo, tu disseste, Edgar, com que marcas é que o Edgar trabalhou o Orsi? Quando tu formulaste as duas perguntas, o Aldas perguntou o seguinte. Estás-te a referir, no geral, TikTokers incluídos. Por isso é que eu estava a falar. Sim. Entendeste? Sim, mas no mundo do digital. Sim. Influencers. Então, o Aldas é que te complicou. Eu? Pergunta é tua. Sabe, o Aldas é que te fez cair no buraco. Pronto. A minha pergunta foi... Quem são os 5 maiores digital influencers? Não criadores de conteúdo. Digital influencers. Deixa eu ver. Oh, é complicada essa pergunta. Porque são muito. Faz a ordem de 5 para do quinto para o primeiro. Essa pergunta é complicada. Mas um criador pode ser digital influencer? Claro que sim, pode. Sim, pode. Mas nem todo criador é digital influencer. Estás a perceber? Epá, é complicado. Na verdade, qualquer um pode ser um digital influencer, mas... Por exemplo, o Tarifário é TikToker, mas não é digital influencer. Tarifário, não é Tarifário, então. Não é Tarifário, retórico. Yeah. Ai, ai. Essa pergunta não pode deixar para o fim. Não vamos achar aí 23? Poxa. É muito difícil. É difícil, mano. É difícil, mas tu não tens, tipo, não tens aquelas pessoas que mas tu segues aqui, porque gostas assim, do conteúdo deles. Tenho. Mas assim, Londrina, sabes porquê que eu acho que não é difícil? Porque por isso tu não vais definir a ordem dos 5 maiores influências de Angola e pronto. E isso é que tem... Estou a dizer na tua opinião. Eu sei, na minha opinião são mais de 5. Agora, te dizer os top 5 é que é difícil. Yeah. Entendeste? Vou perguntar ao Aldas para ver se ele te ajuda. Aldas, para ti, quem são os top 5 dos melhores digital influencers? Do quinto ao primeiro? Yeah.
Epá, é o que a Londrina disse. Tem muito, muita gente fixe. Mas não, mas eu consigo dizer, vou falar, eu esqueci. Avança. Há um menino que eu estou a seguir agora no TikTok, acho que é Gianni, ou Jenny, ok. Jenny. Um menino que faz umas cenas, tipo, ele é o professor e vai buscar assim uns tags de algumas pessoas. Ah, yeah. Já sei quem Jenny, é. Jenny, ok, esse uma é coisa novo, assim. Esse é novo. Yeah, é novo, esse é o que é eu estou a dizer. Aldas. Gosto. É digital influencer? Ele? Não. Epá. Ele cria conteúdo. Perguntei. Criador digital conteúdo. Influencer é quem? É quem influencia. Mas se for digital influencer, olha, nós vê, temos poucos vê, aqui. Vê. Vou falar agora. Pronto. Temos o Vitor, que é o coach. Em quinto. Pronto, até podia ter em coach primeiro, mas pronto. Marco, não? Marco Vitor. Eu estava falando de quinto para o primeiro. Yeah. Tem o coach, eu gosto muito dele. Que mais? Calma só. Coach e o Marco é a mesma coisa. É a mesma coisa. Marco Vitor, já. Sim. Coach em Angola, já. Olha-se o Marco, depois o coach, já. Pronto, já. Coach em Angola, já. Tem o coach em Angola. Como é que é o nome? Ai, minha vida. Sukuyange. Influência aqui. É pouco. Esquece. Que tem uma boa influência na sociedade. Coach. No sentido de influência. Sim. Uhum. Ser influente. Coach. Era de quê? Não, o problema é que influencer digital aqui são poucos. Ah? É pouco mesmo. E fica difícil. Tipo, porque é o Marcos Vitor. Porque eu me refiro, quando eu pergunto de influencer. Tu caracterizas a Net Nahara como um influencer? Porque o influencer pode não ser só. Sim, positivo mas sim negativo. Tu caracterizas a. Ok. A Net Nahara como um influencer? É assim. Eu não comento de quem fala da vida dos outros de um jeito distorcido. Então isso para mim é influência negativa. Então. Eu não vou. Mas a nível de mas números. Mas é influência. Tá bom, a nível de influencia. Números para quem? Por exemplo, assim, aquilo. Por isso é que eu fiz as duas perguntas. Existem os melhores e os maiores. Sim. Se a Neta aparecer como a pessoa que mais influencia negativamente, tipo, no mercado angolano, ela pode ser a maior influencer da Angola. Sim, não positiva, estás a perceber? Sim. Yeah. Sim. Mas na ótica da Londrina, ou na de quem seja, ela pode não ser a melhor. Sim. Mas, uhum. Mas agora, a maior tem a ver com números. Eu entendi a tua questão. Yeah. Ah, tá. Tia Melri é influência. Exatamente. Tia Melri, nós viemos, precisas a comentar. Fiz isso que disseste, deu errado. Já, yeah. Houve teorias, tipo, não, afinal meti gendungo, deu errado, porque... Não tinha que lavar disse, com yeah, isso, já. Yeah. Na yeah. Minha ótica. Por isso que eu abafei o melhor, o maior e... Por isso que eu estou a dizer, pode ser o coach, Salo Gonçalves, pelo menos é uma pessoa que me influencia de uma maneira positiva, é uma pessoa fluente na sociedade, porque tu não estás a referir à influência digital, estás a referir a pessoas fluentes. Não, referiu-se a digital. Ah, digital, pronto. Então, o senhor Vitor, a Násia, eu gosto da Násia. Ok. Eu gosto da Násia. O Ariovaldo, de certa forma, é influente na moda, influente nas suas coisas. O Ednardo também é fluente no seu trabalho. E eu? Você? Então quer dizer que na tua lista, por exemplo, o Candace não... Mas eu não sigo o Candace. Eu não tenho nada contra o Candace. Não, mas tipo, não me interpretem mal, porque já por duas oportunidades eu tive de ver que o Candace disse que ele é o maior influencer da Angola. Só que
O que acontece todos é que... Todos que trabalham nesse ramo, são os melhores. Mas é normal eu sentir o melhor. Você acredita no teu trabalho? Eu vou sempre enaltecer quem trabalha no mesmo ramo e quem eu tenho confiança. Com licença, meu Deus, perdão. Vou sempre enaltecer, porque eu não conheço o trabalho de outras pessoas. E se eu te disser... Fica complicado. Então, mas o ser e aí está a diferença do ser melhor e ser maior, porque quando tu és grande, tu influencias um maior número de pessoas, porque imagina que o melhor está interligado tipo na cena da tática, da forma que tu comunicas. Sim. Então é legítimo cada um eleger, por isso é que eu fiz-te mesmo a pergunta para tu elegeres os 5 melhores influências na tua ótica. Na minha ótica, então sim. É... Coach em Angola. Eu gosto do Coach em Angola. Falou do Ariovaldo. Gosto do Ariovaldo. Salud Gonçalves. Salud Gonçalves. Era digital. Yeah. E gosto também de vocês os dois, né? Mas pronto. Só são 5. Isso já é Pambala. Não é Pambala. Ah, você nem nos segue. Mas eu sou tua amiga. Fungo não tem nada a ver com arroz. Por isso mesmo. O que é que uma coisa tem a ver com a outra? Você também não me segue. Arroz é para comer com frango grelhado. Mas Aldas, eu não vou discutir contigo porque você não me segue. Mas uma questão que nós temos que perceber aqui. Tipo, o top 5 da Londrina não é uma questão discutível. Porque é o top 5 da Londrina. As pessoas não entendem isso. Olha... Se nós percebemos o para mim, vamos acabar com 80% dos problemas. Não, mas, o para mim. Mas Álvaro. As pessoas às vezes ignoram o para mim. Tipo. Yeah. Mas Álvaro, nós estamos. Eu não entendo. Estamos que. Não. Vê, é assim: os programas de votos e tudo mais é um pouco mais complicado, porque se os organizadores. Do modo da Luanda, por exemplo, estou a dizer, quem são? A Karina, né? Karina Barbosa e o Kayaya. Chegasse assim, a Karina chegasse ao palco para mim, top 5, ela ia apostar, né? 5 influências para mim, o melhor influência digital é a Londrina. Acabou, isso é algo que ela decidiu. Tipo, o que faz confusão às vezes nas pessoas é, primeiro, sempre serem as mesmas pessoas a serem nomeadas. Uhum. Segundo, sempre as mesmas pessoas a ganharem. Terceiro, sempre as mesmas pessoas da conveniência. Londrina, deixa-me ouvir a... Não, mas às vezes as pessoas vão votar, porque, de certa forma, tu vais chegar lá, né? Todo mundo que está no mundo digital e tudo mais, acaba por ter um certo nicho de fãs. Tu vais chegar lá, Londrina, muita gente votou em ti. Yeah. Epá! Nós não temos como dizer se a votação foi justa ou não, porque não é transparente. Eu não sei se essas votações devem ser transparentes. O que é importante nós referirmos aqui, porque cada organização tem a sua forma de agir. Assim, se tu não te sentes confortável em ir para uma premiação e quando perdes vis fazer confusão, mas vale você quando te nomearem, não quero estar aí. Porque existem pessoas que não aceitam. Quero estar aí. Agora, concorreres, fazeres uma campanha, perderes e depois falar que houve batota, nunca ninguém vai saber se houve batota ou não, porque quem garante que se as pessoas que ganharam não realmente ganharam, porque é uma questão de votos. Pode ser que essa pessoa foi mesmo a mais votada, independentemente de ser amigo ou primo, ou ter alguma ligação com o organizador, estás a perceber? Tu nunca vais ter a noção se a votação foi realmente justa ou não. A minha questão, Londrina, o que é que tu achas da premiação da categoria em que concorreu a Jude, a Yonasa, a Nara Brunetti e a outra quem é? Só as três, não me lembro, acho que eram quatro. Não, foi uma categoria tipo de moda, influencer de moda inglesa. Yeah. Sim, ok. A primeira pergunta é, achas elas quatro que concorreram serem influentes naquela categoria que elas foram nomeadas? Pelo menos eu achei, porque a Yonasa eu acompanho e a sigo.
Ela trabalha com nicho de moda e beleza. Então, eu vejo o trabalho dela diariamente. Yeah. Então, eu vejo. A Nara Brunet também tem um conhecimento, que ela também trabalha com moda e beleza. A Judita Conceição, todo mundo já sabe que ela trabalha com isso, maquilhagem, moda e beleza. E tudo mais. Então, eu acho que por conta da Judita ter tido mais repercussão ao longo do ano e tudo mais, yeah, era muito notório que ela fosse ganhar. Então, eu achei... Mas assim, o facto de ter repercussão, e houve alguém que na pergunta, tipo, faça-me uma pergunta, tipo, em relação a isso. Yeah. E alguém comentou que como é que uma pessoa que tem 127 mil seguidores ia achar que alguém que tem 1 milhão e 200 achou que fosse ganhar alguém que tem 1 milhão e 200 mil seguidores. Mas tudo é possível. E uma questão, quando existe votação, yeah, tudo é possível. Tudo é possível. Yeah. Então eu não fico chateada nem indignada pela Judita Arganho. Se ela ganhou, foi merecido. Não, mas a questão às vezes é que, imagina que o problema começa na nomeação. Uhum. Uma influência de moda e beleza, por exemplo, né? Yeah. Até hoje tivemos essa conversa com o Aldas. O Aldas achou, até hoje o Aldas achava que essa categoria fosse para eleger as influências mais bonitas. Não, não é mesmo? Sério? Yeah. O Aldas falou comigo, não, eu achei que essa categoria fosse para eleger as influências mais bonitas. Eu disse, não, são influências que têm o papel de influenciar os seguidores, as pessoas. No conceito de moda. No conceito de moda e beleza. Uhum. E é uma cena, por exemplo, que a Ionasa faz. Quer dizer, a Ionasa só faz isso. Uhum. Tipo, recomenda produtos de cabelo, yeah, produtos de pele, não, yeah, sei o quê. E esse é o papel do influencer. Não quer dizer que ela tipo, é a que vende mais, mas o papel do influencer é mostrar o produto às pessoas. E se for bom, as pessoas vão comprar. Lógico. É. Yeah, tu dás visibilidade ao produto. E isso é uma cena que a Ionasa faz bem. Então, independentemente dela ter poucos seguidores ou não, ela está numa categoria certa. Então, às vezes, o problema começa por meter as pessoas na categoria errada. É isso que aconteceu, por exemplo, mas na categoria das músicas. Mas você acha que meter a ajuda na pessoa errada? Não estou a dizer. Só estou a fazer um enquadramento por causa, okay, de dizerem que acham que uma pessoa que tem 1 milhão e 200 mil seguidores. Não, mas até nem me vai referi. Eu não me referi nem aos números da Judy, de facto. Até tinha me esquecido que ela tem 1 milhão de seguidores. Não, não fiz um enquadramento, yeah, porque eu fiz uma caixinha de perguntas e alguém comentou isso. Eu estou a dizer que a Ionasa pode ser mais influente, tipo, a nível de moda e beleza. Yeah. Não estou a dizer que seja, mas podia ser. Porque esse é o conteúdo dela, estás, yeah, a ver? E a Judy podia fazer. Então, nessa cena de influenciar, o número de seguidores não é muito relevante. Yeah. Mas tu aqui na banda Londrina, o problema é que nós, eu pessoalmente não tenho muito hábito de seguir as outras pessoas que fazem o mesmo que eu faço. Fora, tipo, se tiveres um conteúdo que eu gosto, tipo, yeah, não, sigo a Londrina porque ela faz as chamamos e eu gosto, e se calhar dos teus conteúdos eu tiro alguma coisa, estás, yeah, a ver? Mm. Yeah. E aí, quando estávamos a falar há pouco de influencer, né, nós estávamos a referir que influenciar negativamente ou positivo não deixa de ser influência. Aquela hora eu ia perguntar, tu consideras o Pai Profeta um influencer digital? O Pai Profeta não é cantor. Yeah, mas eu também sou DJ, mas também faço esse mano. Epa, a partir porque do, aqui a... agora acho que cada um está a fazer tudo. O mundo do influencer não está muito. Não está, tipo, muito definido. Tu tens hoje só qualquer um pode ser um influencer. Pois sim, pode ser um influencer. Então pronto. O Pai Profeta, eu acho, né? Acho. É influencer sim a partir do momento em que ele cria o nicho dele. Sim, cria o nicho dele. Fora da música e posta, e as pessoas seguem. É nicho. Cheio. Só que não trabalha na Elisa, não trabalha no nicho dele. Vocês trazem azar, é nicho. My God. Ele cria o nicho dele e ele não, posta. Não, te merece. Estás a criar palavras bonitas. Mas é a palavra que se usa. Yeah. É o nicho. O meu nicho eu é o por acaso turístico. Também só ouvi mesmo isso na boca dela. Epa.
Vais falar não com nicho, sabia. Nicho que tem a ver com o leque. Não sabia. Nicho tem a ver com o tipo de conteúdo que ele não faz. Tá a entender? Então, pronto, o nicho do pai profeta passa a ser conteúdo, ele passa a ser um influencer, porque ele epa, acaba por influenciar as pessoas de certa maneira, seja cantando, seja dançando, seja lá o que for que ele postar. O que ele coisa, da mesma forma, é. E como é que você... porque influência não é só o que traz a cena positiva, mesmo também, falando mal. Sim. E as pessoas acabam acreditando, é influenciar mesmo. É verdade, o Álvaro é assim. O positivo e o negativo é muito relativo. É relativo. Então, se calhar as pessoas que acompanham o trabalho do Pai Profeta acham que aquilo que ele faz é positivo. Sim, é muito natural. É natural. Algumas coisas que ele faz que as pessoas notam que não. Porque aqui na banda. Mas é quem assim. Vai seguir algo negativo? É assim, as pessoas. A gente vai seguir mesmo. Algo negativo. Estás a ver aquilo que você me respondeu? Espera, Álvaro, estás a ver aquilo que você me respondeu? A beleza está nos olhos de quem a vê. Sim, é tipo então, isso, a positividade está nos olhos de quem a vê. Há quem olhar para mim vai ver que eu sou uma pessoa negativa. Há quem olhar nova vai ser como uma pessoa positiva. É relativo, tá entendendo? Há quem olha para as pessoas que revelam, por exemplo, o segredo dos outros, falam da vida dos outros, falam, não, isso é que é o bom. Yeah, tá explicar assim, as coisas, tem que explicar, nós queremos saber. Sim, mas tu não isso podes é dizer positivo. Imagina, eu estou a expor a tua vida. Uma coisa, eu expor a tua vida, a realidade. O Álvaro ontem lhe bateram no dado, aconteceu diferente. Outra coisa, eu inventar o que não aconteceu. Pois, mas as pessoas não sabem. Mas a partir do momento que aquilo te preenche emocionalmente, tu podes achar que aquilo é positivo, Aldas. Porque acontece às vezes. Quantas vezes nós vamos fazer doações e nós, tipo, na nossa ótica, nós vamos postar para incentivar outras pessoas. Mas as pessoas que vão ver a postagem, quem quer doar não posta. Não posta. Depois, isso acontece. Eu faço doação, não posto. Mas também vou te seguir para quê? Se você também nunca doou lá nada, nunca faz nada pela sociedade. Estás a entender? Se você não posta, é problema. Se você posta, é problema. Hoje, encontrei uma senhora. Até tu gosta de um bom assunto. Encontrei uma senhora no kebabo na porta, ela me deu muita pena aquela senhora. Tava com o bebê tava muito doente. Ela me pediu massa. Eu entrei no kebabo, fui fazer uma compra básica. Uma cesta básica. Comprei para a senhora. O senhor disse, não postas. Eu disse, vou postar para quê? Isso não vai mudar nada na minha vida. Yeah. Eu postei, até postei um trechinho só no meu stories. Umas pessoas gostaram da ação e vem as negativas. Só isso. Você que grava é só isso. Mão de vaca. Agora não é complicado. Ouve, nós também tivemos essa situação. Nós ajudamos um menino. Fizemos tudo que estava ao nosso alcance. Demos casa, mobília, comida, emprego para a irmã, não sei o quê. Coincidência. Nós, na semana seguinte, nós fazíamos o brilho dos holofotes. E nós decidimos, o APM decidiu, nós fazemos o brilho dos holofotes em Paris. Vamos fazer uma cena diferente, não sei o que, vamos para Paris. Os comentários. Tá aí, o dinheiro da doação foram para Paris. Então. Quer dizer, você. Você faz as coisas. Tu se não tiveres essa capacidade de filtrar isso. É complicado. Então, o bem e o mal acaba por ser relativo. É relativo. Londrina, eu quero ouvir. Há uma cena que a mim faz muita confusão. E eu tenho conversado bem isso com a Alva. Eu não sei, mas acredito que tu estás nessa cena de internet há mais tempo que eu. Nós aqui ainda fizemos muita confusão com essa cena de influencer digital, TikTok, mas que é criador de conteúdos. Estás a perceber? Nós ainda fizemos muita confusão com essas três cenas. Eu queria ouvir de ti. Queria ouvir-te, naquela hora já te perguntamos o que é que tu és, se respondeste não lembro, mas eu queria ouvir-te assim, TikToker faz quê? Quem é? Influencer digital faz quê? Quem é? Criador de conteúdo faz quê? Eu popo Aldas, eu não sei se estou aonde. Mas posso ser sincero? Eu não sei se estou aonde, porque é assim, eu faço as minhas cenas, posto no Insta, posto no TikTok, posto no Facebook, eu posto em todas as minhas redes sociais. E eu vejo que os que estão no TikTok acham que eu sou TikToker. Eu achava, a própria Londrina,
Então eu falei com ela, disse, mas TikToker não é aquele só que fazem aquelas danças? Ela me disse que não. Epa, eu tenho que saber, TikTok quem é? Faz quê? É assim, o TikTok é uma plataforma criada para criar as tuas coisas, seja dança, seja coisas humorísticas, até nem que for palestra, epa, tu é que sabes o que é que tu fazes no TikTok. Porque o TikTok é uma rede social. É uma rede social. E automaticamente, tudo aquilo que tu fazes, acaba por abranger outros ecrãs, porque aquilo foi fundamentalmente para diversão, divertimento. Tu podes ser TikToker, estás a criar o teu conteúdo ali. Pronto. E a partir desse momento, e que as pessoas seguem para ti, seguem, o que é que você passa a ser? Quando ia ser, se de repente já. O que é que você passa a ser? Não sei. Se está a me seguir, bué. Se começa a ter muita repercussão, começa a ter muita demanda, as pessoas começam a pedir coisas, o que é que você passa a ser? Digital influencer já. Não, começa a ter uma certa influência. Pronto. Quando você passa também a fazer coisas, sejam positivas ou negativas, que as pessoas acham que fazem falta, até te pedem explicações, até te pedem mais e mais, e tu não paras de produzir, o que é que você é? Influencer digital e já. Criador de conteúdos. Criador de conteúdo, calma. Sim. O influencer digital é um, o criador de conteúdo é outro. Não, mas é assim, tu tens que perceber uma coisa, Aldas. Existe um processo. Sim. Yeah, tipo, tu podes começar como TikToker. TikToker é aquele que faz tipo boa de TikToks, depois tu passas a ter uma certa influência nos teus seguidores. Depois tu passas para o nível de criador de conteúdos porque tu crias vários conteúdos. Okay. E a partir do momento que tu crias conteúdos e tu influencias as pessoas, o próximo nível. Mas tu crias. Tem boa de gente que cria conteúdos e não influencia ninguém. Por isso que estamos a dizer a nível. Tipo, estamos a fazer. Essa é a minha Londrina, ótica. A ótica dela. Essa tipo, é a minha ótica. Do passo a passo. Essa é a minha ótica do passo a passo. Porque a partir do momento em que você tem a plataforma e as pessoas. Nem todo mundo que cria conteúdos é influência digital. E nem todo mundo que é influência digital cria conteúdos tipo. Porque. Eu não sei, eu já disse, a Londrina não me segue. Não sei se já recebeste alguns vídeos meus. Eu sou o quê? Coisas. Sim, mas eu sou o quê? Na minha ótica, você é uma pessoa fluente na sociedade. Não fala esses português bonito. Fala sem influência digital e ser criador de conteúdo. Não vou dizer digital, porque o digital já está em todo o sítio, Álvaro. Sim. Eu vou dizer fluente na sociedade porque o Álvaro fazendo o conteúdo humorístico para transmitir uma mensagem da sociedade, automaticamente o que é que você fez? A tua influência no humor repercutiu a Angola toda e hoje em dia já estão a receber o quê? Os passões. Então, pô. Pronto. Estão a receber o quê, Aldo? Os passões. Para mim, tu és uma pessoa fluente. Passões é quê? Passaporte. Para mim, tu és uma pessoa fluente. És uma pessoa fluente e tu lidas com as coisas com humor, porque as pessoas têm que estar bem humoradas, nem que for para receber mensagens negativas, estás a entender? Então, tu falaste de uma maneira bem humorística, uma maneira bem. Opa, ajuda-me, Álvaro. Humorística mesmo. Não, mas mais contraída, porque existem influências digitais que eu falo mesmo sério. Pode mesmo te trancar a cara, mas ele está sendo. Não, mas ele está mesmo a sério. Estás a ver? O teu jeito cativa o povo. O teu jeito. O povo gosta do teu jeito. Tu cativas as pessoas com o teu jeito, então passa a ser uma influência. Ok. Yeah. Porque, por exemplo, a minha enquete. Eu vi que. Por que é que eu falo isso? Porque mesmo aqui nas categorias, nós todos acabamos fazendo confusão. Eu vi, por exemplo, tu e o Edinardo acabam tendo a mesma cena. Yeah. Tipo, o conteúdo parece ser o mesmo. Yeah. O Ariovaldo e o Liliano parecem terem também o mesmo conteúdo, que é tipo... Aquelas cenas de Cassandra, né? Unha, não sei o que, dança, dá uma dica, dubla. Exatamente. Eu me pergunto, como é que você vai meter quatro pessoas a competirem, tipo, na mesma categoria, com conteúdos super diferentes? Mas, por exemplo, o Edgar e o Orsi, eles não fazem caracterização. Yeah. Sim. São TikTokers. Sim. Mas o Ariovaldo e o... Liliano. E o Liliano, que fazem caracterização, também são TikTokers. Então, no mundo digital, tipo, tu podes ser TikTokers, mas de formas diferentes. Porque da mesma forma que tu és, entre aspas, Instagramer, né? Com, tipo, um termo que não sei se existe, mas tu podes ser um Instagramer com humor e existe o Marco Vitor, que
tem um Instagram, tipo, já sério. Danilo. Já, Danilo Castro. Já, vocês acabam por ser todos Instagrams, mas com nichos. Diferentes. Com diferentes, mas de certa maneira são influentes, tá entendendo? Yeah. Vamos falar do próprio Fly Squad. Pronto, o Fly é influente. Já, yeah, que tem a cena dele, tipo... aquela cena dos rompimentos que eu gosto muito. Nunca foste. Então o YouTube que está no meu telefone é teu. Nunca fui porque nunca me deram contribui. E só assisti na página dele o Packet está a entrar. Aí views. Depois não ganha. Eu é que não sei estar, né? Continua. Véio. Não, tô também. Tá quando eu vou lá assistir, não ganha. Continua. Isso é bem confuso. Como ia dizendo, ia. Da cena dele do movimento e coisa. Dex, só quero me levar fora. Como visto não saiu. Como ia dizendo, ia. Tem aquela cena dele, tipo, dos rompimentos, na qual, por acaso, eu gosto e vejo. E tem agora a cena. Mano, um minuto é no básico. Não, é rápido, é rápido, é rápido. Isso é tipo youtubers. Yeah. Pronto. O Fly é youtubers. É. Yeah, o Fly é. Não YouTuber. Tem nada a ver com influência, com TikTok. Não estou a perceber. Por exemplo. Sim. Yeah, tu tens que perceber que a influência parte de algum sítio. A minha veio do Insta. Exatamente. Sim. Facebook, i5. Não, esquece. Yeah. Então, mas eles são cantores. Até os não, vê, não. Os tem músicos e olha, cantores. E olha, eu acho que essa cena de influencers partiu mesmo do YouTube. Mas os maiores influencers são youtubers. Sim. Tu olhas por um Whindersson Nunes, eu vou falar do mercado brasileiro, Whindersson Nunes. Tem o Lucas Neto, as crianças... Não, olha. Lucas Neto, aquele... Não é Lucas Neto. Tem Lucas Neto, outro era... Um era Lucas Neto, o outro é Felipe Neto. Tem os dois. Já não, tem um coisa que é... Já. Caleb. Um dos maiores influencers. Agora, abriu agora um banco digital. Caleb. Chama é Lucas Neto, 2020. Lucas Guimarães, já. Yeah. É. Ele tem uma voz bem estranha. E ele tem a língua presa. É tipo... O Carlos. Carlinhos. Carlinhos. Carlinhos Brown. Carlinhos Maia. É isso. Carlinhos Maia. Tipo, os maiores influencers do Brasil partiram do YouTube, estás a ver? Yeah. Eles não deixam de ser youtubers. Yeah. Mas a influência deles partiu do YouTube. Tanto é que, por exemplo, existem outros que a influência deles partiu do Instagram. E como é que você não fica rico como eles? Opa. O problema é a moeda. Tu podes ganhar aqui 1 milhão, ele ganha 1 milhão, só que ele lá é reais, aqui é kwanzas. Vai então lá. Oh. Você já está a viver desse mamo? De quê? De internet. Vivo. Não, tu só tô com um boom mesmo, só tá, tudo que você tem é da internet. Não, lógico que não, né? Então não estás a viver desse mambo. Você recebe um dinheiro pelos trabalhos que você mas faz. Mas achas que não é possível? É possível. Se você tem... Tá mal ali já, com água. Entornou, molhou. Fala. Eu acho que assim será possível, porque acho que as pessoas é que têm que ter noção daquilo que gastam, né? Porque de certa forma os trabalhos são salários. Vê de te dar jacumbu para comprar um gal mesmo, um bote. E se você junta. Agora, se você for daquele que receber o dinheiro do trabalho, só tá aí na anguenda a gastar, qual é o dinheiro que você tem? Não, mas a pergunta é, para além da internet, vives com outra coisa? Vives, tipo, tens outra fonte de rendimento? Fora o teu namorado? Namorado dele é fonte de rendimento dela. É. Tua namorada, quando é bonita, você transfere. É. Ele que transferiu o dinheiro da boca, daqui a pouco já quer receber. É um comentário bem machista, fizeste pra quem? Mas acaba por fazer uma mesada. Não, mas ele não me sustenta. Não, ninguém falou, ninguém usou o termo sustentar. Você perguntou fonte de rendimento. Sim. Assim, você foi uma fonte de rendimento, você? Se ele é teu namorado, para você, além, então, aqui, né, que o homem não é obrigado a dar. Imagina que o teu namorado te dá uma mesada, não é fonte de rendimento? Ele não me dá mesada. Imagina, por isso que eu disse, imagina. Se ele e não te faz mesada, porque mais com os amigos na discoteca, arriscar. Tens toda atenção nisso? Cartão dele bem gordo, para passar no multicartão, tem que alargar aquele caminho.
Mas vamos só a pergunta do Álvaro, já estamos na reta final. Para além da internet, tu tens uma outra fonte de rendimento. Peço desculpas por eu revelar que... De quê? Que o teu namorado te dá mesada também, uma fonte de rendimento. Ele vamos fingir que mesada. Não... Eu não vou te responder, mas meu namorado não me dá mesada. Mesada é quando é 15 mil, ele lhe dá salário. Dá diário. Ontem transferiu 700, hoje mais 300. Oh, já não te transferiram 700, mais 300. 1 milhão, isso não é mesada? Isso já não há. Isso já não é mesada. Isso é cachê já. Esse já é cachê. Não, agora fora de brincadeira. Fora da internet, tu tens alguma outra fonte de rendimento? Faço as minhas vendas de animais, faço as minhas cenas normais. Fora os meus trabalhos, que agora trabalho full time mesmo com a internet. Ok. Antes eu tinha dois trabalhos, era internet e o escritório, mas como eu deixei, agora full time mesmo é internet. Portanto, é possível. É possível, sim. Agora, diz uma cena, Leandrina, disseste agora que tens a venda de animais. Fala um bocadinho, quais são os animais que vendes? Tens loja, comidão? Não, são animais que crio mesmo. Ou faço quando te aborrece, vende? Não. Mas criticou os que criam coisas que... Mas eu não critiquei. É uma coisa... Eu dei 50-50. Você distorce tudo o que as pessoas falam, por quê? A cabeça, são dois cérebros. Tá bom, tá gravado, vão recuar. Podem recuar, porque tem as pessoas que fazem a criação de animais da maneira correta e tem os que fazem da maneira incorreta. Nesse momento, dá leite. Por vezes eu dou leite. Por vezes eu dou também leite. Nesse momento, o que é que tens no estoque? Como é que você quer dar num macaco? Como? Leite não. Ah, não tens filho? Não tem filho. Você também não tem. Mas eu pesquiso. Nada. O Dex também tá aí, não tem filho. Não tem como. Qual é o filho que você deu nele? Mãe. Pai, fecha embora o programa. Você não sabe. Você acha que. Você. Ah, tem? Tem quê? Opa. Epa, antes de tudo é melhor fechar o programa. Não queremos casar aqui e separação. Dex não tem filho. Não. Tem a certeza que o Dex não tem filho? Tenho. Olha, você não conhece, não faz isso. Liga agora pro Cali John. O Dex não tem filho. Liga, não tem número? Você conhece, é apresentada, conhece toda a família, com os coroas, todos os mambo, for real. Conheço. Conheço. Tens frequentado mesmo o cubículo da Sossô? Tenho. Mas frequentando, assim, por exemplo, agora podes ir lá e dormir ou posso. Tem que ir com isso? Tá bem. Porque a família também sucupira que te prepara uma estala. Fala, ela tá vi. Nunca esconde. Chegaste lá, criança, papá, daqui, papá, porque só olha, tinha uma bebê, tinha uma bebê. Sim, que ele falou tá a sobrinha bom. Dele, né? Ah, sim, a Gabriela. Tá bem. A Gabriela, muito fofa aquela bebê. Cara do... Supostamente cara do tio. Epa. Nunca isso assim, né? Ela é fofa, né? Dado pra dar, né? Fofo da banda. Epa, família, muito obrigado. Nós vamos voltar na segunda-feira. Foi mais um Fly Podcast com a Londrina. Atenção, esse é o Fly Podcast. O podcast continua a ser do Fly. Nós estamos aqui a fazer o Rolf, porque... Epa, vamos ser sinceros que ele merece também algum descanso. Sim. Dormir de rolo... Ele não foi fazer podcast no estúdio. Dormir de rolo na barba é difícil. Então, ele tem que descansar. Portanto, segunda-feira vamos continuar a entrevista com o grande M. Não sei quem vai ser o tradutor, como é que vamos fazer. Não, francês mesmo, só sei bonjour. Mas eu vou pesquisar. Não, vamos pesquisar. Não, tem o Google Translate. Não percebi, tem o que, Aldas? Google Translate. Tá bem, vamos, tá bem. Não, mas é importante aqui referir que na segunda-feira... Os seguidores estão frustrados, não estão a gostar. Não estão a gostar de quê, filha? Esses são os teus seguidores. Meus não. Os meus estão a gostar, todos os meus seguidores têm um WhatsApp. Pronto, não. Tá a chamar pelo APM. APM é quem? Pergunta no teu namorado. Espera. Já se espadaram. Assim ele já escreveu aqui para não fechar o programa.
Ele é que escreveu? É, foi. Então, Londrina. Até ligar na. É 3 da manhã, mas compensa. Compensa esperar. Ok, a partir de agora eu que levo o programa. Bem-vindo a mais então? Um Fly Squad com a Londrina. Tenho cá os meus dois convidados. Aldas Mix. Não, e Álvaro. Álvaro Paulo, Aldas Mix. O meu programa é livre, então provavelmente eu posso espancar um dos meus convidados. Isso já é agressão. Isso que você faz no teu programa. Não, nós nunca vamos denunciar. No meu programa, tá fixe. No meu programa, eu dou espaço para os convidados falarem. E depois, yeah? Sabes o que, é que acontece, quando né? Se eu encontrar mais um carro da patrulha então, no portão, não assusta. Aldas, sabe o que acontece, vês, né? Depois, é dá trabalho na maquiadora. Eu estou a apresentar o programa. Quando você lhe bate, na hora de fazer o videoclipe, tem que usar mais depois pó. Depois vou dizer, a Londrina não sabe estar. O programa todo, não me deixaram falar, nem eu apresentado o programa todo, me deixaram. Tá bom, apresenta já, não apresenta quero mais já. Também. Londri Kelly, ah, dona de todos os animais exóticos de Luanda. Não quero. Capitão, chamar o APM, vai entrar em erupção, calma. Já vai meter gente no carro, já que o Deck não tá conseguindo. Espera. Drex, eu nunca se fala com o R. Você vai entrar na TRX, vai extrair teu cunhado, espera. Vai lhe bifar. Olha, nem pode rir isso. Sei lá, ouviu música do Adi Buchecha, causou problema na relação. Não falaste aqui. Eu nem acabei de falar. Conta então, tá bom. Foi o Adi. É. Fui lá apresentar o Lengo Coiso. Sim. E o Kelson, né, Cláudio? Kelson. É pior. O Kelson, olha. O Kelson. Olha, mais facilmente. O Kelson foi cantar. E tava no palco. Uê! De repente, não sei o que ele fala. Eu parei. Ahá. Mas então me manda bife. Eu fiz quê? Assim cantou. Tu no palco a cantar, tua dama tá aqui a dançar, bué. As músicas, ela não dança magué. O que aconteceu foi, depois de cantar, tá a ver aquela cena dos filmes de rivalidade, quando as pessoas estão a se olhar? Eu olhei, ele me olhou. O que é o som? Tipo, tá vendo de rivalidade? Eu te fiz esquema. Assim dentro de mim, tá dançando minha música, show. Mas eu não tenho problemas com ninguém, não, né, Zé? Ele tem com o Tom de Braga. Mas problema... tem também. Oh. Nossa! None e nove. Bestes. Esquece. Isso é brincar com a cara das pessoas. Eles gostam de brincar com a cara do público. Nasce, não se curta mesmo. Eu vi no. Acho que foi no show da Clé. Na troca de cantores, se deram uma olhada. Um meteu o micro no chão, não quis entregar na mão do outro. Só que eu não lembro quem é, mas aconteceu. É mentira! Ei! Parece o Schubauer. Best do Drake. Oh, deixa lá o outro. Eu sou best da Cardi B, ué. Oh, tá a ser irônica. Oh, mas a Cardi B é minha. Mas olha, o Drake tem... mesmo assinou o disco dele. Alguém aqui tá pedindo pra você lá arranjar emprego. Ela pode cuidar dos dois animais, lavar e tudo. Me fala pra mandar DM, mas eu vou ver se tem trabalho lá no mundo de crespas. Você sabe lavar cobra? Ah, é? Vamos arranjar esse emprego. Ele é que tá pedindo. Lavar, esfregar bem o sovaco da cobra, sabe? Normalmente, quando tem vagas de trabalho, eu anuncio lá no meu Insta. Peraí, se azar, okay. Nunca mais faças isso. Fiz o que então? Meteu o meu telefone a carregar, não tô carregador pirata. Nunca mais faças isso. Não, do Fly que explodiu aqui. Tá brincando, né? Esse original da grupo SSDM. A brincar. A mesmo embaixo d'água carrega. Esse da grupo SDM tá, é novo. Tá, foi. Fecha já o bismo do Búbisca da Londrina. Vamos subir conosco atrás para receber. Falaste quem? Fechar o quê? O bismo. Ele tá acertado já com o Tom Edibrado. Acertar quem? O for real do telefone. Telefone 14. Perguntaram o que achas do Kelson. Kelson monstruoso. É bonito? É pessoa. Não, é pessoa, ele respira. Lógico, é humano. Sim. Como nós. Mas é bonito. Não sei, os meus olhos não. Teus olhos, assim, teus olhos só já botou o de brado. Epa, é assim, meus olhos estão virados para uma pessoa, então eu sou vejo feio. Uma pessoa, quando ele tá vendo assim, tá mais calmo. Eu assim, eu daí bem bonito, você nunca me olhou e disse mesmo nada. Grana Nesquik. Seja sincera mesmo.
honesta. Nunca olhaste mesmo nada. Não, grande na Netflix, sim. Eu já comentei com o meu namorado e falei, amor, você vai ver aqueles óculos do Aldas, eu que lhe dá aquele charme. Não, isso não é humildade. Isso é acessório. Não, tá a falar mesmo. Olhar mesmo nada, amor, esquece. Aldas foi. Só foi. Lhe falar mesmo, não. Tira seus óculos pela coisa. Ei, meu irmão, piora. Tá seco. Aldas, me seduz, já meu. Tomei banho de manhã, não. Só tomei banho de manhã. Não, eu se vou tomar banho agora, te subo aqui úmido, vai deixar o teu ir. Foi. Nunca falaste mesmo, não, mano. Não, esquece. Você me deixa agora, eu vou bater lá, tá no Aldas. Ele já me falou, ó. Cuidado com o Aldas. É mentira. Ah. Não, só que eu estou ameaçado em extinção. Ele me falou, cuidado, o Aldas vai se chachar com as vistas dele. Esquece. Eu sou edição limitada. Ele me falou, o Aldas vai te chachar. Eu não paquero. Eu não tenho frases. Dou duas olhadas. Por isso moça tem que entender. Por isso que ele falou, cuidado com a visão do Aldas. Eu mesmo banho das sete. Sobrancelhas úmidas. Sobrancelhas, né? Lábios lambidos. Nariz tambarinados. É, os olhos rasos. Olhares fuscos. Coisão. Você tem que me ver de manhã e trabalhar. Tá me vendo só assim. Já põe bué de vento, bué de poeira. Eu tô a vida sequele. Sabe quando antes tá que você põe dois autocarros e assim três motas? Já não é a mesma coisa. Já, você tá saindo mesmo do banho. Já perdi muito brilho, só no autocarro ficou logo 300 gramas. Sovacos da cara, tá vendo? O prestígio. O teu cheiro abalar com aquele cheiro do autocarro, não aguenta, é muita catinga, ele perde-se. A dor do autocarro é falha. É sovaco, te roçam. Eu sou a lei da... Não, nunca andaste. Não, nunca andaste, nunca andaste, nunca andaste. Essa tua pele, nunca andaste. Não, ela andou de base. Vocês intermediário. Ando sim. Você é que fala? Não, a gente. A gente é namorado dela, é. Você ainda... Londrina vai viver fora... Você espera. Vai fazer vídeo sozinho. Nem vão te partir. Viste, lhe perguntamos melhor. Não fale não, melhor. Falo, qual é o nome dele? Fala o nome. Quem? Meu irmão. Nome. De quem? Mongoloide. Mongoloide. O mongoloide do meu irmão. Não fala já. O melhor influência é o mongoloide. Viste, te esqueceu. Ele não diz que não é digital influencer. Mas eu disse, a partir do momento que você incentiva as coisas da rebolada. Como se só faz vídeo contigo? Porque ele só quer fazer comigo. Ele pergunta se quer fazer sozinho. Prefere? Chapa. Aldas, óbvio. Eu não vi muito. A Londrina não teve um caso com o Puto Prata. A Londrina era cantor, é. Mas também o Puto Prata tentou lhe lançar. Só que ele lançou a pedra, não foi longe. Caiu logo. Uou, foi assim longe. Não a foi. A música em Portugal bateu. Aonde? Tive show para ir fazer em Portugal. Aonde, Londrina? Vale música. Não fazia. Tua música nem saiu do estúdio. O quê? Não um giga. CD. Um giga mesmo, que eu não gosto. Canta então um pouco. Durmo em Angola e acordo em França. Toda chique, não dou confiança. Tô solteira e não quero aliança. Minha cota fez coisa boa. Olha só pra você mim. Você não é música do The Game Wala, meu Deus. O pior é que quem me mandou cantar com esse flow foi o Vá do Poster. Subiu no coiso. Nada. Subiu assim, vê. Toda vez aqui, tamo lá. Cuidado, não. Espera aí. Londrina, para. Você consegue imitar o Game Wala? Consigo. Faz ainda. Dorme. He! Prata, vem aqui, meu puto, vem! É o quê? Isso é óbvio. Isso é hit, isso é benga. Ele também subiu na outra coluna também. Óbvio. Isso é benga. Atitude. Longitude. É benga. É assim mesmo, minha nega. Se continuasse, seria melhor que o Todamo. É. Esse azar. Dois cantores em casa. Se azaria. Dois cantores em casa. Se assim tá indo. Um tá indo no espetáculo no Atlântico, outro tá indo no Carlos Max. É como? Casado. Se encontrar como? Tá uma solidão. A cantar. Tu como é?
Sou casada, no... sou solteira, não quero aliança. Em Portugal e tive em França. Não é assim. Ah, vamos. Dormo em Angola e acordo em França. Toda chique, não dou confiança. Tô solteira, não quero aliança. Minha cota fez coisa boa. Olha só pra mim, toda boa. Ainda devemos conter a tal letra. A letra tá tão agressivinha. Teve que ficar mais suave. Olha, tem aqui uma pergunta. Essa já pra fechar. Perguntaram se tens bife com a net. Bife não é comida. Eu não dou bife com ninguém, tu é que deve ter bifes comigo, bebê. Fazer como? Muito eu. Olha, a moça do emprego continua. Dado, podemos, né? O APM falou que vai entrar. Yeah. Olha, a Londrina não tem bifes com ninguém. Eu não tenho bifes com ninguém, eu tenho que ter bifes. Ela não comigo. Se bifa com esses putos. Esses putos todos estão na minha responsabilidade. Eu sou boa light, eu sou bem na minha, eu não me meto com ninguém, não me meto na vida de ninguém, eu falo do que eu sei, falo da minha vida e de quem me rodeia. Então, eu gosto de estar de boa com todo mundo, gosto de reinar, gosto de estar aqui com o Aldas, com o Aldas. Primeira vez, tá aí já tipo, já, que quando a pessoa te chamava, você quando ia na cantina ignoravas. Eu tô a me referir como é que eu sou. Eu não gosto assim, de ter problemas com ninguém. Quando agora, eu falo os informações, uma coisa, falso. Uma coisa é você não gostar de mim por eu ter te feito algo. Outra coisa é você não gostar de mim por eu não ter te feito nada. Foste já levaste o micro. Tô xixi, nem barulho faz, Alvo. Isso já é problema. Eu que tô de fralda. Não, isso é problema, mano. Não faz isso. Yeah. Então vamos ficar por aqui. Oh, Fly Squad está on. Barba de rolo. Bem-vindo ao Fly Podcast. APM, tá. APM, faz então sentir a Londrina que pôs gente no carro, tá andando só com o pneu. Ok, olha. Quem? Wiz. Wizard. Isso é só coisa, irmão. Uma música. Masca bem, cheio. Você é mulher, masca assim, meu Deus. Tem um aparelho nos dentes, pai. Não, então não. Wiz fez quanto? 50 euros. Wiz fez 50 euros. Wiz, tô contigo, não te lado. Muito obrigado, Ia. Vestido pra mim, vestido pro Aldas, foi. Só olhada da Londrina, vai dar com uma jiboia do pescoço. Os 300 mil tá mais DVD? É. Não, ele me mandou mensagem no Insta agora, é para mostrar. Amor, você mandou uma mensagem? 100, tá aqui. No você mandou uma mensagem, calma, me mostra. Calma, Eu vou lutar contigo. No dinheiro do outro. Qual dinheiro do outro? Eu falei, dinheiro na conta da mulher para sair é complicado. Você transferir aqui na conta do pote, íamos fazer o for real. APM. Para fazer o change. Desliguei de palhinha. Saiu o APM. APM, vai fazer sentir alguma coisa na Londrina? Ele tá bem fraco. Olá, APM, tudo bem? Tá fraco. APM, quando se apanha, o teu marido só vão almoçar na ponta da torre. Filho. Maus hábitos, maus hábitos. Competem mal e quem risca. Mas você não sabe. Mas você não sabe que você é madrasta. Depois me puxa. Vou te puxar naquela história. Tens que me contar bem essa história. Aqui sim, mas depois tempo? Não pode me soprar. A criança tem quanto tempo? Não, isso já se ela é humilde, vai te falar. Não está se é humilde. Quanto tempo? É novidade. Eliseu Daniel Alda disse a Londrina que gosta de Londrina não tem mais olho pra ninguém, mano. Nem olho, nem azeite. Nem olho, nem azeite. A Londrina tá super, hiper, mega apaixonada. Tá vendo? Londrina, beijo dela com o namorado, sai passarinho, sai coração. Esse já é o último nível. Não gasta só teu gosto, procura uma outra pessoa pra gostar. Já gasta por agosto. Tem fé mesmo que a Londrina. Ei. Olha, mas com a parceria com o aparelho é complicado, é? Mas e tá só usar aparelho porque os teus dentes estão bem? É o de baixo, não de cima. Sim, mas de baixo não. Mas pra quê? Tem que? A médica que aconselhou. Sai médica também. Médica que aconselhou. Aconselhou à toa. Ele que aconselhou, meti. E aquele beijo assim mordífero, tu não consegues. Eu ataco, aí já. Não, já tem se, a médica te aconselhar a deixar o Dex, vai deixar? Isso não é coisa de saúde. Então. Como não? Agora, aquele não. Beijo de morder aqui o lapelo, aqui embaixo, assim, como é que fazes com o aparelho? Tem aquele beijo. Ah, vocês ainda não estão nesse nível. Vosso beijo é o normal, né?
Eu com sucção. É o intermédio. Eu com sucção. Dois anos de namoro, tão assim apaixonado, beijo mordível, ainda não estão a praticar. Mordível com sucção. Não, é morder aqui embaixo e tal. Só que essa parede vai lhe magoar. Já lhe magoei. Então, se estraga. É, fazer mais coisa. Ele gosta. Quanto mais ele magoar, mais ele essa, fica apaixonado. Essa é a primeira amboa que ele teve. Esse tipo só tem 3 mil quilômetros. Epa, eu não sei, mas acho que não sou a primeira. Não, aquela da escola de se beijar e fugir não conta. Ah, mas não, ainda tá com uma idade até não. Mas esse namoro mesmo é de amor, eles nunca usaram preservativo. Esquece. Nunca. Esse já teve outra boa. Naqueles da escola da infância não conta. Nunca. Você já usou preservativo Codex? Mas você tá querendo na minha intimidade por quê? Não, sim ou não? Eu só não vou entrar. Qual sim ou não? Eu te pergunto o que é que você anda a fazer. Mas no namorado dela vai usar preservativo. Tá bom, o que é que você anda a fazer com a tua ficha tripla? Você usa preservativo? Nunca. Mas compra sempre. Todas as caixas estão com áudio, continuam fechadas. Não. Quer dizer que ele também não usa. Ah. Agora responde, já usaram preservativo? Mas com o namorado dela vai usar preservativo, eu não aceito. Minha boa! Mas qual é o papel do preservativo? Mano, evitar doenças alargadas. Porque gravidez evita-se com outras coisas. Toma um chá de camomila. Lucas João transferiu agora mais 50 libras para mim. Não, Lucas, assim é complicado. Não, daí te mandar mensagem. Epa, enfim. Sim, voltando na pergunta, usam? Mas com o namorado... Você tá vivendo mais a minha relação do que eu, se responde então sozinho. Então quando é assim, não fica convidada? Ah, quando fica convidada? Você tá perguntando a minha intimidade. Oh, então convidada, você falou que podemos te perguntar tudo. Você não pode te responder, não fica convidada. Ah! Sim. Tem Arlen e Patrícia. Podia responder tudo. Então se fosse assim, convidou o Ariovaldo. Mas eu não sou a Arlen, sou o Ariovaldo. O Ariovaldo tem que vir com aquelas calças dele. Vai trazer com todos os prêmios aqui. Não, ele é estilista, ele só que nunca se acreditar. Ele é estiloso. Não, é estilista, o amigo tá vivendo. O irmão dele, ele faz na hora, em casa. Vai pra ele. E aí, vai fazer pra quem? Pra ti? É estiloso. Ele foi com o cabelo desnutrido. Cabelo de nudo, ele tem cabelo. Ele tem cabelo. Você tá só confundindo o Ariovaldo e o Ednardo, né? Ariovaldo tem cabelo. Pintou o cabelo de roxo. Não, ele pintou em Benguela. Então, pintou o cabelo de roxo. E foi desnutrido. Mas usam? Ele deu o toque que sim, tá mentindo. É só sim ou não? Claro que não! Oh. Agora sim tem engravidar. Oh, engravidou, vai assumir, né? Vai assumir! Se ele já fugiu ali por causa disso, vem aqui. Esse foge! Lhe dá só um jajão, olha, como eu não tá passar 3 dias. Você tá acudindo muito, tô cunhando você. Você espera, você vai sobrar. Nem vai ser padrinho. Ri mesmo. Vão dar no outro do imóvel. Aquele quem? Aquele alto. É o Cali John. Cali John, né? Que vai ser padrinho. É você? Padrinho do neném deles. É que você que tá com o Dibu, vão te esquecer que tá te separando. Ele tá, ele dá boa de props. Não quer te pôr nos imóveis. Como é que é? Garantiu o quê? Promessa. Que vai quê? O APM, não, assim, o, ah. APM, o APM é que controla o vulcão. O vulcão quando entra já em lava. Quando explode. Oh, então, APM, escreve também aí Londrina, porque assim, esses people... Não, é mesmo pra ti! Ele vai te gibar mesmo, não. João! Eu tô avisando já, porque assim, APM, aqui só tô... Não, aqui e ali. Oh, me entenderam? Só tô a ver que os fãs do Odas e do Álvaro, como não me gostam, ninguém tá me pôr dinheiro, o único que me pôr dinheiro foi meu namorado. Isso é unfair. É teu namorado ou teu marido? Casamos. Assim também eu não tô entendendo essa relação. Essa relação. Agora tu não me complica. Usar lingerie nunca vou dar casamento. Uma relação quando é ampla, o mundo todo sabe, já é considerado uva. Uva é mulher.
porra, vira quando poeta, ninguém sabe. Vira não, vocês só namoram, não sabem. Quando a vossa relação só gira em torno dos vossos seios, é namoro. Nesse momento, Bill Gates sabe que vocês namoram. Quem é Bill Gates? Ah, então, você já foi lá, sobe. Explica, não são sei. São pessoas around the world. The world? Sim, around, em voltas around do mundo, que acompanham as notícias. E o Bill Gates sabe. Se o Todamo, eu não quis falar, vai ganhar um prêmio do melhor Weed Brada de 2019 e 21. Vai levar taça. Sabe que não fizesse nos falar bem mal, né? Tô em videração. Olá, homem! Estão me mandando. Homem, é esse. Tá fixe. Deviam se espelhar nele. Se as moças queriam ir tirar o Agostinho, né, do primeiro de mão pra ali, pô, eu que me pedi. Te mandam já mensagem de... No mensagem normal, tem saudade. Os únicos homens em Angola. Tá aí mesmo no Insta. Marido da Londrina e da Neide Sofia. Ouve, a Neide, ouve, o Gregório já falou, para de lhe falar, marido da Neide Sofia, ele tem nome. É tipo, meu irmão, ele não colocou, ele falou, irmão da Londrina, ele tem nome. Que ele tá aparecendo por cima de ti. Aí é. Quais são os outros quatro elementos do Jackson 5? O Michael. Os irmãos. Michael não é o principal. Sim, o Michael. Quais são os outros Tito, quatro? O Tito. Sim, Tito Jackson. Tito Cambage. Sim, vai procurar, vai. Alvaro, Alvaro, isso é verdade, isso de boba. Responde. É mesmo ele. Quer dizer, fala então. É. Michael, Tito. Você está bem apaixonado. E é tudo ele fala, tem razão. Eu mandei pesquisar. Tem o Tito. Então, não, aliança, componente mulher do Jackson 5, love. Não, não. São três, são cinco rapazes. O Jackson, o Michael era o mais novo. O Tito, tipo, é o mais velho. Tem mais um outro que é o... Como é que é? Duarte. É o Papai Swaggy. E o Álvaro Junior Jackson. Oh, a gente tá Álvaro, que pronto. Alô. Estamos em direito. Como é que você está? Fly Podcast. Posso continuar ou é importante? Não, fala, estamos aqui com a dor de cabeça dele. Estou ao vivo e o telefone está no altifalante no microfone. Me fala que estamos com a dor de cabeça dele. Espera. Não percebi? Aldas. Quem? Aldas. Quem é? Entenderam para ser na dor de cabeça? Estás maluco? Quem? Ah? Não conheço. A de Bochecha. Né? Quem é? A de Bochecha. É da onde? Tá, irmão do Kelvin. Mostro. Sem ele quer o quê? Tamo no Fly Podcast, mano. Tamo em direto. Não é meme. Tá bem, tchau. Oh. Ele pensou que fosse meme. É confuso, já. Eu não... Bom, ela vai me matar. Papai Sangue, afinal é duas coisas. É papo sol, eu vou mesmo confessar. O Aldas é o de boba. Mancani, especialista, vem só uma comida, pô. Vai mesmo um dia, vai mesmo me matar, juro. Falei, mano. Tá a baralhar as pessoas. Mano, eu sou sueca. Aqui tem um óbito. Eu vou já ligar no de boba pra ele dar, cara. Tô cansado. Mas desculpa, o de boba inspira-se em ti, né? É.
Ele, bro. Não, porque é assim. A Londrina está lacrimando. Não, eu estou lacrimando porque é assim. Especialista, guarda. É assim, eu estou a perguntar por quê. Porque todo mundo só fala de bomba, de bomba, de bomba, de bomba, de bomba, de bomba. Fazer... Quando eu estou a ver as coisas do de bomba, eu fico a ouvir. Eu digo, mas como assim? Ele se inspirou no Aldas. Por acaso me confundem? Não, de bomba é outra pessoa. Lógico, mesmo. Eu já não sou nada, que é outra pessoa. Eu vou mandar já o de bomba aparecer. Tá bom, se o de bomba não for o Aldas, ele vai aparecer. De bomba tem que dar cara, estou cansado. Mas o de boba se inspira. Assim, também pensaste que o de boba sou eu? Não, a minha pergunta foi simples. Mas pensou como? O de boba é você? Para, eu já ouvi. Você vindo vários... brincar. Se você não for de boba, amanhã o de boba vai dar cara. Vai aparecer. Yeah. Vou lhe mandar já aparecer. Então o de boba dar a cara, eu tô a te perguntar. O de boba se inspira em ti? Isso só ele é que pode dizer. O de boba é ele. Ô Álvaro, eu tô a fazer uma pergunta. Bom, então, me merece ser muito honesto. Tá bom, o de boba não é ele, é uma personagem que existe. É outra pessoa mesmo, outra pessoa. Quer dizer? Viste? Não sou eu. Fala só, de boba! Porra. Não, fala normal, de boba! Espera, vou lhe ligar, espera. Ele tem que aparecer. Não mesmo. Que. Olha, viste? Ok. Não sou eu nada, Álvaro fala tô. Não, de boba. Depois de secar com o meu casaco. Isso aqui não é para lavar nessas máquinas manuais. Essa é de lavandaria. Também já gravei. Já me deram no TikTok. Nesse tô grife que tá, fica a onda do tanque. Onde esfregaram. Che, especialista, posições corretas. Liga então no de boba. Não tá atendendo. Que. Não tá onde? Vai tá onde como se fosse mesmo olha, você? Time. Não é nada, de boba é outro. E olha, sigam a página dele, a nova. A antiga, não sei se também falou que é. Coiso. Fechado. Tem que fazer dinheiro com duas páginas diferentes. Para com isso. Quer dizer, essa é a nova conta. Da de bobação, que tá de bobana, de bobagem da moagem. Porque aquela conta, meteram na moagem e moeram no dono do TikTok. Ele descobriu que mexinda numa moadeira dela, que moagem de uma bunda gostosa, que também quer dizer, ele leva ainda para dentro da conta. Momento da de dono então, quer dizer, a nova conta é essa. Sigam para crescer e quer dizer. Para ter as novidades todas, de todas as sintonias que acontecem na cidade. Todas as idades, é para seguir. Landrinha, tá contando já, que ele ia fazer essa publicidade. Seguição. Esse é o seguimento dos carros. Ele até podia se inspirar no então, Aldas. Então, quem quiser, tem que dar uma maneira não de ser. Ele é o Aldas. Não é nada. Não é o Aldas. É a nova. Até porque os conteúdos são diferentes. Mas Aldas, como é que você vai fazer conteúdo igual em duas contas? O que é diferente entre... Tá bom, a voz é igual ou não? Não. Não. É pá, quem ouve de primeira sempre vai achar que é, mas quem é mas ele nunca, ouve... ele também nunca vai meter a voz dele normal, vai ter sempre um dedo no nariz. Ai. E aí, pá, família. Esse é o Fly Podcast, é patrocinado pelo Baza, o novo tarifário Londrina. Prometeste que a mãe vai fazer o Rolf the Dealer numa das tendas, depois vai fazer o package que é para nós ver que fizeste o Rolf. Vou mandar foto, vou comprar. É só 200 quadros, não tem 200 influência que concorreu. E concorri, não ganhei. Sabes que eu roubei todos os brindes que estavam na mesa? Não todo... fala assim. Não, vê, todo mundo estava assim, vê. Aldas, liga seu papo para mim agora. Todo mundo tava assim. Eu quando vi os códigos... Liga, a mulher tá se assumindo que roubou ao vivo. Eu roubei os brindes lá. Todo mundo tá mesmo apaixonado. Pessoal, eu quando abri, tu a ver lá carregador, tu a ver lá coisa. Até corta a unha lima, tinha lá no brinde. Olha. A Karina então tá assistindo. Dona vai Karina. Ver já. Pessoal, é assim. A PM nem tá onde. Mas tá a chamar. Liga a chamada normal. É que já recebi a inferiore. Tá onde como se ninguém tá te ver?
Estás a me deixar mal esperando para Londrina. Não, não fala assim no off. Põe no one. O Dex disse que não está a se falar contigo. É, já está granimizado. Olá, PM, tudo bem? Manda um abraço ao Dex e a Londrina. Tudo bem, Londrina? Tudo e contigo? Não tem como. Me manda 10 euros, pelo menos, para mostrar que você me mandou dinheiro. Não, esses, olha, não tenho, esses seguidores... É... Já vou mandar o comprovativo. O ISEF já vai mandar o comprovativo. É para a tua espera. Eu estou à espera. Não, hoje o dia do Dex e do ISEF. O ISEF já está a mandar o comprovativo por vosso dinheiro. Está aí mesmo fraco. Epa, eu estou à espera, porque o único até agora que me deu dinheiro foi uma menina e ele, os vossos seguidores, não querem me dar nada. Aí é, estou à espera. Estou à espera. Esse dinheiro é só para ele ou para nós? Namorado dela, só lhe mandou nela. É para mim. Para todos, ele está a mandar mais do que isso mesmo para dar para todos. Mas é quanto? Mais 4.500. Não faz isso, aumentou a pessoa. É quanto? Apenas não brinca com o coração das crianças. Aqui tem um problema de atenção. É quanto? É 6, 3, 3. Olha, se o Fly permitiu outro programa, como hoje foi dia do Deck, no outro eu faço só o meu dia exclusivo. Epa. Epa, é assim. Você está com a minha voz a sair ao vivo? Não, mas desculpa, você mesmo é maluco, APM. Você já me coou e não ia fazer isso. Como sempre, querem te pôr contra mim, vou fazer como? Ele vai não tem no computador. Porra, ficamos em Lisboa 8 meses, o Álvaro a me falar mal no APM todos os dias. Toda a verdade, tu tá saindo à tona agora. Eu tô à espera, eu tô à espera. Londrina, namorado tem dinheiro. Queijo, mas isso também já é uma Londrina. Não faz isso. Ah, bom, eu tô à espera. Eu que tô à espera. Que transferiam 300 mil. Ele tava mandando pra 700. Mim. Eu não quero saber. Não, não sou eu que mandei, o ISEF é que mandou. O boludo com a PM vai mandar, vai te trazer problema no relacionamento. Por que se ele tá aqui a ouvir? Ele vai se sentir mal. Por quê? Ele disse não te conhece, é mentira. Você lhe perguntou quem é o APM, ele disse. Você tem coragem? Você não perguntou quem é o APM no teu namorado e ele disse que também só ouvi falar uma dia que se fosse tabu. Você! Ele disse um apresentador de rádio. É mentira! Chama o Dex no programa, diz o Dex pra entrar no programa. Se você acha que eu é que tô a falar, tô até ficha, pô. Mano, grita oi. Não lhe conhece. Grita. Yo, APM. Oi. Mesmo voz de irmã. O que, Londrina? Lhe ouviste? Acho que vi. Tá bem bonito. Já. Cala a boca, Aldas. Grita. O que é isso? APM, como é que é, mano? Nada. Vai. Como é que é, mano? Manos não é o Álvaro. Mano. Não vou entrar mais no teu carro. Oh, eu não posso aparecer. Aquele não é carro, aquele é viatura. Carro é o Way desde o Aldas. Vamos ver se vai em casa agora. Não vamos ver. Vai com de moto a cochicha. Tá bom. Esse mocassão do Drex também já é com as línguas já das cobras da Londrina, mexeu já nas gaiolas. Mas você fala só por quê? Mas isso é meia ou baúca? Não, é baúca. Tá no mate, tipo o frio do Lubango. Epa, eu tô esperando o comprovativo. Você apenas. Não compra creme ou de boticário? Comprovativo é quando é 5 mil, isso é comprovante. Yeah. Só tá na tua espera pra mostrar nas pessoas. Vai, tchau. Mostrou o quê? Eu e Zef. Vocês estão com medo de falar o nome do Epa, do retórico, Zef, fecha o programa. Não, só pra mim tá fraco, vamos respeitar. Comprou a casa, tá fraco. A PM tá fraco, comprou casa, tá capum. O pão é que transferiu ontem pra matar então, do chá. O Zef pra mandar o comprovativo pra calar a boca desse... Então deixa ver, deixa ver. Diz o Aldas, não é que vai por causa disso, o Álvaro, para não me provocar. Você já estás a falar aqui, mas depois vai lá mais de novo. Tchau. Tchau. Não caiu nada aqui. Não caiu nada aqui. Te enganaram, o ICFK. É, o que é dele?
ajudante dele de campo. O APM tem mais ajudante de campo que o teu namorado. O João é quem na vida dele? Quem? O João. João é quem? Nunca ouvi falar do João? Não. Ele tem quantos... Teu namorado tem quantos ajudantes de campo? É pra ter um... Ajudante de campo é o Wick, ele cola, que não lhe dá um espaço de respirar. Nesse caso sou eu. Não. Porque ele veja o boi about. Ninguém a onda about. A PM tem um Wick, o papel dele é só lhe motivar. Não, não liga isso que eles falam, você é feio. Você é bonito sim, coroa. Não liga. Alô, mamãe. Ei, tia, tá bem direito, mãe. Mas não tá assistindo zap. A PM faz então, olha, Londrina, a mãe dela, quando chega 23 horas, não apanha sono. Tem que voltar já. Uma das cobras tá se comportando mais. Não, mamãe, eu tô na live ainda. Deixou a chave no embaixo do portão, lado da roda. Quando encontrei até uma pedra, ouviste? A chave tá embaixo da pedra. Já descobriu aí, agora tá ao lado do contador. Da amostra do gelado de Mucua, por trás. Levanta o gelado. Levanta o gelado. Põe a chave. Vocês estão a rir sozinhos. Tá morrendo onde te disseram onde vais encontrar a chave. Tá lá, chegas, puxas o gelado, a amostra e põe. Quer dizer... Alô, perigo. Yeah, tá dormindo muito cedo. Aqui no programa tá a me confundir contigo. Aparece só, yeah? Por favor. Aguenta. Ouviste, né? Ouviste? Tá em viva voz. Aqui no programa do Fly Squad, tá a me confundir contigo. Aparece só, yeah? Por favor. E o Álvaro não para de mentir que sou eu. Segunda-feira, mano. Segunda. Essa voz é de boba. É personagem. Essa, ele tá com essa hora em casa com a mulher. Vai fazer tá a voz da confusão. Você, quando tá com a tua mulher, tua voz nessa? Não. É mais culta. Olha até as mãos. Não. Não. Tô com a família agora. Ouviste? Esse não é teu irmão. Não, é desse. Tá fixe, mano. Tá fixe. Tá bom. É. Ele de boba vai aparecer segunda-feira. Epa, chegou aqui um comprovativo. É de quem? Espera só. Xixa. Opinião sincera. Esse que ligou mesmo. Londrina, esse é o de boba? Não. É assim. Xixa, só eu posso lá mudar de voz. Consoante o personagem que eu quiser fazer. Mas o pai que mandou o nome não está aqui. Já mandaste? Esse dinheiro não posso aguentar. Eu sou eu que recebi, posso não revelar. Londrina, você é mulata. Você não está se embutir com os 300 mil? Não. Enfim. Um bocado. 200 euros é bocado. 200 euros na tua gata aguenta 2 meses. Ai. Ei! Não, deve que dá mexer pouco. Estalou assim. Ei, pronto. O nome da pessoa que mandou não está aqui. Ah, está aqui, Oswaldo Miguel, né? Yeah. Oswaldo Miguel fez o Rolf de 200 euros. Não como se está aqui. Ah, está aqui. É o Wiz. É o ajudante de campo. Ah, o Wiz. Então. 150 são meus, 25. Você que fala. Ele já mandou com os nomes. Para o Fly. Do Fly mesmo vamos lá aguentar. Londrina e o Aldas. Ah, 50-50. Nesse caso, o Fly sou eu. Nesse caso que é o Fly. Moi.
Não é por causa da barba. Esse buco tu que ouviu o meu telefone? É. Pô, aqui tem uma moça nesse coisa, é quem? É a uva dele, a dona da bancada. Esse tomate todo tem dona. Pra falar? Diga. Epa, família, ficamos por aqui. O programa Fly Podcast. Muda só o foco. Aqui. Vou desbobinar toda a vida do Aldas agora. Muda só o foco. Vamos embora onde? Tá chorando aqui. Calma. Calma, bonito. Dado. Dados. Esse cabelo nunca mais lavaste. Amigo do Tarifário. Luiz Efepa, obrigado pelo packet. Estava mesmo fraco. A Londrina também está fraca. Embora que já lhe injetaram 700 ontem, mais 300 hoje, já tem um pau na conta. Limpo, lindo e raso. Não vai partilhar com ninguém, porque... Primeiro é que o damo dela mandou só pra ele e só escreveu lá pra ti, amor. Enfim, briga de casal de marido, ninguém se mete lá. Mas estou contigo. O Isa foi ajudante de campo já do... A PM só mandou isso. Minha grande Isa foi também. Quanto? A PM só mandou isso. 200. O mínimo está a crédito com o ajudante de campo. Tá com não, fez o Rolf. De dele. O ajudante de campo, ajudante de campo fez um mexilhão. Tá engoliu um zero. Estás a ver? Vamos investigar. Dado, então podemos, né? Agenda. Yeah, Álvaro, solta a agenda aqui para a base. O patrocinador. Né? Pessoal, não se esqueçam que o Flare Podcast é um podcast. Desculpa a redundância. A redundância quer dizer repetição. Não deve apontar por quem? Não, o meu dedo é torto, era para o Alder. É. Então, pessoal, não se esqueçam, o Play Podcast é patrocinado por Baza, o melhor tarifário da Angola, esquece. Segunda-feira teremos grande M, aquele maliano chato que... É maliano, nigeriano. Maliano. Ah, tá bom. Por isso é que você treinou inglês, ele fala francês. Não treina, ele já me encontrou com inglês. Ele é maliano. Grande M, segunda-feira... E na quinta-feira teremos a batalha de estigas entre Aldas, Mix batalha, como e Álvaro Paulo versus irmãos Tétanos, a.k.a. Adibo Checha e Kelson Mosto do ano. O Danny Boneco Limpo deu mais 2 euros. É ajudante de campo do APM. Esse 2 euros é que tá saindo os milhões. Se deu o nome Danny Boneco Limpo, mas não toma banho, não compensa. É ajudante então, de pessoal, não se esqueçam, mais uma vez. Yeah. Segunda-feira, grande M. É. Conosco. Telefone alheio. E. Na quarta-feira. É. Quinta-feira. E quinta-feira, Álvaro Paulo e DJ Aldas Mix versus Adibo Checha e Kelson Mosto. Mano, não canto. Atenção, não, dos não tiramos o emprego do Fly Squad. Isso é só uma fase enquanto ele está a relaxar com a família. Ele merece umas férias porque o Flash 4 tem muita anguma do dinheiro. Então, quer fazer rompimento, quer fazer podcast, trabalha na empresa onde trabalha. Ninguém aguenta, então. Ele aguenta. Como vocês são chatos, do bom sentido, e que não aguenta ficar sem o Fly Podcast, então estamos aqui a fazer a custo zero, porque não está nos dar salário. Porque na lei leio o dado, o retórico... E o especialista tinha que dividir o salário conosco, mas não estão a dividir. Então, estamos aqui de boa fé a tentar suprir essa necessidade que o Fly Squad deixou, porque ele prefere investir na barba e no cabelo dele do que deixar algum dinheiro para nós. Pessoal, estamos juntos até segunda-feira. Até segunda-feira. Hã? Eles não dão espaço, tá vendo? Espaço é terreno. Eu não trabalho na administração, tu trabalhas... Tá aí, a tua câmera tá aí. Ah, só tenho a agradecer ao Fly pelo convite feito. Quem te convidou não foi o Fly. O programa é dele. O programa é do Fly. Tá bom, então toma então um quadro, fica com ele. Agradeço. Muito obrigada, Fly Squad, pela oportunidade que me deste de estar no teu programa. Eu sou muito fã. Um beijo pra minha mãe, um beijo pra minha avó e todas as pessoas que me viram. Fly mesmo é assim bonito, na realidade. Desenho, mano. No desenho tudo acontece. Até o relógio réplica dele meteu. Até eu agradeço, foi porque querem estragar o meu momento. Cheio!
Essa pulseira nem é de ouro. Fly, gostei, boé. Obrigada. Obrigada pelos ouvintes que cá estiveram, pois que gostaram. Os estamos que na rádio. Ouvintes, não, internautas. Internautas, ouvintes, porque também tem cego na live. Inferno não vai bipocar, é? Pessoal, se tem pessoas que não conseguem ver, vão ouvir, são ouvintes. Internautas, muito obrigada pela vossa passagem cá. Infelizmente não conseguimos expressar em condições, porque... Expressão em condições, o português que você usa quando está a falar com a tua senhora. Vou dar com esse quadro. É o único que ele tem que vamos usar no funeral dele, vai partir. Vamos para a frente do Yas. Essa foto mesmo é que vamos reproduzir para nas camisolas. É uma brincadeira. Então, muito obrigada a Fly Squad, ao Das Mix e ao Álvaro pelo convite feito. Foi uma noite bem passada. E conversa descontraída. Noite ainda não foi passada. Passada vai ser agora. Quando você for. Opa, obrigada, sua Jaya. Obrigada. Ei. Eu pensava que eu era chata. Vocês tipo me ganharam. Ei. A noite vai acontecer agora. Né? Poisão. Poisão. Ei. Sair daqui aonde? E aí, tá escuro. Rotórico. O bom é que esses vizinhos daqui são pula. O dorme embora com aqueles mambos do avião. Ainda tá. É, não. Já não acordaram? Acordaram? Yeah. Dorme. Ainda tem isso. Dorme embora com aqueles mambos do avião e aqueles ferovites na orelha. Oh, ninguém aguenta, viu? Aqui. Não tem. Então. E não tiraste. Porra, nada. Vocês dão bandeira, é? Ok. Só não pode falar mal. É.